Esportes da Sorte, é muito mais que bet. Meus amigos e minhas amigas, uma excelente noite para você que nos acompanha aqui na Cazé TV, no show de imagens. É assim mesmo, para trazer um pouco mais da emoção do X1 Brasil, você vai entrando no clima. Diretaço do Vidigal, Casa da Emoção hoje. E nós teremos três confrontos para acompanhar agora. E você vai acompanhar tudo com a gente aqui na Cazé TV. Eu sou o Raoni Pacheco, estarei nessa. Já pedindo para você deixar o seu like e mandar a sua mensagem. Pega o link e compartilha para os amigos, para as amigas, que vamos de X1. E é claro, é óbvio, eu não estarei sozinho nessa transmissão. Mais uma vez, o show demais, o drone vai viajando, vai trazendo pra gente o clima da emoção. X1 é sempre com muita emoção e eu não poderia estar sozinho na minha bancada especial. Bota especial nisso. Vou começar hoje com boa noite pro cara. Primeiro pra ele.
pra ele. Faz, Folha, faz. Isso. Ponte está entre nós. Tudo bem, Voltizeira? Como você está? Seja muito bem-vindo, boa noite pra você. Ó, não falei dos confrontos ainda, mas a gente sabe que emoção não vai faltar, né? Manda aí pra galera. Ó, vou ligar, hein? Agora foi, meu. Sacaneando o cara logo no começo, Raoni. Logo no começo. Isso é pegadinha, tá? Jamais. Só que era... Jamais. Fica de olho, fica de olho, Bolt. Boa noite. É... Não falta emoção nesse X1 aí. E logo mais eu tô voltando aí pras quadras aí. Pra... Tá demais. É. Já falou pra gente tá treinando dois períodos. Quase três. O cara foi treinar hoje de manhã. É brincadeira, cá, tá o cara tá demais. Sozinha! Como é que tá, Raoni? Tudo bem? Como estão as coisas? Boa tudo noite. Bem? Tudo na paz. Você fala pra mim, Raoni, prepara, porque os caras correm demais nesse jogo. Você é doido, eu fico cansado só de assistir em casa. Cansado só de ir, porque tem que ter preparo. Parte física, parte técnica, o X1, habilidade, tudo isso. Habilidade. A gente tava vendo uns jogos aqui de esquenta, viu, galera, antes da gente iniciar aqui com as nossas transmissões. Mas que parte física intensa, que parte técnica, a galera sai suadaça, porque o jogo é pegado. O jogo é forte, é firme. E aí o especialista está entre nós. Sabe por quê? Folha, opa, boa noite. Cara, especialista. Boa noite. Ele já tem um manual distribuindo na internet pra quem quiser. Sabe tudo de X1. Cara, você sabe que o pessoal da produção foi muito bem, né? Sim. Colocou os dois melhores comunicadores no meio e deixou os boleiros na ponta. Falou assim, verdade. Os caras que manjam da bola, né, Bolt? Fala pros caras, Bolt. Verdade. Nosso X1 da última vez, quanto foi? Já perdi pra você? Não. Bom, então pronto. Isso é uma grande mentira. Não, nunca perdi pro Bolt. Nunca perdi pro Bolt. Também nunca jogou. Nunca joguei, claro. Ah, tá maluco. Também nunca jogou. Passando a agenda aqui pra gente, ó. Bonito só pra Rio, você hein? Situar, o Rio de Janeiro é maravilhoso, né? Olha só, no show demais. A gente vai ter Kaká e Ombra, nosso primeiro confronto. Depois Bololô e Matheus Paquetá. E depois Cinturaço, meu amigo. Cinturão com Paçoca e Etinho. Tudo pra você aqui conosco, ó. Deixa anotadaço aí já na sua agenda conosco. Daqui a pouquinho, então, os confrontos. Enquanto a gente vê a galera se divertindo. Curtindo no Vidigal, fazendo a festa e curtindo o evento, curtindo o X1, é bom demais, então deixa o seu like aí, manda a sua mensagem pra gente. E ó, também vou colocar uma pitadinha de esquenta, diria Regina Casé, sabe por quê? Porque mais tarde opa, tem a final da Copa Sérgio. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais sobre isso, que a Casé TV tá ligadaça pra expectativa máxima. Antes os jogos na tela, só os confrontos aí, Folha, fala pra gente. Os confrontos Kaká e Ombra, Paquetá e Bololô e Etinho e Paçoca. Hoje o Rio de Janeiro é a capital do futebol brasileiro. Com certeza. Nessa noite que tem X1 Brasil e Copa Sérgio, Rio de Janeiro, pegando fogo. Os palpitômetros ligados antes da gente falar o um pouco mais do jogo. Último, Bolt. Né? Não, ele vou deixar o último. Vou deixar o Bolt. Pô, não pode, né? Ele sabe. Ele sabe, crava, ele né? Não, melhor ele, a gente vai com ele. Não, com mas certeza. É bom pra gente errar legal. Não, a gente a galera de acertar. Casa gosta da gente errando legal. Vai, Bolt. E aí, palpitômetros? Eu acho que o Kaká leva o primeiro jogo aí. Anota. Já botei aqui, ó. Kaká. O segundo jogo. Kaká, o segundo jogo é... Bololô e Paquetá. Bololô e Paquetá. Eu acho que o Bololô leva. Bololô. Bololô tá vindo numa crescente muito boa aí. Boa. E o cinturão? Eu acho que o cinturão o Paçoca leva hoje. Paçoca! Boa! Ou seja, já anotei aqui. Vai dar hoje Paquetá, Ombra e Etinho. Foi tudo no outro. Baba Marcos! Primeira vez do cara aqui na bancada. Vamos nessa. Baba Marcos tá com a gente, trazendo informações diretas do local da emoção. Ele que é o showman, podemos dizer assim, que é isso, do tá? X1 Brasil. Baba Marcos, boa noite, showman! Boa noite, Raoni. O Rio de Janeiro continua lindo, rapaziada. Tô aqui diretamente do Morro do Vidigal. Saúdo vocês aí do estúdio. Saúdo a galera de casa. Alô, galera da Casé TV, galera que tá ligadinha. Hoje é dia de fazer história aqui dentro da favela, dentro do Morro do Vidigal. Vai ser uma coisa linda, Raoni. Minha garganta já tá aquecendo aqui. Tô doido pra chamar os guerreiros que vão entrar em campo aqui. Você vai ver que hoje o bagulho fica doido, Raoni. Tamo junto. Tamo junto, meu garoto. Falei, ele é o showman, ele sabe é tudo e mais um pouco. E ó, antes dessa ação que vamos ter hoje, do X1, tivemos um grande espetáculo em Maceió. Já foi pra lá? Não, Maceió não. Ah, tivemos e vamos trazer imagens de como foi a emoção do X1 Brasil em Maceió. Da próxima nós vamos, hein? Ô, garoto. Thank you.
got a lot of shine. Running up the numbers, that's a lot of grind. Try and take it from me, must be out your mind. Oh, I'm big time. Muito bem, estamos de volta e você viu aí, né? Muito legal a emoção, Souza. Isso passa pro cara que tá lá dentro num jogo como esse. Lembrando que eu sou de Maceió, né? Quando tiver outro assim, me chama que eu preciso visitar a minha cidade. Eu já junto o útil ao agradável, né? Fácil, fácil. E a festa muito bonita. Bolt, queria saber de você também, né? Você que tá lá dentro das quatro linhas mesmo, nesse jogo, cara. Espetáculo que a galera faz do lado de fora. Dá aquela animada, entra diferente no jogo? Você é louco, é muito diferente, é... pressão, né, total ali. Eu joguei contra o Coringa 15 mil pessoas. Nossa. Cara, você é louco. E todo mundo contra, né? Porque eu sou daqui de São isso. Paulo e fui pra Recife. Todo mundo contra, cara. Tem como falar? Tem uma cidade que é pior de jogar no sentido da torcida, barulho, cobrança? É em Recife mesmo? Sim, sim, Recife. Recife. Lá é doideira, né? Lá é doideira. E em Fortaleza contra o Bololô também. A Tropas da Quinta é uma torcida, você é louco. Agora, é quando joga em São Paulo, né? Vem pra cá, que aí tá com nós. Já vou trazer minha torcida toda. Ah, promete, sem sombra de dúvida. Falando em torcida aí, a galera na tela pra você, nesse show de imagens da Cazé TV pra você. Estamos aqui, daqui a pouquinho teremos a emoção pra você, começando pelo primeiro jogo, Kaká e Ombra. Aí, ó, falando um pouquinho mais dos jogadores, daqui a pouquinho tá na tela aí pra você. Façam suas apostas, mandem os palpites de vocês aqui no nosso chat. Vamos conferir um pouquinho mais sobre eles. Daqui a pouquinho a gente traz então essa ficha pra vocês, falando um pouco mais sobre cada um deles. O que eu quero destacar, viu, Folha, é que o clima de jogo mesmo traz essa expectativa ainda maior pra nós aqui. Ah, com certeza. E a gente tava aqui no estúdio assistindo as partidas antes, partidas amistosas, né? Um famoso show match. Sim. Ali. Tivemos o Pedra chorando muito, muita emoção. E, cara, o clima vai esquentando, a galera chegando. Temos aqui um cara que manja. Temos dois boleiros profissionais. Sim. Aqui, né? Um que está, dá pra falar que está no auge? Está vivendo um grande momento? O tá Bolt voando. É fenômeno, está voando. Sim, sim. Graças a Deus, estou no auge. Tive uma lesão aí, mas... Tá bem já? Já estou voltando 100%. Meu físico 100%. Depois já. Pega a dica com o Souza, tá? Sim, Souza sim. Corria 40 km por dia. Ó, VTzinho especial agora pra gente conhecer um pouco mais sobre os feras do jogo. Se tem uma coisa que Recifense sabe fazer, é história. De um lado, Kaká, o Pantera Negra do X1, que volta ao game depois de uma temporada de suspensão. Do outro, o menino da moto, Ombra, que vem em busca da vitória depois da derrota em seu último jogo. Apostador contra Rekpix, dois jogadores craques e desejando a vitória como nunca. Quem vai levar a melhor nessa disputa? Dois grandes jogadores, conhece um pouquinho mais sobre eles, Bolt, que a gente pode trazer de características desses dois. Falamos um pouquinho, né, do Kaká e do Ombra. O Kaká, que é conhecido também como Pantera Negra, e o Ombra, conhecido como Menino da Moto, porque ele é muito rápido. E corre, hein? E corre. Corre, corre, ele corre. E ele é, mano, muito pequeno mesmo. Ele tem facilidade de sair do atleta, né? Aí é difícil. Ele gosta de jogar com um atleta maior do que ele. Já conheci ele pessoalmente. E o Kaká é um rapaz que tem muita força física, né? E aguenta mais o jogo, mais pressão. Mas vai ser jogão. Muito bem, Baba Marcos! Tá contigo aí, garoto! Agora é comigo, Raoni. Rio de Janeiro, chegou a nossa hora. Vamos fazer uma festa linda, porque vai começar, de fato, a Experiência X1 Brasil Combate. Vou chamar o primeiro guerreiro que vai vir aqui no Morro do Vidigal para batalhar e ver se sai com a vitória. O menino que eu vou chamar, ele é pequeno somente de estatura. Quando entra no campo, ele é um gigante. E ele vai enfrentar hoje mais um da sua coleção de personagens. Já foi contra o Batman, já enfrentou o Coringa. Hoje
hoje ele vai enfrentar o Pantera Negra. E vamos ver se ele vai conseguir bater de frente com o Wakanda Forever. Hoje é a hora do menino da moto subir esse morro gigante que vai ser enfrentar um atleta da qualidade do Kaká. Então, menino da moto, agora é contigo, diretamente do Pina, representando as cores da RecPix. Ombra! Apresentado Ombra, menino da moto, porque é rapidíssimo e não tem medo de jogar contra ninguém. Aliás, todo mundo tem medo de jogar contra ele, porque ele é extremamente rápido. Vem de uma derrota, jogou o último jogo contra o Jonatas e perdeu por 6-3, 21 anos de idade. Baba falando com a gente de novo. O nome que os heróis mais fortes da Marvel. Sabe por quê? Porque o Pantera Negra, ele não nasceu com poderes. Ele teve que provar que merecia aquilo. E é isso que o Kaká vai ter que fazer na X1 Brasil. Ele tem uma história linda dentro da modalidade, mas ele tá faltando hoje. Mais do que nunca, ele precisa vencer, porque ele é a Pantera Negra da Apostador. Então vem pra cá, moleque de Casa Amarela. Vem pro teu retorno. Ele, Kaká! Pantera Negra! Sua volta ao combate! Depois do cinturão de Fortaleza, é forte, é talentosíssimo, Pantera Negra, Folha! É, chega aí um confronto muito forte, o Volk já deu a letra aqui, né? É um cara muito forte fisicamente, que aguenta muito o jogo. Vamos ficar de olho. Por quê? Muita velocidade de um lado, muita força física e muita resistência. É aquele combate quando você olha e fala, pô, encaixou legal, né? Vai ser um combate difícil de apostar num favorito, mas o Volk já deu a letra, né? Talvez um leve favoritismo pro Kaká, que volta de lesão, mas é um jogador muito bom. O Kaká, o Pantera Negra, que tem como goleiro o Neto, e o Ombra tem o goleiro Túlio. Então vale a gente falar cê também. Falou... São importantíssimos no jogo. Você falou do goleiro do Kaká, o Souza deu até um... Craque Neto, não pode Raoni, errar, né? É, pelo amor de Deus. Fechei a jaula, ou sai a moto, ou sai o Pantera Negra. X1 Brasil, bora! Bora pro jogo que vai ser um espetáculo. Agora, Souzinho, aquela análise, se a gente for no biotipo, a gente tá vendo baixinho, rápido, rabisqueiro, Pantera Negra, o homem vai pra cima, Pantera Negra. E aí, como parar esse baixinho veloz, o cara que tem pura velocidade, tarefa difícil para o Pantera Negra. É muito difícil, né? É um confronto equilibrado, porque de um lado tem um cara baixinho, mas muito habilidoso e rápido, com mudança de direção, do outro lado um cara muito forte. Então vai ser um combate bem interessante da gente ver aqui. E assim, pelo que eu tô vendo, até pelo que o Bolt falou, eu não sei se o Kaká tem esse favorito todo não, né? Até pelo baixinho. Eu sei, eu já joguei bola e eu sei quanto é difícil você marcar um cara pequeno. Principalmente um cara pequeno, baixinho, que tem muita agilidade e muita mudança de direção. Por outro lado, é um cara forte que sabe usar o corpo. Se souber usar o corpo, vai levar um pouco de vantagem, né? Quanto o cara baixinho, mas pelo outro lado vai ter muito trabalho pra marcar esse cara. Óbvio que o Souza ia ficar do lado dos baixinhos, né? Ah, é, tem como, né, Souza? Né,
Por que não, né? Tá aí, a arbitragem será do Alan Jesus. Façam suas apostas e vamos juntos aqui na Cazé TV para mais de 30 mil aparelhos já ligados conosco aqui na nossa transmissão. Hoje vai chegar a 50 mil, 60 mil, vamos embora. Vai segura, bombar. Tá? E na última você se empolgou. E esqueceram a maquininha, né? É. Esqueceram, ia raspar a cabeça. Vamos lá, vamos nessa, vamos na emoção do X1 Brasil. Combate para você. A bola já com o Ombra. Aí é o trabalho também da estratégia, né? Ó, tem questões que a gente vai explicando pra você. Legal. Regra dos 30 segundos. Exatamente. Agora tem a regra dos 30 segundos. O jogador que tem a posse de bola tem 30 segundos pra passar do meio de campo ou diminuir a distância em relação ao seu adversário. E olha ele já usando a aceleração, a batida. Tive até a impressão de pegar ali no goleiro Neto. A bola vai ser para o Ombra. Início de jogo. Já no primeiro ele foi pra cima, rabiscou fácil, viu, Bolt? Sim, sim. É, o que eu falei do Kaká, porque ele tem um bom goleiro, né? E o goleiro, às vezes, faz muita diferença no jogo. Ele sabe sair muito goleiro de salão, né? Muito um pra um. Olha, ó. Acelerou o Kaká, ó. Já pedalou rapidamente, escapou, tá de frente pro goleiro e o gol! Extrema qualidade, o primeiro gol do jogo. O homem mostra toda a sua qualidade na frente do goleiro. A frieza, Sozinha. Qualidade, né? O Ombra deu bote errado, né? O Kaká levou um pouco de sorte, a bola adiantou e aí ele tira do goleiro com a outra perna. Cara, o X1 é bom por causa disso, porque você vê muita habilidade, né? Olha só, ele deu bote errado, a bola sobra pra ele e aí a habilidade pura puxa pra esquerda e acaba finalizando. Passa rápido ali o pé também em cima da bola na frente do goleiro, ó. Não é fácil, né? De quem conhece muito, Folha. É, e ele vem usando do tamanho, né? Vem naquela passada, vem de trás correndo, acelera, tem a passada larga, deixa o Ombra um pouco indeciso, como o Souza falou, acaba dando sorte, a bola bate, rebate. E aí ele parece que ficou nervoso na frente do gol, né? Também achei. Muito, né? Sentiu, né? Sim. Tremeu ali o Kaká, rapaz. Frio demais. Puxou, dá o tapa 1-0. E agora põe a pressão no Ombra. E olha aí o Ombra, ó, já buscando na habilidade, já vai para a quadra ofensiva, vai chamando para a contramarcação mesmo, passa o pé direito em cima dela, pedalou, balança curtinho, dá uma aceleradinha e como o Kaká é firme também na marcação, ó, vai acompanhando, força o Ombra a ver toda a sua sequência boa. E agora a arbitragem chama a atenção do Ombra, Bolt. Aí foi os 30 segundos, né? Os 30 segundos que não pode voltar para seu campo de novo. Aí tem que passar a posse de bola. Posse de bola então pro Kaká. É início do jogo, galera que tá com a gente curtindo o X1 Brasil. Todo mundo ligado, tava todo mundo na expectativa aqui, acompanhando, mandando as mensagens pra gente. Pra quem que vai a sua torcida aí, ó? E olha o Kaká, ó. Ele dá essa acelerada, pedala mesmo. Bote certo agora do Ombra. E aí é a velocidade do pequenino Ombra. Sai na cara do goleiro. Que defesa sensacional do Neto! Cresceu uma paredaça à frente do Ombra, Bolt. Aí foi o que eu falei, né? Como o Neto é muito importante no jogo. Ali o Kaká já não tinha mais o que fazer, né? Aí o Neto vai e faz uma defesa excelente aí. Que é isso, Souza? É. Achei Sombra, Sombra, com a rapidez que ele tem, né? Claro, daqui fica muito mais fácil a gente analisar, né? Mas se eu fosse ele ali, como eu não sou, eu tinha cortado ele. Perfeito. Eu tinha cortado um corte. Ó, e vem de novo o Ombra, ó. Buscando perder um pouco do ângulo, agora sim chamou na fita, escapou. Ganhou espaço, pode finalizar, deu o come em cima da marcação, escapou de novo, bateu na trave! Que espetáculo de habilidade, Sozinha! É, mudança de direção, ele é muito pequeno, então ele muda de direção. Onde ele saiu? Ele saiu, o Kaká escorregou. Ele corta de novo, muita mudança de direção. E ele vai tirar de novo o goleiro, muito rápido. Impressionante, Folha. Parece você. Não, lembra muito. Eu lembrei também, a mesma coisa. É um estilo muito parecido. É, muito, né? Parecido. Agilidade também. Não, impressionante. Mas sim, ele é muito rápido. E você vai ver, eu acho que o Kaká sempre vai buscar um pouco mais de distância. E na hora de atacar, ganhar na velocidade ali, ganhar nessa passada. E o Ombra pode esperar isso. Chegar juntinho, aproximar do marcador. Porque é muito rápido, muda muito rápido de direção. Difícil, mas vale lembrar, né? 1-0 Kaká ainda e o Neto fazendo muita diferença. Mesmo não tendo feito a defesa, tira espaço, volta rápido. É um goleiraço. Olha essa marcação que faz agora o Ombro, ó, tentando, tem uma distância ali, não dá o bote ainda.
Kaká vai passando o pé em cima da bola. 10 a serem jogados ainda nesta primeira etapa. Agora acelerou o Kaká. Saiu bem da marcação. Tem espaço. Nossa. E que toque do Ombra. Que recuperação, Bolt. É isso aí, né? Tem que ir até o final e colocar o pé na bola. Porque se você não colocar o pé na bola ali, cara, é ruim. É muito ruim pra você. Impressionante como a galera tá aqui conosco. 45 mil aparelhos conectados com a gente. Chama o povo, Sozinha. Vem com nós, vem no X1, rapaziada. Vem! Demais, Sozinha. Demais! E o Sozinha, quando tá aqui no Campeonato Alemão com a gente, sabe? Quando entra um outro jogador, lá vem o alemão. Lá vem o alemão, sempre. Sempre! Sempre! Sozinha, sempre a nossa bancada aí pra você que tá curtindo aqui na Cazé TV, curtindo o X1 Brasil. Já nesse primeiro combataço que a gente tá vendo, Kaká e Ombra. Olha o Ombra, colocou a frente, escapou, foi pra batida e agora infração. Arbitragem paralisando. Pegou ali um empurrão, é isso mesmo, Bolt? Deu pra ver ali no detalhe. É, empurrou. Deu um chega pra lá, né? Porque se também não empurra, ele finaliza ali com um bom ângulo. Poderia até ter feito o gol. Empurrãozinho maroto, hein, Folha? Sim. Ah, parou o jogo, faltinha, pode fazer 5 antes de ter o shootout, então... Tá tranquilo, falta tática. Mas se essa falta aí é de frente pro goleiro, é amarelo. Ah, sim, tem essa consideração também que a arbitragem pode fazer, hein? 9 restando pro final da primeira etapa. O jogo é rapidíssimo e você tá de olho no povo, viu, Folha? Eu tô de olho no chat, muita gente falando aqui sobre o negócio pegando fogo, muita gente chamando os amigos de Dipirono, daquele X1 Brasilo. Isso. Né? Então você manda mensagem... Ih, que maravilha! Olha o Ombra batendo a bola pra fora. E muita gente falando também sobre o confronto. Já tem gente aqui no chat falando que é Team Paçoca. Team Paçoca? Galera, pode mandar a torcida, obviamente, pra nós o que está achando do confronto por enquanto. Tem um golzinho à frente ali, o Kaká. Parece, né, que tem todo momento pra você fazer o gol, mas o jogo é muito estratégico, não é assim não. Requer habilidade, requer muito da parte física, da condução do jogo. Ô Bolt, o Neto tava ali falando com ele, o goleiro muitas vezes ajuda também na parte tática, emocional. O que o goleiro conversa aí nessa hora? Então, o goleiro conversa mais pra tirar o espaço, né? Tipo, vamos supor assim, ó, o Kaká. O Kaká, ele é destro. Aí, se eu tô com o Vitão, ele ia falar... Joga ele pra esquerda, porque já é difícil ele já chutar, acertar um chute bem com a esquerda, né? Você tira o poderio Sim, do cara. Sim, você tira, né? O poder dele, né? Então, o poder de ataque. Mas aí o goleiro... Gostou do uso da palavra. Estratégia. Uso da palavra poderio. É, eu nunca tinha escutado essa palavra, entendeu? Vou usar ela no poder da bola. Mas foi muito bom, né? Foi. É estratégia, Souza. Tira o que o cara tem de melhor, ó. Sim. Olha o Ombra, como vai nessa câmera especialíssima pra você acompanhar detalhe por detalhe agora. Da ação do Ombra, a marcação do Kaká, o Pantera Negra na marcação, o Ombra, o menino da moto. Porque ele é rápido demais. Deu aquele breque, agora se esticou. Saiu, bateu no canto. A bola pega no pé da trave. Espetacular ação do Ombra. De novo ele acelera rapidamente. O raio de ação espetacular e cavou. Golaço! Pra deixar tudo igual. O menino da moto, quando acelera, Souza, esquece. Caramba, ele é muito. A mudança de direção dele. Eu ia falar, eles têm dificuldade, bastante dificuldade quando corta a bola pra esquerda. Né, eles têm dificuldade na perna esquerda. Por isso, a marcação tá. O Kaká tá sempre dando o lado esquerdo para ele. Mas o menino é muito rápido. Muito rápido. Quando ele corta para a direita ali, eu tô achando que a chuteira que o Kaká escolheu tá, não tá tendo firmeza. Ele escorregou um duas pouco, vezes, sim. Né? Perdeu um pouquinho de apoio e aí leva vantagem o Ombra, né? Que é muito rápido. E parece que ele veio de moto mesmo, viu? Fácil. Rapaz, bicho. Que golaço. E o Kaká não esperava essa mudança de direção ali na volta do rebote. Foi muito rápido, né? O Ombra decidiu muito rápido. Essa diferença aí de um milésimo de segundo, o homem foi embora. 1-1. Golaço para mais de 51 mil aparelhos ligados na nossa transmissão. Impressionante. Galera, tá seguindo o Bolt já? Como é que faz, Bolt? Como é que você está nas redes aí, sociais? Ó.
É Bolt com 2O, underline 93. O homem é demais, eu tenho até. Que isso, meu. Daqui a pouco ele lança o oficial, tá? É mesmo. E você, aí Folita? Luiz.Folha. Luiz.Folha, repita. Luiz.Folha. Sozinha, showman. Showza 21. Ah, esse sabe, tá? Gancho. É. Repita também. Showza 21. E você, Raoni? Moral pra nós. Raoni com Y, underline Pacheco. Por que que eu tô falando isso? Pode marcar a gente, marcar arroba KazéTV, underline oficial. Você que tá curtindo, manda pra gente, siga a gente nas redes sociais, mas também marque lá e siga o arroba KazéTV underline oficial. Tá batendo recordes e recordes sempre. Exatamente. Crescendo o número de seguidores, você viu ali? Colocamos na tela a rede social do Bolt. Ô, Raoni, diga. Importante falar, hein? O Bolt, nesse tempo técnico, trocando de chuteira. Mostrou ele ali sentadinho. O Bolt trocou de chuteira? O Bolt trocou? Você trocou de chuteira? É que você falou do... Ele trocou. Ele chegou, ele tava com o Kaká trocando de chuteira ali. É, nesse momento, porque sentiu também, né? Sim. Que tá escorregando um pouquinho. É uma questão legal da gente explicar também os tempos, a importância, né, Bolt? No decorrer do jogo, o tempo solicitado, subir um pouquinho, dar uma analisada no jogo. Como que você faz, geralmente, quando tem um tempo solicitado assim? É, a gente procura acertar os erros que teve durante a partida, né? Pra não acontecer de novo e sempre manter o foco, né? Quer balançar a rede e sair com a vitória. E isso é importantíssimo. Se você tá com dúvidas aqui, manda aqui. Eu tô de olho no chat também. É legal, a galera vai curtindo. A gente vai explicando também um pouquinho mais das regras do jogo. O X1 que agora ganha duas paradas técnicas para descanso dos atletas aos 6 minutos de cada tempo de jogo também. Vale a gente explicar. Vou deixar com você as regras. Opa, viu? Pode deixar comigo. Você vai informando essas para nós. Essas aqui eu já decorei. Ah, já decorou essas tudo? Essas não, calma. Ah, mandei pra decorei você. Decorei essas quatro aqui. Fiz essas a lição de casa aí. Tá pensando o quê? E é importante, né? Esse tempo a mais na marca dos 6 minutos, já que criou-se a regra dos 30 segundos, que vai até dezembro, né? Um teste, estão entendendo como funciona, pra dar mais dinâmica, pro jogo ficar mais rápido, é importante também dar uma pausa pro jogador, porque os caras não parecem, mas é todo mundo ser humano. E olha só. Impressionante como vocês correm. Vem o Kaká de novo, sempre de frente pra marcação, tentou o balanço, acabou perdendo. Tinha possibilidade até de um contra-ataque rápido ali, o ombro. Aí o goleirão já ficou com ela, o Túlio falou, tô, tá aqui. Vamos sair curtinho mesmo. Vamos trabalhar essa jogada, pensar um pouquinho mais. 3:30 restando pro final da primeira etapa. Opa! Aí sim. Ah, que maravilha. Aí é bom demais, né? Já curtindo, desde pequenininha, curtindo o jogo, curtindo o X1 Brasil. E olha agora, como o Ombra valoriza um pouco mais o tempo, vai à espera do time certo pra quem sabe acelerar. E agora, tem mudança de direção rápida, o que ele faz? Tapa curtinho na bola, trouxe pra perna esquerda e bateu! Grande defesa do Neto! Batida firme e forte, o goleiro Neto fazendo a defesa. É um jogaço que a gente está curtindo aqui na KazéTV. Eu só quero agradecer a audiência que está crescendo. E sim, serve de esquenta para daqui a pouquinho a KazéTV em campo na Copa Sérgio. Na grande final. E você vai acompanhar aonde? Na KazéTV, Folha. Exatamente. Ainda tem Bololô hoje, porque o pessoal do chat está perguntando que horas joga o Bololô. Próximo jogo tem Bololô e depois tem disputa de cinturão, amigo. Fácil. Vamos acompanhar a disputa de cinturão para você aqui na KazéTV. Mas para isso também deixa o seu like, se inscreva aqui no canal. Já temos quantos inscritos no canal, meu diretor? Me passa que a gente vai alcançar hoje... Um número sensacional. Eu chutaria uns 9.230.000. Nossa, olha o Ombra. 9 milhões já passamos, hein? Impressionante. Impressionante. Aí o Ombra controlando a jogada, o Kaká marca. Olha a câmera especial pra você, ó, dentro da emoção. Agora você vem comigo no lance do Ombra, ó. No ameaço, que maravilha. Pisou na jogada, foi pra cima. O Kaká encurta um pouco a distância. Marca de maneira inteligente, mas o Ombra é muito rápido, é muito habilidoso. Tarefa difícil para a Pantera Negra. Tá aí insaciável na marcação. É difícil. Foi para cima o Ombra de novo. Acelerou. Aí usou bem o corpo, Souza. Usou bem o corpo. Aí você matou a pau. O cara tem essa qualidade, ó. Usa o corpo, retoma. Vem com espaço. Já está no campo adversário. E o que faz? Linda fita curta, bateu. Grande defesa do Túlio. Olha os goleiros, Souza. É, o goleiro faz muita diferença, né, Bolt? Muita diferença. Faz muita diferença o goleiro. Que é isso? E agora o Ombra tá deixando ele ir pro lado esquerdo, né? É, tá deixando. Aí é a questão do Kaká acertar o chute sozinho. E é o papo com o goleiro, né? Ah, sem dúvida. Não tem essa, não.
Ó, a bola já está com o Kaká de novo. Vamos entrar no último minuto deste primeiro tempo. Dois tempos de 15 minutos para você. Kaká fica com ela. 56 segundos. É jogo emocionante aqui na Cazé TV. Vem com a gente. Deixando o seu like, mandando a sua mensagem para nós. E olha aí, tentou acelerar o Kaká de novo. Ele corre para evitar a saída. Não conseguiu. 43 segundos. Quem é que tá melhor na sua opinião, Folha? Ah, muito equilibrado. Acho que o Kaká começou muito bem, teve o gol no começo, mas depois foi um jogo muito do Ombra, né? O Ombra propondo, e acho que ele sentiu um pouco do cansaço também agora no final. É, porque a volta, né? A volta é ansiedade também de estar voltando no jogo, jogo grande no Rio de Janeiro também lá. Então, sente algum um pouco. E olha aí o Ombra, ó. Foi pra cima. Pisou na bola. Kaká ali na marcação. O pessoal marcação. Te avisa, Bolt? Ah. O tempo? Dá uma avisada quem tá de fora? Pra ele saber, 10 segundos, ele tem que ir pra cima agora. Então, eu não joguei ainda nos 30 segundos, né? Tá. Não joguei ainda, não sei como que tá funcionando. Vamos lá pra jogada agora do Ombra. Foi pra cima, escapou legal demais, bateu pro gol, grande defesa do Neto! Espetacular na bola por baixo, defesa. Ele se joga. Faz uma grande defesa o goleiro Neto. De novo, ó. Por outro ângulo pra você aqui na Cazé TV. A batida no canto se estica o Neto. Faz uma defesaça. Que grande defesa, mais uma. Um show dos goleiros também. Neto de um lado, Túlio do outro. Essa câmera de dentro do gol mostra pra você a ação e a rapidez do goleirão. E vai lá, né? Fala pro Kaká. Tô ligado no jogo. Vem comigo, confia em mim. Pode confiar no goleirão. E o homem tá fazendo defesa atrás de defesa. Tá. O Bolt já tinha falado, né, que apostaria no Kaká por causa do Neto. Mas tem feito a diferença. Ó como acelera o Ombra, tenta a batida. Opa, quem secou? Foi eu que sequei. Ah, tá. Tudo bem. Deu uma secada forte aí, mas... É, quando eu achei que ele vi que ele cavou ali, eu falei gol. Mas não foi. Não foi. Faz parte, não foi. Reta final agora do primeiro tempo. Olha o Kaká. Conduzindo a bola com um pouco mais de calma. Já passamos de 62 mil aparelhos ligados com a gente no X1 Brasil. Espetacular a audiência na Cazé TV. E o Thiago Ramos aqui, ó. Bolt fera. Olha o Kaká pra bater. Opa! E agora? Opa! Ficou sentindo, hein? Essa é uma cena que ninguém gosta de ver, né? É. Ainda mais com ele, né? Voltando agora de lesão. Se lesionou contra o Daniel Coringa. Ó, vamos ver o lance mais uma vez. A chegada por baixo do Ombra. Mais uma vez, ó. Como dá esticada mesmo e acelera o Kaká. É, a ponta do... Ele pega a ponta do pé e dá uma torcida, assim. Se a lesão que ele tinha ali era tornozelo... Não, a dele foi joelho. Foi joelho. Mas torceu. Na hora que ele tá caindo, o bico da chuteira dele pega no chão e dá uma torcida ali. E ainda vem o Ombra, né? É. Por cima ali pra completar o momento. E agora fica o atendimento. Vale a gente explicar o seguinte, Bolt, pra quem tá acompanhando também a primeira vez. O jogador tá ali sendo atendido, vai pra cima, quer ficar no combate. Se ele não tem condições, como é que resolve o jogo então, na regra? É, ele perde o jogo. Na regra ele perde o jogo, aí dá a vitória pro Ombra, né? Muito bem. Mas se ele estiver ganhando... Se ele estiver ganhando, aí anula o jogo. Perfeito. Anula o jogo, não desce de nível. Ó, ele vai e no empate é... No empate é pra quem... Quem se machucou perde. Que não volta mais não, viu? Também tô achando que não, hein? E aí deixa eu fazer uma pergunta. Acho que não aconteceu, espero que não tenha acontecido. Num lance que o jogador adversário dá um carrinho e o jogador acaba machucando... O adversário acaba do mesmo jeito e perde? É, agora tem o VAR, né? Uhum. Agora tem o VAR. Então aí eles analisam, vê se é pra expulsão ou se foi só a falta mesmo. Que eu achei que eu já tinha descoberto uma tática pra começar a ganhar jogo aí, sozinho. Não pode, né? Não pode, Folha. Se for... Aí, na verdade, o jogador falta faz a grave, falta, é expulso perde e o jogo, né? Perde o jogo. Não foi o caso, tá? Não achei que foi pra expulsão também. Não tô longe de falar que é o caso. É só tirar a dúvida antes que alguém de casa comece a falar que eu tô... Não foi o caso. Mas é bom a gente saber todas as regras, né?
com certeza. Explicando é, também Souza, pra galera que tá acompanhando pela primeira vez. Na Esperi, Souza, na sua análise aí, difícil, hein? Difícil. Até pela dor. Tava doendo pra tirar a chuteira, tirar o meião. Então ele tá com bastante dor, mas pra mim não foi lance de expulsão. Porque não é o carrinho que machuca ele, né? Não. Ele dá o carrinho, ele vai mudar a passada, a hora que ele tá caindo o bico da chuteira dele, pega no chão e ele tosse. Tosse o tornozelo. É uma infelicidade. Não, totalmente sem maldade. O Ombra vem pra tentar chegar na bola. É. E é difícil pra ele, voltando de lesão, voltando agora também, né? É, passa todo um filme, o cara cabeça. E o Bolt pode falar, você jogar com um tornozelo dolorido, principalmente com um cara que muda de direção, é muito difícil. Qualquer e lesão, é o tornozelo né? direito dele ainda. É. Tem todo o aspecto do jogo. Pra marcação também, pro lado ofensivo, obviamente. Mas fica debilitado. E tá ali o Kaká, tá caído. É complicado, né, Bolt? É um lance muito rápido. Tem força dos dois lados. Acredito também, concordo com o Souza aqui com o Folha. Não foi desproporcional a questão do Ombra. Pelo contrário, uma questão ali do jogo, uma infelicidade. Mas segue no chão e parece que tá até chorando, tá reclamando de dor. O Kaká. Aí o Ombra, cartãozinho amarelo pra ele. Cartãozinho pro Ombra. O Ombra tá conversando ali com a sua comissão também. E o cara que tá ali, o Ombra nesse caso, ele também quer jogar, né? Sim. Você não quer que o cara machuque, tudo bem que você tenha, pode ser a vitória e tal, mas você quer jogar, você quer mostrar que você é melhor em campo. Sim, e ele vem de derrota, né? Isso mesmo. Então ele já quer mostrar pra subir de nível, pra pegar uns caras a mais e outra. Disputar cinturão também, né? É. Todo mundo quer. Que é o desejo. É o desejo de todo jogador de X1 disputar o cinturão. Ele tá chorando, eu acho que não vi. Acho que é, também acho que... Isso, ó, o Kaká tem 24 anos, tem 1,80 de altura, pesa 80 quilos. É visto como um dos grandes jogadores de X1. E o Ombra tem 21 anos, tem 1,60 de altura, pesa 51 quilos só. Vixe, acho que eu nunca cheguei com um peso desse. Nunca, 51 quilos? Não, nunca tinha, assim, cheguei. Com 6, 7 anos, você devia pesar por aí. Acho que com 3 já. 3. É, tá. Não, tô brincando, obviamente. Mas nunca cheguei. E aí o atendimento ao Kaká. Ó, a galera tá no nosso chat, pessoal. Cadê o Ombra Amigo? Mandou entre aspas aí. Essa é boa, hein? Essa é boa. Sabe o que tem daqui a pouquinho? Meu caro Folha. O quê? A final da Copa Sérgio. Não, mas não é hoje. É, vai passar o replay. É hoje, ó. Passar o replay do lance. O pé esquerdo ali, né? Vamos ver de novo, ó. Agora, ó. Ó. Ah, viu? Sim. O pé dele faz assim, ó. Verdade. Ó, mais tarde tem decisão da Copa Sérgio, Cazé TV e Sintonia Esportiva. Você vai acompanhar, nós vamos transmitir. Sabe quem é o treinador da Cazé TV, Souza? O Casimiro. Você está fazendo um belo trabalho, senhor? Excelente trabalho. Primeiro campeonato está na final, é isso, pô. Que eu falar. Impressionante. Tem nem o que... Muita experiência, né? A vivência. Vai dando essa capacidade para ele. Cara, fenomenal. E eu peguei informação aqui nos bastidores que tá todo mundo com medo da próxima janela. Porque o Luizinho tá em alta, fazendo muitos gols. O Cazé não sabe se fica também, porque tá recebendo propostas. Impressionante. Aí o meu diretor fala assim, olha o Dexter. Mas a janela pode levar o Luizinho, informação que eu tenho. Vixe. É verdade. O que, que é, ô Folhão? É um apelido, né? Você fala se você não, tem coragem. Não. Posso falar? Pode. Um apelido carinhoso, né? Do técnico do time. Da Cazé TV? Da Cazé TV, o Gordiola. Grande Gordiola. Tá bem demais. Então, ó, você vai curtir com a gente esse jogaço aqui, a Cazé TV, na final da Copa Sérgio. Eu confesso... que me surpreendi. Confesso que me surpreendi. Não esperava ver esse trabalho tão firme do Cazé. Luizinho, craque. Impressionante. Luizinho joga bola, Beltrão, tá? Lesionou. É Beltrão que, lesionou. É que você não falou. Agora, tem dois craques desse time. O Pig, não sei se você conhece, Bolt, o Pig. Eu tenho o DVD dele, mostro pra você. O Pig jogou na Europa. É um cara que tá super acostumado a esse tipo de decisão. E o Maciça, o Maciel. Impressionante, que ele joga o Maciço, uma desenvoltura, parece estar sempre correndo na altitude. Vixe. É impressionante. Olha só, informação que chega pra gente, jogo cancelado, cancelou o jogo, acabou, o Kaká não tem mais condições. Infelizmente, né, Bolt? A gente quer a festa do X1,
Mas o Kaká se lesionou, ele saiu ali de maca. A gente já torce para uma boa recuperação, que não seja nada tão grave assim. Mas a tristeza é porque a gente quer ver o jogo sempre, não é mesmo? Sim, verdade. É... Fica triste porque é companheiro de esporte, né? De modalidade. E aconteceu isso comigo. E eu vendo ele aqui de novo, pela segunda vez, né? Pela segunda vez em uma suspensão. Fico triste por ele, mas mandar uma boa recuperação aí, que ele volte mais forte. E com certeza. E agora é torcer pra não ser nada sério, né? É. Às vezes aquela entorse ali que tira do jogo, mas não tira do mês, vai conseguir voltar, quem vai sabe voltar no próximo evento, já tá inteiro. Ó, seguinte, meus amigos e minhas amigas também que estão nos acompanhando, bateu aquela fome, não? Tá uma fome daquele jeito. E ó, esse mês no iFood é um mês cheio de promoções nos melhores restaurantes. Você tá vendo aí o QR Code no cantinho da tela? O Souza já vai pegar o celular dele, já vai apontar o seu leitor de QR Code. Aponte aí, igual o showzinho está fazendo agora, porque esse mês é um mês cheio de promoções com os melhores restaurantes no iFood. Então não perca tempo, a sua fome está aí, você vai lá no iFood e marca um golaço também. Várias promoções rolando, aponte o leitor de celular então no QR Code. Restaurantes no iFood especiais, ó. Coco Bambu, alô Flavinho, um abraço, hein? O Mac, o Madeiro, o Outback. Quer mais que isso para você? Que tá aí com uma baita fome? Então corre lá, vai lá no iFood e marca esse golaço você também. Porque, ó, pra fome que tá aparecendo, né, gente? Melhor que iFood não existe. É uma baita assistência pro seu gol. Não é mesmo, Folita? Desculpa, eu tô vendo o iFood aqui. Depois eu comento. Ah, tô procurando o que a gente vai jantar hoje, é tá? É isso aí, ó. Você pode aproveitar essa promoção, reforçando pra você, até às 21 horas hoje. Até às 21 horas. Dá tempo, você, hein? Aproveita. Então tem muito tempo, ó. 20 horas e 27 minutos. Corre lá, então vai pro iFood. Posso fazer de novo? Mais uma. iFood. Que bom demais. Então aproveite até às 21 horas. 35% de desconto no Mac, no Coco Bambu, no Madeiro, no Outback e muito mais. Tem um cara que tá me devendo aí um almoço. Você sabe disso, Souza? Sabe disso? Acho que tá devendo pra mim também. Ah, é? Flavinho, eu tô ligado. O cara tá me devendo um almoço aqui. Ele vai aproveitar hoje no Outback, ou quem sabe no Mac, ou quem sabe outros lugares lá no iFood. Olha, valeu alguém, demais. Alguém já pediu pra, né, pra pagarem um jantar pra ele hoje, né, Bolt? Né? Melhores cobra momentos ao vivo, da... Bolt! Cobra ao vivo, Bolt! Agora é a hora, Bolt! Fácil, fácil, viu, e Bolt? E aí, Rodrigão? Desafio Paulista, vai pagar minha janta hoje. Tem que pagar. Esquece, filho. Com certeza. Melhores momentos na tela, sua análise então, meu caro Souza, começo por ti. Então, melhor, o Ombra tava melhor, o Kaká começa melhor um pouco, faz o gol no começo, mas o Ombra é muito leve, mudança de direção. E eu acredito que esse jogo de estratégia, você que tem mudança de direção, você acaba levando vantagem, né? Claro, né, que quando eu, assim... Particularmente, se eu fosse treinador do Kaká, pediria para vir em velocidade, tirar e tentar usar o corpo, né? Mas aí o Ombra estava dando o lado esquerdo e o lado esquerdo dos dois estava tendo dificuldade da perna esquerda. Na perna direita a gente viu a qualidade dos dois ali. Mas assim, eu acho que a gente fica triste pelo acontecido com o Kaká, mas o Ombra estava melhor no jogo. Tava melhor, né, Folha? A galera também estava falando aqui, analisando no nosso chat, você que é a voz do povo. Tava melhor, sim. Acho que especialmente quando a gente foi chegando ao final ali do primeiro tempo, o Kaká conseguiu imprimir um ritmo melhor, começou a fazer o que o Souza falou desde o começo, né? Botar o corpo na frente, não tentar correr do lado do Ombra, mas não deixar o Ombra correr. Então ia ser um segundo tempo muito interessante, muito equilibrado, mas infelizmente aí, ó, o momento que a gente vê, né? Dá pra ver que não tem maldade, o Ombra tenta chegar na bola, acaba pegando, e aí como o Souza falou, né, o pé do Kaká parece que trava, vem a batida por cima, fatalidade do futebol, né, isso acontece, quem joga sabe, Raoni pode falar muito bem, sim, esse tipo de lesão acontece, normal. Sim, pra quem já jogou como eu, sei como é que é, né, Bolt? Inclusive, o Bolt lembrou, quando ele chegou aqui, ele falou, Raoni, lembro de você, mentira. Assisti muito, né? Mas tem gente que sabe, tem gente que viu, hein? Ó, galera que tá com a gente aqui, daqui a pouquinho tem mais. Bololô e Matheus Paquetá pra jogão, você, hein? Aqui na Cazé TV, mais um confronto sensacional, espetacular pra Raoni. Você acompanhar aqui na Cazé TV. Vá, Marcos, vai contigo! Alô, Cazé TV, alô, Raoni e também a galera aqui do Rio de Janeiro. Eu quero explicar pra todo mundo uma voz só.
O que aconteceu foi uma lesão do atleta Kaká. A gente fica muito triste com isso. A gente torce pela rápida recuperação de um cara que é ídolo da modalidade e a gente quer que retorne o mais rápido possível. Como o resultado era de empate, a vitória fica com o menino Ombra, o menino da moto. Então, Ombra, primeiramente quero falar com você, irmão. Parabéns pela vitória. Com certeza não da maneira que você queria. Você queria enfrentar seu adversário até o final, queria até o fim esse jogo, vencer ele na bola. Mas você mostrou dentro de campo que você é um guerreiro, que você merece esse momento. Tá aí bastante emocionado. Tenho certeza que ouviu muita coisa pré-jogo. A galera falava que você era zebra. Você veio desacreditado pro Rio de Janeiro. A realidade é essa. E agora você dá a volta por cima e sai daqui como vencedor. Parabéns, irmão. Você sabe da sua história, da sua batalha para estar até aqui. Irmão, boa noite, primeiramente. Só quero agradecer a Deus por tudo que ele vai fazer na minha vida. Não era dessa forma que eu queria que acabasse. Não era dessa forma que eu queria que acabasse. Aí o jogo tava muito bom. Espero que ele melhore e volte rápido. Que não seja nada de grave. Eu não tenho nada o que falar, velho. Tenho que agradecer a Deus mesmo. A nossa comissão aí, a Hectora, por ter confiado. E vamos embora aí. Uma salva de palmas pra ele, rapaziada. Um guerreiro de verdade, com certeza emocionado. Não queria que o jogo terminasse dessa forma, irmão. É isso, você é um guerreiro de verdade e você é merecedor, tanto quanto o Kaká. Ele vai ficar bem, vai ficar forte e com certeza, quem sabe em breve, vocês podem se enfrentar de novo, beleza? Se recupera aí. Enquanto eu vou falando, quanto o cara que é responsável por esse evento, que é o goleiro Túlio, meu velho, mais uma vez aí podendo ajudar o seu companheiro. Tenho certeza que você também não queria que terminasse dessa forma, mas você foi importante pro resultado ser 1-1 e a vitória ficar com vocês. Primeiramente, boa noite, né? Feliz aí pela vitória. Não foi da forma que a gente queria. A gente queria terminar dentro de campo, com o segundo tempo e ser vitorioso do jogo. Mas Deus tem planos na nossa vida que a gente não sabe. A gente se pergunta o porquê. E lá contra o Coringa, aquele último lance ali, ele tá chorando, eu sei, porque a gente conversa muito, ele é muito quieto. Mas aquele último lance ali, o quanto foi criticado, quantas noites sem dormir por não ter feito aquele gol, e ter saído de empate vitorioso da partida. Mas Deus tem planos muito maiores para a gente. E hoje foi diferente. Veio o empate, a gente estava preparado. Não, como eu disse, não foi na bola. A gente ia ganhar, a gente estava convicto, a gente estava trabalhando muito para isso. Mas Deus tem planos maiores e a gente vai em busca do cinturão. É isso aí, Túlio. Eu tô aqui, ó, com o prêmio craque da partida por Esporte da Sorte e eu não consigo escolher um só, não. Então, junta os dois aí, que pra mim vocês dois são craques da partida por Esporte da Sorte. Parabéns, vocês são vitoriosos e merecem muito. É só agradecer mesmo por tudo que Deus tem fazendo na minha vida e a régua, então nada pra falar. Quem ganha desafio aqui é a cabeça de quem, homem? O que vem a gente vai, o que vem a gente pega. Mas eu já tô pronto já pra pegar o cinturão, que era faz tempo que eu mereço isso aí. Faz tempo já. É isso aí, menino da moto, Raoni. Muita emoção aqui no Rio de Janeiro. X1 é isso. X1 Brasil, bora! Bora, garoto! X1 é isso, é pura emoção. Emoção de todos os lados também, né? Para todo mundo que está acompanhando com a gente. 63 mil aparelhos ligados conosco aqui, o Brasil inteiro curtindo o X1. Não é brincadeira não, hein? A nossa transmissão chegando em vários lugares do Brasil. Diga aí, Folha. A gente estava falando aqui, né? Não é como o jogador quer que acabe, né, Bolt? Você já ganhou alguma partida por lesão de adversário, já perdeu, a gente sabe, mas ninguém fica feliz, né? Não é aquilo que você quer. Sim, ninguém fica feliz, né? Não é isso que você quer. Eu mesmo, quando perdi por lesão, eu não queria desistir do jogo. A minha banca mesmo falou, mano, desiste porque pode agravar mais essa lesão sua. Sim. Aí eu desisti. E no começo, teve... O rapaz era do mesmo investidor do que eu. E ele machucou. Aí saiu machucado. Aí eu saí vencedor, saí campeão do campeonato, mas... É ruim como quando você se lesiona e quando o adversário se lesiona também, porque psicológico já abaixa um pouco. O Ombra mesmo ali já tava meio culpado, né? É verdade. Mas é isso, né? É o contexto do jogo que a gente tava falando aqui, né?
Todo mundo quer vencer, obviamente. Sim. A gente viu nas palavras também do Ombra, obviamente, a insatisfação dele de terminar dessa forma. Sim. E a gente torce agora pelo retorno do Kaká o quanto antes. Desafiando o chat agora, manda o nome da sua cidade aí, você que está acompanhando. Manda o nome da sua cidade, já façam suas apostas também, Bololô e Matheus Paquetá. A galera jogando boné para todo mundo no Vidigal, casa da emoção do X1 Brasil. Falei que a gente tem daqui a pouquinho aí o confronto, ó, tá na tela, mas na Cazé TV você acompanha a partir do próximo dia 20 os Jogos Pan-Americanos. A casa dos Jogos Pan-Americanos será o Chile e nós teremos imagens diretas do território chileno em várias modalidades. Vamos torcer pelo time Brasil até o dia 5 de novembro, as transmissões aqui com a gente na Cazé TV. Você vai torcer nos Jogos Pan-Americanos, então já marca aí na sua agenda e fica fácil. Se você já tiver inscrito no canal e ativou o sininho, você vai curtir todas as transmissões dos Jogos Pan-Americanos. Saiu a minha escala, viu, Folha? Tô na natação. Opa! Sempre fiz natação. E o esporte que eu mais pratiquei. Ah, pra narrar. Isso. Eu achei que eu ia te ver na piscina. Ah, por que não? Pô, por um minuto eu falei, agora vai. Também, por que não? Se quiser, tranquilo. Era conhecido como Phelps da Moca. É verdade, é verdade. E o outro esporte, o atletismo. Na época que você nadava, o Phelps não era nem nascido, Raul. Não, não fale isso. Não é porque eu tenho as entradas de Calvão que eu não sou uma pessoa nova. Perfeito. Pelo contrário. Isso se chama charme. Charme. É... Isso é o novo corte de cabelo. É o Calvão de cria, pô. Aliás, eu tô à espera da permuta que não veio. É. Mas tô aqui, ó. Mas estarei também no atletismo. Ah, então você vai acompanhar comigo aqui na Cazé TV várias transmissões, uma mega cobertura dos Jogos Pan-Americanos, porque afinal de contas o time Brasil merece, né, gente? Merece, merece, merece muito o seu apoio. Galera, mandou o nome da cidade aí, ô meu caro Muita Folha? Muita coisa, agora já até passaram para outro assunto já aqui. Meu Deus. Mas, muita gente falando João Pessoa, Caçador, pessoal de Itaim. O cara, deu uma gaguejada, né? Ali, Monte, mas tudo bem. Cacimbas, Castanhal, aí é Caridade do Piauí. Faz parte, né? É, que tem uns aqui que você tem que tomar cuidado. A cacofonia. Não. Tem o pessoal que gosta daquela... Sim, né? Prejudicar, né? Mas eu fui, comecei e falei... Isso, fiquei na dúvida, é melhor segurar, não, né? Não é legal. Aí. Dá uma segurada, não faz isso não, vambora. Já caiu pegadinha de nome, Souza? Não. Não? Ainda não, ainda, né? Não. Não, mas não vai cair. Ah, vai. Um vai dia chega, esse dia chega pra todos. Não vai cair. Vambora. Tomara que o meu demore. Vou começar a mandar pra você todo dia, Souza. Não, faz isso não, faz isso não. Não faz isso não. Ó, vamos viajando nas imagens aí, como a gente tá vendo. A galera super bem acomodada aí no Vidigal, acompanhando o X1 Brasil, trazendo tudo pra você. Daqui a pouquinho, Paquetá e Bololô. Quem é o favorito, Bolt, na sua opinião? Vamos analisar esse confrontaço que teremos daqui a pouco. É, como eu falei, o Bololô tá vindo de vitórias aí. Acho que o Bololô leva. Paquetá, que Bololô. É irmão do Paquetá. Irmão do Lucas Paquetá. É um cara pra gente ficar de olho. Mas você gostou dessa simplicidade? Paquetá, irmão do Paquetá. É irmão do Paquetá. E você não sabe, né? Sim. É filho do Paquetá também. Ô, okay. É todo mundo? Tua família inteira. Ah, então o DNA é positivaço. Caramba. De qualidade total. Mas é verdade mesmo? É verdade. Que isso. É verdade. O Paquetá aí é irmão do Paquetá, jogador. Do Lucas Paquetá. Não, não é possível. É. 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 Já do participou lado aqui de transmissões pra lá, jogadinha aqui. Do Paquetá. Isso. O não sabia, Lucas. Não, é verdade, é verdade. Não, não sabia, não. Isso é verdade. O Paquetá fez é a última transmissão, né? Fez, participou aqui na Cazé TV. Fez aqui. Meu jogo, meu jogo. Seu jogo. É verdade. Jogo. Tem habilidade contra total Coringa. O Paquetá. Eu vi que no último jogo dele ele ganhou, né? Ganhou, O Paquetá ganhou, ganhou, né? Ó, o Paquetá ganhou bem. É irmão do Lucas Paquetá, ele comentou aqui com a gente. É primo também, do Paquetá X1. Também. Também é primo. Já foi jogador de cunhado futebol. Do Paquetá, vai. Ele ganhou o desafio de X1 Internacional no México. Sim, sim. E tá jogando em casa aí no Rio de Janeiro. Bololô, ele entrou no combate, olha só, pela lesão do Vassoura. O Vassoura é uma lenda. Vassoura é uma lenda. Uma lendaça. Você já jogou contra ele, Bolt, ou não? Não, não. Não tive esse privilégio ainda, não. É isso aí, o pessoal aqui brincando. Machucou, chama o Bololô. Mas é, o Bololô... Ele já entrou em dois jogos por causa de lesão, né? Por causa de lesão. Sim. E aí a chance do cara, né? Mas cara é outra lenda também, né? É, se não tivesse lá, não tinha tido oportunidade, né? É. Com certeza. O Bololô tem 25 anos e o Paquetá tem 28 anos. Ó, quando eu comecei a acompanhar o X1, era
Bololô, Coringa e Bolt. Eram os três caras que eram os fenômenos, assim. Mexia com tudo. Não, ainda são, né? Mas eram os três, assim. E o Bololô tá numa série realmente muito boa. É isso. O que a gente pode esperar, então, desse jogo? Você manda aqui pra gente, enquanto o pessoal tá organizando tudo, organizando a estrutura toda pra mais um confronto espetacular, enquanto a gente tá revendo imagens aí do primeiro confronto, Ombra e Kaká. Kaká que fez esse belíssimo gol, mas teve uma lesão, acabou saindo do jogo, infelizmente, mas a gente já torce pra sua rápida recuperação. Então, ó, pessoal, mandando energias positivas pro Kaká e ao Ombra, ó. Speed Ombra! Não, esse menino é muito rápido, você tá maluco. Que é isso? Velocidade total, e os goleiros também estavam fazendo uma grande partida, peça fundamental no jogo. A gente percebeu isso, quem está acompanhando pela primeira vez aqui também, né, Bolt? Você pode falar um pouquinho mais? A gente fala dos jogadores, mas dos goleiros. Só se for na... Se tivesse alguma coisa, um laço... Na ponta ele ia dar trabalho, hein? Tá louco, eu nem ia no jogo contra um cara desse aí. Você ia pra cima? Nada. Colocava na frente. Não, era o dia de botar a mão na posterior, né, Souza? É. Qual foi o jogador mais rápido que você marcou, Souza? Mais rápido. É que você fala, pô, não é possível. Saí do jogo falando, não é possível, cara. Quero folga de 7 Cara, vezes. Eu peguei o Lúcio, lateral esquerdo. Lembra? Tá. O Lúcio, lateral esquerdo. Hein? Rapaz, aí fui jogar um jogo contra ele, Grêmio e São Paulo, a semifinal da Libertadores. Acho que foi a semifinal de 2006. Ou 2007. 2007. Meu semifinal. Deus do céu. Sério, cara... Cara, eu falo que ele não dava tapa na bola, ele dava soco. Impressionante. E ele, eu lembro, né, que eu tava numa distância daqui pra porta ali e o Pirulito tava fazendo a minha sobra. Sim. E eu jogava de ala, né? Ele deu dois tapas na minha frente assim e deu um tapa longo. Certo. Aí eu só virei e falei, não, ele tá maluco, ele tá achando que ele é o quê? Que ele é o Bolt? Irmão, quando eu girei pra tentar correr, ele já tinha me passado, já fazia tempo já. Então foi um dos caras mais chatos que eu peguei na marcação, foi o Lúcio. Impressionante. É, o Lúcio era rápido. Curiosidade, né? Tem uns caras que a gente não pensa, né? Agora só que eu peguei ele depois, ele aqui no Palmeiras, aí ele sofreu um pouquinho. Aí já respondeu a altura. É, eu tava... Porque eu não era... Eu era rápido, não era rápido igual a ele, mas eu era mais habilidoso. Sim. Então teve um jogo que eu dei dois chapéus nele seguido aí assim. Aí no X1. Aí no X1, aí eu era brabo. É. E não é só o cara que é rápido, né? O cara que é rápido aos 40 do segundo, né? É. É o cara que corre o jogo inteiro, chega no final com o gás. Mas foi o cara também que mais me deu trabalho, agora, assim, jogando. Fisicamente, que jogou com você, assim, que tinha aqueles testes de início de temporada, ou até no final e tudo mais, você falava, meu, não é possível, cara, que esse cara fisicamente tá assim. Richarlison. Impressionante. Richarlison, impressionante. Sempre encabeçava, você queria... O Charles era aquele cara que puxava a fila, você queria acompanhar ele, mas não dava. Você ia se machucar se você... Fisicamente... Isso, gente... sempre se refletiu em campo é, também, um né? Cavalo, jogando... O Charleston era... Absurdo. Espetáculo. Rapaz. Ô, Bolt, dá pra marcar um X1 com o Souza aí? Não, agora. Eu não quero não. Eu hoje em dia dá, né, Bolt? Não, não quero não. Antigamente não dava não. Não dava não? Não dava não, Bolt? Dá pra gente marcar... Você, da parte física, Bolt, quanto você treina a parte física pro jogo durante a semana? A gente tava conversando aqui em off, como é que galera. É a rotina, né, de treinamento do atleta hoje? A sua rotina, fala pra gente, quanto você treina com bola, parte física, alguém mede lá, correu tanto, hein, garoto, ah, não sei isso. É, os pessoal mede lá, eu tenho 9 treinos semanais, né, tenho um período, aí dois e um, sim. Aí faço, depois eu faço por conta própria, né, sim, por mim mesmo. Tava na praia esse dia, tava correndo lá, dando meus trotezinhos. E academia, parar, você, né? Faz bastante academia? Academia, sim. Academia e tem o personal, né? Academia então, personal? Sim. Ah, personal. Trabalho de força, muito faz trabalho perna, de força. Muito. Leg press. Muito. Profissional. Salto. Sabe o que faz, sim. Né? Sabe o que fala. Salto com leg... carga. Isso. Pra ter potência, qual que é força. Outro? Que você... Agachamento. Agachamento, que é importante adutor também. Adutor e abdutor. É verdade. É. Agora eu tô... Tá treinando o adutor, muito. Né? É. Meu amigo, eu voltando de lesão do adutor. Então tá tem que... Certo. Ó, entrando no clima do segundo muito. Jogo, então, que teremos Paquetá versus Bololô. Pra saber um pouco mais sobre essas feras, se liga! Ilha de Paquetá, no Rio de Janeiro, que vem esse jogador com um talento que corre nas veias e vem de família. Matheus Paquetá vem representando toda a força da Paquetá Esporte nesse confronto inesquecível em casa. Do outro lado dessa disputa, Bololô vem de uma fase de recuperação de fôlego.
com toda a garra do nordestino, representando a capital cearense no X1 pela tropa do DG. Bololô tá pronto para mostrar que o calor do Ceará não é menor que o Rio 40 graus que o carioca Paquetá defende. Rio de Janeiro contra Ceará em um jogo que tem tudo para ser inesquecível. Eu, se fosse você, não perdia nenhum segundo. Atenção, Rio de Janeiro! Chegou um confronto muito importante para a energia de vocês. Tem um cara que vai entrar aqui agora, que ele precisa entrar e sentir que está no Rio de Janeiro, porque ele vem lá de Fortaleza e vai enfrentar o menino de vocês. Então, aqui você vai conhecer o inferno do 021, Bololô. Chegou a hora de tu jogar fora de casa, irmão. Você já lotou o CFO. E o povo que tá aqui assistindo essa transmissão sabe que você jogando em casa é embaçado. Eu quero ver você aqui com a jaula fechada e todo mundo querendo te morder, irmão. Então, você não foge de jogo, que eu te conheço. Então, eu quero ver você entrar em campo agora. Vem pra cá, tira diretamente de Fortaleza, representando a tropa do DG, Adriano Bololô! Bololô sendo anunciado e vaias para Bololô! E vaias! É, o Bololô, 25 anos de idade! É, 75 quilos para ele, 1,75 de altura. Olha o torcedor! Torcedor tá daquele jeito, torcendo pelo Matheus Paquetá. Bololô! Sobe o som! Bololô! Esse aí o Bolt pode falar com propriedade durante o jogo, hein? É, jogador muito bom. Tava ganhando dele, aí no finalzinho do jogo ele fez o gol de empate e eu perdi no shootout. Desconcentrei um pouco ali na hora do shootout, mas é um bom jogador. Bololô! Apresentado. Se você tivesse uma dica pra passar pro Paquetá agora, qual seria? Pra ganhar do Bololô? Tirar ele em cima. Anota aí. Toma, você viu? Anota aí o quê, pô? Se eu for uma vez, eu não volto. Como é que eu vou tirar em cima? Você tem convênio, pô. Volto, vou voltar, você volta. E agora eu vou chamar o menino da casa. Você queria tanto esse momento, irmão. A gente veio pra cá. A X1 Brasil veio pra tua casa. Diretamente do Morro do Vidigal. Diretamente do Rio de Janeiro. Eu vou chamar agora o Sonic. Ele que queria uma oportunidade aqui no nosso combate. Ele que queria uma oportunidade de jogar em casa e trazer toda a sua torcida. Então, irmão, chegou a tua hora. Diretamente da ilha de Paquetá. Ele que tem sangue de vitorioso. Tem sangue de vencedor. Então vem pra cá. Representando a Paquetá Esportes. Matheus Paquetá! Matheus Paquetá em casa, com apoio da torcida. Ele que já foi jogador de futebol, ganhou o desafio X1 Internacional no México. Matheus Paquetá jogando em casa com o apoio da torcidaça no Rio de Janeiro para o mundo agora no X1 Brasil. Vem aí Matheus Paquetá, acompanhado pelo seu goleiro, o Luan Teles. Matheus Paquetá jogar em casa, hein, Souza? É importante, né? Com a ajuda do seu torcedor, mas pelo outro lado, o jogador já conhece, um cara experiente, né? E vai ser uma disputa bacana. Um cara que está acostumado já com esse tipo de evento, né? Você olha para ele, cara de leão, sabe? Aquela fisionomia concentrado, cara que parece que sabe o que quer. Então a gente tem tudo para ver mais um grande desafio aí e espero que o jogo termine
não com lesão, que vai até o final. É importante ver o jogo até o final. E eu gosto que a galera coloca as músicas ali de entrada. Agora, né? É com eles. É dentro do gramado. Minha parte eu fiz. A torcida tá linda. Bololô, seja bem-vindo ao inferno. X1 Brasil, bora! Seja bem-vindo ao inferno. É, meus amigos e minhas amigas, é isso, vamos pra mais um jogo. Torcendo pela emoção lá no alto. Você falou pra mim aqui, então, Bolt, é o 2K? 2K o goleiro do Paquetá. Ah, o 2K, viu? 2K, hein? Vamos errar aí, nota aí, o meu caro. Tem muitos K em jogo aí. Ah, né? Garoto. 2K é o goleiro da equipe do Matheus Paquetá. 28 anos de idade. Bololô de um lado, Paquetá do outro. Desafio no chat agora pra galera, chama o povo. Vem pra cá, eu quero ver a torcida de vocês. Team Paquetá e Team Bololô. Ou pode mandar o jogadinha do Paquetá ou Bololô Haha no chat que a gente conta também. A gente conta também. Vamos lá pra esse jogo. Quem você tá sentindo que tá mais confiante ou nada, hein, Souza? Você tá olhando ali, tô vendo que você tem um olhar especial. Eu vejo o Bololô com mais cara de... tigre, sabe? Aquele cara que tá concentrado. Sim. É, focado. E assim, tá aqui um cara que enfrentou e... sabe, né? Sabe o quanto é difícil, né? Esse jogo, né? Um detalhezinho. Mas assim, é jogo. É. São dois caras muito fortes, né? Muito, muito atléticos. E vai ganhar quem aproveitar mais a oportunidade, escolher melhor a estratégia, que é um jogo de estratégia, né? A gente viu que no outro tava deixando sempre o jogador ir para a esquerda, porque é onde tinha menos qualidade. E aí a gente precisa ver durante o jogo aí qual é a estratégia usada para a gente poder analisar direito. Muito bem, o Renato Milton que vai apitar este embate. E aí, pelo que você olhou, Bolt, está ali olhando um pouco o semblante dos dois, alguém está um pouquinho mais confiante ou não? Características dos dois que você conhece muito bem, fala para nós. É, o Bololô é sempre muito focado, né? É o cara de poucas palavras, mas mais ação ali dentro do campo. O Paquetá é um cara que finaliza muito bem, de média distância, finaliza muito bem no alto. Ele pode levar vantagem nisso, né? Mas o Bololô, ele sempre vai até o final, ele é um cara que vai centrado pra ir ganhar o jogo e fazer uma boa partida. Isso mesmo, análise do Bolt aqui, convidadaço com a gente na transmissão, Chousa e Folha. A gente tá de olho, expectativa alta para esse grande jogo, Bololô e Matheus Paquetá. Matheus Paquetá tem a cor preponderante ali, branca também. O seu uniforme é melhor explicarmos para você entender, tem o nome também, o Bololô. Uma cor mais num azul mais escuro, né? Gostou da análise Ronaldo Esper? Que isso, hein? Ah, garoto. Pra identificar também pra galera. Alfinete de prata pra você. Ah, Paulinho. Por que não? Ah, não é feitiçaria, tecnologia também, informação. Que isso, hein? E bola começa com Bololô. Vamos lá, Bololô. Bololô com a bola no início do jogo nesse embate sensacional. Vamos nessa, X1 Brasil pra você. E olha o Bololô pra fora. Implementou aquela velocidade, saiu bem, hein, Folha? Saiu e ele pediu um empurrão ali, né? O Paquetá, quando vê que não vai chegar, ó, vem a mãozinha, tem um leve contato ali. Se a arbitragem quiser muito, pode marcar uma falta, mas segue o jogo, chutou quase, abre o placar logo no primeiro lance, ó. Ei, empurrou. Tirou do goleiro, acabou tirando um pouquinho mais e a bola saiu. Rapidez agora do Paquetá, espalma o goleiro. É o que o Bolt falou, né? Já busca o chute de média distância, não tenta chegar tão perto. Sim. Abriu um espacinho e já arriscou no gol. Não tem conversa não, é jogo rápido dos dois lados, Bolt. O juiz não deu aquela falta ali porque quando você finaliza, ele já entende que você pode tomar vantagem, né? Por isso que finalizou depois do empurrão, né? Sim. Muito bem explicado, mas o jogo começa numa velocidade. Mas a gente já deu pra ver que todas as vezes que o cara corta pra esquerda, o Bololô cortou pra esquerda agora, mas chutou de direita, direito. De direita, né? De bico, né? É. Então, a prova é que você tem que trabalhar mais a perna esquerda, né? É. Na hora de tirar, na hora de cortar. Sim. E vem o Matheus Paquetá, ó. Como ele escapa bem, traz pra esquerda. Aí pisa de novo na jogada, segura um pouco mais. Início do primeiro tempo, tá aí o Paquetá com o controle da jogada, fica de frente agora pro Bololô, tenta fazer a finta, conduziu, abriu espaço, que batida perigosa! E a firmeza da finalização do Paquetá, hein, Bolt? Difícil, hein?
Sim, sim, ele finaliza muito bem de perna direita. Como o Souza falou, o cara destro, ele é difícil ele levar pra perna canhota e finalizar. Eu acho que quando eu me lesionei, foi mais por falta disso. Porque de vez eu ia pra direita, eu ia pra esquerda e finalizava, né? Tava finalizando muito com a esquerda. Sim. E não tinha firmeza. Aí eu acho que eu me machuquei questão disso também. Bololô e Paquetá em ação agora na Cazé TV. O jogo é bom demais. Bololô. A habilidade tentou escapar mais uma vez. Xisca na frente do Paquetá. Ameaçou. E olha o goleirão. Mais uma vez a importância dos goleiros no jogo. É sempre bom ficarmos de olho. 2K. Você me ensinou. Você que me ensinou. Defesaça, hein? Defesaça também. Tô gostando. Esse é intenso. Aquele segundo lance ali do Paquetá, a gente até comentou aqui, ele puxa pra esquerda, abre muito espaço e não finaliza. O Bololô também já ganha uma informação aí, né? Já ganha. Sabe que pode dar um pouco mais de espaço pro cara na esquerda, que ele não vai bater no gol. E outra coisa, né? Eu sempre trabalhei com goleiro, sempre fui o cara que chutei muito bem. E todas as vezes que o goleiro pega um... Vai lá. Olha o Bololô, o goleiro sai fechando, e agora? Contra-ataque rápido, Matheus Paquetá, de frente pro goleiro, bateu na trave! Subiu a fumaça errada. O pessoal empolgou ali. O pessoal se empolgou. O lance foi tão rápido que o juizão derrubou até o spray, o apito. Caiu tudo ali. A empolgação tomou conta. Olha aí de novo no detalhe, ó. Olha agora, caiu. Deu uma olhadinha pra trás. Observou, tocou no cantinho, na trave! É que ativou ali a fumaça. A gente já deu pra ver que o Paquetá, como ele já veio do campo, ele tem facilidade de tirar do goleiro, sabe? Sim. Você viu agora que ele tirou do goleiro. A outra também, ele tira do goleiro. Porque todo goleiro adora que você chuta forte. Chuta forte, porque quando você chuta forte, você não tem tanta, a bola não tem tanta direção, né? Você não consegue colocar a bola. Se o próprio Bololô começar a cortar pra esquerda tirar do goleiro, aí vai, a probabilidade de fazer gol é muito maior. Tá, então, quando estiver dando show assim, chute forte pro goleiro é tranquilo. Tá trocando a chanca, ó. E esse chute que o Bololô deu aí é o que o goleiro quer. É. Porque ele vai chutar praticamente sem ângulo, de direita. A bola dá o rebote e o cara já sai no contra-ataque inteiro pra fazer o gol. E o goleiro sabe que vai bater cruzado. É. Sim. Não tem como o cara porque bater no ângulo do goleiro aqui, virando o pé. É muito difícil. Não dá. Então, Bote, uma dica, uma né? Dica, né? Cara, trabalha a esquerda, irmão. Pode ver, ó. Ele tirou ali. Ele não vai bater do lado de cá. Ele tirou ali, vem pendendo o corpo todo pra chutar de direita ainda. E o Bololô vem, trouxe pra direita agora e bateu! Mas aí quando cai, né? Então, aí vai pra direita e fica mais fácil. Quando Bololô vai do lado de lá. Amigo! Que batida rasante e certeira pro fundo da rede, Bololô! Trouxe pra perna boa e bateu bem demais, folha. É cruel, né? A gente falando um monte, porque o cara não finaliza, tem que treinar. Aí o cara puxou pra direita e cravou. Aí. E guarda, né? Aí não tem o que fazer. Não tem o que fazer, tirou do goleiro e já era. Não adianta ficar chutando forte, olha lá, ele tirou do goleiro. Rasteiro, né? Chute difícil do goleiro pegar. Belíssima finalização, Bololô! Fazendo o primeiro desse combate. Essa comemoração aí. Sabe quem faz muito essa comemoração também? O Rodrigo Capita. Joga futsal. Magnus. Isso mesmo. Rodrigo Capita, um abraço pra ele. Olha o Paquetá. Que linda jogada, e agora? Olha. Perdeu um pouco do ângulo, né? Aí ficou difícil pra ele, ainda conduziu bem a posse da bola. 9:24 restando pro final da primeira etapa. O jogo é corridaço, o jogo é bom demais aqui na Cazé TV. Paquetá! Tenta o drible, Bololô. Fiquei sabendo esses dias dessa cavadinha, assim, é um meia canela. Quem me ensinou foi Paulinho Japonês. É? Grande jogador de futsal. Paulinho Japonês. Canela. E conhece? Conheço, sabe? Então, Paulinho Japonês falou, é um meia canela, Pacheco. Falei, meia canelinha, tá vendo? Dá um toquinho assim, ó. Sai da marcação, tá vendo, Folha? Nunca é tarde pra aprender. E você viu a tranquilidade do Bololô, né? Porque quando o Paquetá puxa ali pro lado esquerdo, ele não tá chutando, ele tá tentando voltar pra bater de direita. Então o Bololô tá dando espaço e recompõe na marcação só tranquilo. Só cerca só, hein? E vai cercando. E aí vem o Paquetá de novo. Bololô cercou, tentou o bote pra roubar a bola, não conseguiu. Matheus Paquetá ficou de frente, acelerou, tem o espaço! A arbitragem parou. Olha essa câmera. Vai que vai, ó. Viaja aí na imagem.
E o juiz é o famoso shortinho gostoso. Quem? Peraí. O chat tava mandando aqui, tá? Peraí. Aí, diretor. Que foi, Bote? O juiz é o famoso shortinho gostoso. Entendi. Que seria o shortinho gostoso, Souza? É, shortinho atochado, tá bem atochadinho, apertadinho, né? Na última regulagem. É. Cuidado, Bote, porque senão ele vai gravar isso aí e vai te começar... Nunca mais pode pegar um jogo seu, né? Não, mas ele leva na esportiva esse apelido aí. Boa. Aí o Paquetá, Bote do Bololô. 70 mil aparelhos ligados aqui na nossa transmissão, gente. 71 mil, corrigindo agora. Aparelhos conectados com a gente, acompanhando a nossa transmissão. Plena segunda-feira, todo mundo ligado com a gente. Curtindo aqui o X1 Brasil. E vem o Paquetá, escapa na velocidade, mais uma pela direita. Tentou conduzir a jogada, evitou até a saída. Bololô, parado o jogo. Aí o Bololô ficou pé da vida com a arbitragem. Maluco ali o Bololô. Segunda falta que ele discorda, né? Ele achou que na outra também não foi. Tem que ver no replay, hein? Tem um empurrão ali, ok. Segue o jogo. E aí? Não sei, hein? Só o silêncio vai falar por nós? E aí, Bolt? Você que sabe aí, conhece a arbitragem. É, o Paquetá deu uma valorizada ali, né? Empurrou nas costas, ele... Não, valorizada ali, eu mas... Ele tomou uns 2-3 empurrão. Aí sim. Na hora que o Bololô só botou a mão, aí ele valorizou. É. E vem Paquetá de novo. Escapa mais uma vez. Ficou sem ângulo, mesmo assim conseguiu a batida trazendo pra direita, mas o goleiro vai muito bem. Fechando o espaço, o Esaú faz uma linda defesa. Aí concentradíssimo o Esaú, de novo o lance pra você, ó. Escapou um pouco mais, correu atrás da bola, ajeitou o corpo pra bater com a perna direita. É. E o irmão é canhoto, hein? Você perde muito tempo, o goleiro muito. Já diminuiu, ó. Você perde muito tempo, que defesa, hein? Defesaço. Que defesaço. Saiu fechando muito bem. Bola com o Matheus Paquetá de novo. Matheus Paquetá com a bola. Vem pro ataque de novo. Trabalhando curtinho nessa perna direita, que é a boa mesmo. Bololô marcando, cercando. Fechando o espaço. Relógio contando ali, já passamos então dos 6 minutos restantes. Vai o Paquetá, caiu. Caiu. A arbitragem olhou, bola com o Bololô. Segurando firme na marcação o Bololô, hein? Esse grande jogo, olha aí, eu gosto dessa imagem. Coloca a gente dentro do jogo mesmo, por esse ângulo, Folha. Rony, um jogo muito parecido com o jogo anterior, né? Um gol logo no começo de um dos dois atletas e depois o outro propondo muito mais, tendo mais oportunidades. É, 1-1 seria um resultado até justo até o momento, mas o Bololô também faz bem a parte defensiva, se segura, mantém o resultado como pode, mas vai ter que fazer mais. Se ficar dando oportunidade para o Paquetá, vai tomar um empate. Muito bem, tomando uma aguinha o Paquetá. X1 é na Cazé TV. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Aquele momento para conversar, ajustar as coisas. O que você está achando do jogo até o momento, Showza? Então, eu estou vendo o Paquetá mais com a bola, né, tentando fazer o gol. Mas, às vezes, ele só tem mais chance quando ele puxa para a direita. Né? E o Bololô já prestou atenção nisso. Está fechando a perna direita dele, deixando ele para a esquerda. Está perdendo muita bola. Quem tem mais, quem está com mais a bola se cansa mais. Né? Quem está defendendo descansa mais. Né? Você bota a bola para fora, a bola volta de novo. Então precisa aproveitar mais a oportunidade, porque a única oportunidade que o Bololô teve foi lá e fez o gol. É, essa é a vantagem, né? Você sair na frente do gol e finalizar e fazer o gol. Uma que ele saiu, o Paquetá já saiu 4, 5 vezes e não conseguiu concluir com o gol. E olha o Bololô. Agora é quem vai pra cima, se escopra lá pra cá, escapou pra perna direita e o gol de Bololô! Ele é extremamente rápido. Ele é sensacional. Bololô! Vai levando curtinho, curtinho. Vem o Bote, ele tira rapidíssimo. Olha só. Vai. E traz pra perna boa. Rapidíssimo e bate pro gol. Amplia sua vantagem. Faz o segundo no jogo. Bololô, Bote!
É, como eu falei, ele é muito calmo nessa bola aí. O que o Paquetá tá fazendo errado é o quê? Ele tá antecipando muito a bola. Quando ele vai pro drible, ele antecipa muito, aí vai pra lateral da quadra e ele não consegue finalizar. O Bololô não, ele já vem mais da lateral, tira, quando ele tá no meio, aí ele tem as duas opções de bater no alto, de bater cruzada. Aí fica melhor pro Bololô. Olha o Paquetá numa linda jogada, perdeu espaço pra finalização. Paquetá de novo com a bola, o jogo é bom demais. Abriu espaço pra bater, passa o pé em cima da bola, parado o jogo. Você está discordando do que, Folha? Pode não, falar. Não, achei que agora não foi nada. Ele puxou, Folha. Ele puxa o pé dele agora. Ele puxa o pé dele agora. Foi bem o goleiro mais uma vez, hein? Fechou bem, né, o goleirão. Agora, ó. E aí o lance de novo, ó. Ele puxou o pé dele. Por baixo ali o Rapa, né? Puxou. Terceira falta, são cinco, né? Sim, são cinco. Terceira cinco falta já. Hoje. Terceira falta. Por jogo ou por tempo? Por tempo. É. Dá pra dar mais doinha ainda aí, né? É. Aí segundo tempo zero. Zero. Vai provar? Só no zero os cartão, né? Acho que vai provar. Porque goleiro fora pra da área? Pra ver se o goleiro isso. Pegou fora da área, mas eu acho que não... Eu acho que ele pega dentro da área, mas talvez ele... Ali, ó, ali ele sai. Ele tira o corpo ali, né? No contato da bola, ó. Não pegou, hein? Não pegou. Aí ele perde o... Aí ele pega tá dentro da área. Aí lá, tem soltou, o contato, soltou, mas depois não. Não encosta nele fora da área. Isso mesmo. E ele perde o desafio dele, né? Esse é um ponto também. Sim, ele perde o desafio, porque chamou o shootout... E perdeu, aí ele perde o desafio dele. Quando tiver outra ele oportunidade, não ele não pode pedir. Ó, no detalhe, mais uma foi vez, bem a gente o goleiro. Vê que alto, foi bem, foi bem. Do nossa Esaú, senhora. Ainda na área, ele tira o corpo, ele tira a perna esquerda da jogada ali. Ó, lá, ó mais uma vez, melhor. Fechou o espaço. E aí já não encosta mais, ó. É. Nada. Foi muito rápido o goleiro. É. Muito, Esaú, é. Muito rápido. O bom do shortinho gostoso é que ele tá em cima de todos os lances. O bom do shortinho gostoso é que ele tá por dentro de tudo, né? Total. Paquetá bate bloqueado pelo Bololô. A pergunta é, você já usou um shortinho gostoso? Ele assim, tá sempre colado no lance, né? Tá sempre ligado, né? Tá sempre ligado. Tá impressionante. Bola com o Paquetá. Compete uma dividida de bola, né? Que isso, Paquetá de novo. 1:22 restando para o final da primeira etapa, Paquetá. A arbitragem paralisou, pegou no braço do Paquetá. Na sequência da jogada, pega no braço. E você foi bem na análise inicial, que eu lembro, você falou, o Bololô tá um pouco mais concentrado. Eu tenho notado isso, Raoni. Essa concentração tá valendo para ele. Tá. E outra coisa, né? Você tem que... Eu depois de... Já velho, eu tinha 30 anos, quando eu aprendi algo com o Paulo Autuori sempre falava, né? Você tem que usar a linha do campo como sua aliada. Então, às vezes, a gente tá vendo o Bololô levando a bola, trazendo a bola... Ó. Olha aí, o Paquetá pra fora! Fazendo exatamente isso que o Bololô tá fazendo. Trazendo a bola pra esquerda dele, pra cortar pra direita, pra bater, né? Deixa o cara ir, se o cara não tem tanta qualidade, deixa ele pra esquerda, entendeu? Sim, sim. Vai induzindo ele aí pra esquerda, levando ele pra esquerda, até que ele chute de esquerda, entendeu? Agora ficou mais tranquilo pro Bololô. O Bololô abriu 2-0, tem a tranquilidade, tem um tempo ao seu favor... Vai usar isso, tá usando isso. Já vi ele perguntando duas vezes ali quanto tempo faltava. Sentindo mais o jogo a seu favor, o Bololô. Outro parou ali o jogo, hein? Parado o jogo. Bololô vai vencendo 2-0 no confronto. E aí o que o Bolt falou, né? O Paquetá, ele tá trazendo o jogo pelo meio. E aí na hora de dar o drible, o Bololô entrega o lado esquerdo e ele fica, adianta muito a bola e fica sem espaço pro chute. Já o Bololô, ele tá buscando o jogo um pouquinho mais pro lado esquerdo. Pra conduzir, pra tentar abrir o espaço pro lado direito, pra quando ele jogar a bola, ele ter espaço pra conseguir a finalização. E... É um detalhe, mas saíram dois gols assim, né? É um detalhe. Você sabe quando... É que assim, daqui fica muito mais fácil analisar, sim, né? Que é ô Souza, o que é fácil analisar sentado é muito é bom, é muito né? Fácil. Eu costumo dar analogia de quem tá aqui embaixo, é mesmo que você vê um avião lá em cima, entendeu? Você olha, nossa, como tá devagar.
É isso aí. Né? Porque você não vê a velocidade. Aí. Só que lá dentro do avião ele está 800 km por hora. Então, analisar daqui fica muito mais tranquilo, né? É muito mais rápido. Caraca. Espetacular. Eu sabia que eu recebi uma. Eu parei agora, tô recebendo aqui o Cortella. Acabou de me ligar, falou que você pode usar essa. Cortella. Entra no futebol, não tens a impressão da velocidade. É como um avião voando. Não percebes que está a 800 quilômetros. Esse Cortella é um fenômeno. Ele é um fenômeno. Fenômeno. Rapaz do céu, Souza, essa... Não, mas essa foi bem demais. Também. Obrigado, eu guardei para usar aqui. Guardou para a hora certa, Souzinha. Usou muito bem. O tempo foi solicitado, voltamos para o jogo. Bololô, com o domínio, olha o Paquetá marcando. Bololô coloca na frente, escapou, bateu para fora. Escorregou o goleiro. Mas ele tava pressa na reposição. Tem que esperar, né? Aí não pode, né? Saiu para fora, o goleiro juiz tem que repor a bola e não pode dar o contra-ataque. Muito bem. Paquetá foi para cima, já passa o pé uma, duas vezes em cima da bola, encara. Mais uma vez tenta a finta curta, Pololo marcando, cercando, Paquetá, um gigante, tapa nela do Saúl! Gigante, Saúl. Sai sempre no time certo, Pololo com a bola, defesa do 2K, Pololo com a sobra de novo, trouxe para a direita e bate! Gol de Pololo! Marcando o terceiro, ampliando a sua vantagem, Bolt. É o que eu falei, o Paquetá ele tá muito ansioso para fazer a jogada, né? Ele tira muito forte para passar do Bololô, mas a bola sempre ou vai para lateral ou vai perto do goleiro. Foi o que aconteceu agora, ele finalizou e deu contra-ataque. E aí o Bololô muito bem. Gol da experiência, né? Gol de quem faz isso, sim. Sabe o que tá fazendo há muito tempo. É, como a gente falou, quando a bola sai para a linha de fundo... Não pode repor rápido, mas no lateral pode. No lateral pode. O Paquetá foi, tentou a jogada do Esaú mais uma vez, gigantesco. Vem, atrapalha a jogada, a bola bate no Paquetá e sai. O Bololô, muito experiente, pega, sai com ela rápido, fica num contra um, perde o gol no primeiro lance, mas no segundo lance, tira o goleiro, faz 3-0. E que primeiro tempo do Bololô. Agora, se eu sou 2K também, eu olho pro Paquetá e falo, meu amigo, faça uma defesa dessa. É. Você fica ali... Já deu problema, volta, né? Me ajuda aí, né, Souza? Pô, tá, ele esperou, correr, ele, né? Confiou no goleiro, sim, que ele defenderia, mas ficaria com a bola para tentar o contra-ataque, né? Mas aí deu totalmente errado. Uma grande defesa do 2K, depois na sequência, a bola no fundo da rede. 3-0 pro Bololô, hein? 3-0, Bololô, um golzinho seria de fundamental importância pro Matheus Paquetá. Ele pedalou, acabou se atrapalhando um pouco. Sempre no trabalho curtinho com essa perna direita. Olha como cerca o Bololô. Cercando, vai fazendo 3-0 no confronto. Foi pra cima, Paquetá, deixou o Bololô no chão. Tocou pra fora! Agora ele podia ter um pouquinho mais de calma, né? Pra finalizar. Já viu que o Bololô deu uma escorregada. Calma e finaliza bem. Perde mais uma. Outra escorregou, chance. Né? O Bololô escorregou. Sim, ainda. Ele escorregou, né? Então ele tinha que dar uma olhada Bololô, pra trás. O Bololô é cirúrgico quando ele vai na bola. Olha o Bololô. Tapinha curto, ó. E curta a marcação também do Paquetá. Arbitragem paralisa. E aí tem a questão também do goleiro, né? Seu goleiro tá pegando tudo. O Saúl tá fazendo um jogo absurdo. Você dá a escorregada, você volta um pouco mais tranquilo. Você sabe que tem alguém ali atrás que, né, passa confiança. Sim. Árbitro controlando o jogo. Agora sim a bola com o Bololô. Tem mais um ataque, o Bololô. Balançou para a perna direita. A bola subiu demais. Foi para fora, 3-0. Que vantagem para Bololô. 3-0 em cima do Matheus Paquetá. É uma vantagem segura ou não, Bolt? É, no X1 não tem vantagem segura não, cara. É, o Paquetá ali pode sair três ataques ali, fazer três gols rápidos. Uma vantagem que o Bololô tá tendo dele, que o Bololô tá balançando, né? Balança e dá dificuldade pra onde que ele vai. O Paquetá não, ele já define já no primeiro lance e aí fica bem mais difícil pra ele. Não está nada definido mesmo com 3-0 para Bololô. Nessa reta final do primeiro tempo, olha aí o Paquetá com mais uma oportunidade. Foi desperdiçando chance.
Tem mais uma oportunidade agora. O Matheus Paquetá. Não tem mais. Final da primeira etapa. 3-0 Bololô. 3-0 Bololô. Daqui a pouquinho a gente volta com a segunda etapa. Mas antes também tem os melhores momentos para serem analisados por toda a nossa equipe aqui. Fica ligado. É o X1 na Cazé TV. Vocês já repararam que tem aparecido uma bet nova todo dia? Ei, ei, ei. Vai dizer que você não faria uma bet? Porque a bet faria. Mas só Bebeto Bet e a bet do Bebeto! E a bet Jamaica tem um chama! E se todo mundo tem uma bet, tá na hora de conhecer a bet de todo mundo. Esportes da Sorte, o melhor de cada bet e muito mais. É entretenimento puro! Então não esquece, Esportes da Sorte é muito mais que bet. E com a líder no 5G, ela faz fit com infinitas possibilidades. Faz a gente compartilhar todos os momentos. Conecta todo mundo ao mesmo tempo. E cria experiências únicas. Com 5G da TIM, a música não para. TIM, imagine as possibilidades. Eu estudando vestibular ou na TV pra maratonar. Se a geladeira não tem nada lá, que vontade dá. Pede fuja. De volta para você que está ligado, você que está ligada conosco aqui na Cazé TV, curtindo a transmissão do X1 Brasil. Tudo para você em todos os detalhes, por enquanto Bololô vai vencendo Matheus Paquetá. Melhores momentos aí, analisa você agora, Bolt, para gente, neste início dos melhores momentos, que prevaleceu para o Bololô fazer 3-0. É, o Bololô, as oportunidades que ele teve, né? As oportunidades não, ele criou os lances, né, na verdade. E foi muito feliz, né? Fez um gol no comecinho ali, aí o terceiro gol, o Paquetá deu uma leve moscadinha ali. Ele já saiu rápido na lateral e fez o gol. O Paquetá só tem que ter um pouco do... concentrar na finalização e balançar um pouco mais, né? Pra deixar o Bololô, tipo assim, ó, vou pra lá, vou pra esquerda. Vai pra esquerda e tira pra direita e finaliza na boa dele. Muito bem. Folha, a galera, você que tava aí de olho no chat também, a galera opinando sempre. E você, o que achou dos melhores momentos rodando agora também? É, a gente revendo os melhores momentos, o Paquetá perde um gol ali num contra-ataque, um contra um, que poderia mudar a história do jogo, né? 0-0 ainda no placar, tudo certo. E aí a gente vê o Bololô. A gente vai ver muito o Paquetá. Ele ficou mais tempo com a bola, teve mais chances, teve mais oportunidades. O Bololô cirúrgico. Quando chegou 4 vezes, fez 3 gols. Então, leva essa vantagem. É um jogador muito experiente. E a galera já tá cobrando disputa de cinturão aí pro Bololô. Olha aí, hein? Galera cobrando, mas o Bololô aproveitou mais. A gente tava conversando aqui, né? As oportunidades foram criadas pelo Paquetá, obviamente. Mas o Bololô com índice de aproveitamento muito melhor. É, volume de jogo. O Paquetá teve mais com a bola. Mas a gente sabe que não é a quantidade, é a qualidade, né? Então... o Bololô teve mais qualidade e está levando vantagem. Segunda etapa já em ação. Aí o Paquetá já vem para a primeira ação. Vai em busca do seu primeiro gol no jogo. Matheus Paquetá. 28 anos para ele. Ó, colocou na frente. Opa, essa aí até eu vi, né, Folha? Essa aí até eu. Tá fácil essa, né? Essa tá fácil, né? Infração anotada. Falta cometida pelo Bololô. Galera, com a gente aqui na Cazé TV, deixando também o seu like na nossa transmissão. Mande aí a sua mensagem para nós, o que você está achando do jogo. É bola agora com o Matheus Paquetá. Início ainda de segunda etapa.
Matheus Paquetá passando o pé em cima da bola e acelerou um pouco pro lado direito. Fechou com espaço, usou o corpo ali o Bololô. Parado o jogo. Fica caído o Bololô, hein? Segunda vez que o Bololô reclama de tapa, um contato ali no rosto, né? Olha aí, por outro ângulo. Pegou? Pegou, pegou, pegou. Pegou, né? Pega o olho dele, dentro do olho dele. É que nem a questão do avião, né? É. Aqui parece que é... É. Nem, né? Ah, só encostou na velocidade ali. É, e tem que valorizar também, né? Já que o juiz tá dando pro... Olha aí o Bololô. Foi pra cima o Bololô pra fazer mais um! Tá. Aplaude. Tá louco. Gol de Bololô! Ampliando o marco, quarto gol, Bololô! É velocidade, é técnica na saída do goleiro e olha só. E força também. Olha como ele usa o corpo agora. Isso, ó, ele vai exatamente. Ganhar a frente dele, ó, ganhou a frente, ó, ganhou a frente. Ó. Bololô. É velocidade e força, né? Botar o corpo na frente, faz a parede ali, não deixa o Paquetá se aproximar. E aí calma, técnica na saída do goleiro. Inteligência, ele ganha a frente agora. Ganhou a frente, já era, o cara não tem que fazer mais nada. Já era. E aí esquece. Esquece, faz mais um Bololô. Tá jogando demais, hein, Baba Marcos, você tá aí. O Bololô tá arrebentando no confronto. Pois é, Raoni, eu falei pra ele, seja bem-vindo ao inferninho. E ele mostrou ser um diabo aqui no inferno, meu amigo. Tá em casa, não tá nem aí, meu amigo. O Rio de Janeiro pegando fogo, Vinigal daquele jeito. E o cara passeando como se estivesse em casa. Que jogador, Adriano Bololô. Que jogador, Bololô, vencendo por 4 a 0. Vem Matheus Paquetá mais uma vez em desvantagem no placar. Busca o seu gol, Matheus Paquetá foi pra cima, estica a perna o Bololô. Faz o corte, tá muito concentrado no jogo, Bolt. Bololô tá demais. Ele é bastante centrado no jogo, eu joguei contra ele, eu sei bem disso. E... O Paquetá, parece que ele não é marcador, né? Não. Ele é marcador, né? Esse jogo aí eu acho que é melhor pro marcador do que pra um cara que é habilidoso. Olha aí. Porque a força e a vontade ganha jogo, cara. Aí também tem aquilo, né, Bolt? Saiu do primeiro tempo 3-0. Primeira chance do cara no segundo tempo, 4-0. Dá uma desanimada, não dá, não? Dá, né? E ó, a galera no chat tá falando que o Paquetá tá muito previsível, show. Tá, muito. Tá. Eu, particularmente, vendo assim, o mais importante quando você pega um cara igual o Bololô assim, você tem que vir em velocidade. Se você não vir em velocidade, pra onde ele dá o tapa, ele tenta botar o corpo, entendeu? Então fica previsível. Você tem que vir em velocidade e tentar dar o tapa do lado, tentar ganhar a frente igual o Bololô fez em cima dele, fez o gol agora. Se for lento assim, fica muito mais fácil de você marcar. Aquele lance no começo do jogo, que o Paquetá balança, tira pra esquerda, fica completamente sozinho, não chuta. Aí, ó, exatamente isso aí. Não chuta, busca a direita, já entrega pro Bololô o resto do jogo que ele tem que fazer. Sim. Deixa o cara passar pra esquerda, pô. Deixa ele levar lá no fundo, deixa ele correr pro lado esquerdo. Eu dou a esquerda pra ele, marco a direita, ele não faz gol de direita ele não e faz. Também não vai fazer gol de esquerda. Exato. Elimina e ele não chuta, né? Ele não arrisca de esquerda. Fisicamente também passa a impressão de um Bololô mais inteiro. E o Bololô é inteligente, ele vai. Sim. E quando chega a determinado ponto, ele dá o tapa na frente, ó. Deu o tapa na frente, ó. Foi. Ó, usou o corpo, já era. Escapa bem. Fica a cabeça, entendeu? Também, né? É. O corpo também... O Bolt já tá confiando que o que ele fizer vai dar certo, que ele vai tentar... Sim, e o Paquetá talvez não tá conseguindo encontrar a solução. Uhum. Tá difícil pro Paquetá, o Bololô vencendo o jogo. X1 é duro, né, Souza? Eu tô cansado aqui, meu, não, já. E, cara, porque assim, todo mundo tem um dia. Às vezes você não acordou bem, brigou com a mulher, brigou no trânsito, qualquer coisa, não tá bem no dia. No futebol você tem mais 10 ali pra alguém... compensar. Mas o X1 é só você. Só você, cara. Não dá pra fazer o básico. E o segundo tempo aí que o bicho pega, hein? É. Pega demais. E veio o Paquetá de novo. Em busca do seu golzinho, Paquetá. Aí ele acelera e perde na velocidade. Sente um pouco e olha o Bololô. No contra-ataque. Sai na cara do gol! Bololô! Gol! De Bololô! Mais um ampliando a sua vantagem
tá sobrando no combate o Bololô. E o físico pesou, hein? Porque o Esaú nem conseguiu ser tão rápido na reposição. Não foi aquela coisa, o goleiro pegou e repôs rápido. Ele, né, se atrapalhou um pouco, você vê que o Bololô foi. O Paquetá já não volta pra recompor na mesma velocidade. E aí no mano a mano, não tem nem o que falar. Nem o que falar, só tirou do goleiro com um tapa. A lamentação de quem está torcendo por Matheus Paquetá. Mas o cara tá aí, Souza, inteiraz fisicamente e na habilidade tá dando aula. Dando aula, o cara, pelo foco dele, quando eu entrei, ele viu o rosto dele ali, eu até comentei. Falou, né? Antes, né? O foco dele é absurdo. Absurdo, um cara que sabe usar bem o corpo, rápido, sabe dar o tapa na hora certa. Tem uma dificuldade que é pra perna esquerda, como todo destro tem, sim, né? Sim. De quando a bola vai na perna esquerda. Mas assim, do resto, é um cara que tira, que corre, que é muito forte. Tá vencendo aí o cara cirúrgico e o melhor jogador, mano. Quer ver quem pode falar um pouquinho mais pra gente, como tá sentindo lá? Baba Marcos, fala com a gente aqui, ó. A gente tá vendo o Matheus Paquetá um pouco cansado com relação ao Bololô. O homem tá sobrando mesmo, Bololô? Só porque eu falei, tá vendo? O que você acha, ô Folha? Talvez ele esteja cansado. Talvez? O Baba. Isso. Não o Bololô. Ele também tá cansado, às vezes, dando uma descansada, tomando uma água. Sim. Sabe que daqui a pouco tem disputa de cinturão, então você fique aí, claro. Que vai ter jogão. E ele também tem que preparar a garganta. O Gogó. Né? O Gogó. Paquetá! Esaú! Aí chega também, tem um goleiraço. Tá fechando o gol. Tá esse, fechando tudo. Esse quinto gol aí que ele tomou aí, eu falo bastante pros atletas que tá começando lá, que é mais habilidoso. Cara, a bola tá mais pro goleiro, esquece ela no meio do caminho e corre pra trás pra marcar. Porque é melhor você correr pra trás pra marcar do que disputar com o goleiro. E agora o Paquetá conseguiu um breve espaço, cavou! Tá lá, e o gol! Gol de Matheus Paquetá para diminuir. Diminui, o goleirão saiu, ele só cavou, olha aí, ó. Agora deu certo, ó. Deixou para trás o Bololô, cavou na qualidade. Não é força, é jeito, Souza. É, falei, ele tinha, arrastou ainda, né? Como o goleirão, ele viu que o goleiro diminui muito o espaço, né, em cima dele, ele começou a cavar, tirar do goleiro. Tirar foi muito inteligente agora, Lucas não, né? Matheus Paquetá. O Lucas é o irmão, Lucas, o primo, o cunhado, é... Os Paquetás. É. Os Paquetás. E aí o Bololô perdeu pro Paquetá. Briga pra ver quem fica com a posse de bola. Diminuiu o Matheus Paquetá. Olha aí o que o Bolt acabou de falar, né? O Bololô, ele não consegue chegar na bola, dá o bico. E ele vê que a bola tá mais pro Paquetá, ele já corre pra defesa. Trás, ele não vai mais atrás da bola. Sabe que tem... Dá pra jogar tranquilo, né? Já é um cara, tipo, mais experiente, mais inteligente. Por quê? Pô, aí, ele dá o bico lá, ele volta, ele para, ele respira. E olha o Paquetá, agora falta! Amarela. Eu tinha elogiado a parte física do Bololô, mas agora... Cansou! Então, eu vou responder a pergunta dessa vez pro Barba Marcos. Eu joguei contra ele. No segundo tempo, ele é muito mal fisicamente. Muito mal fisicamente. Tá aí. Por que você te perguntou no começo? O que que... Você falava pro Paquetá nesse tirar ele em cima, porque ele cansa muito rápido. Aí, ó. Entendeu? E caiu, realmente. Caiu. Ele caiu. E, ó, é o segundo drible igual do Paquetá, que ele cai no drible, né? Mas agora você viu que o Paquetá tá balançando, vou pra lá e tira. Já dificulta pro marcador, né? Realmente, o Paquetá tem a bola. Raoni. Diga, Baba Marcos. É o seguinte, Raoni, eu tô querendo aqui mais propor uma parada. É o seguinte, sempre que acaba o jogo, eu pergunto pro atleta, quem ganha desafia. Dessa vez eu queria saber pro Bolt, se eu posso perguntar pro Bololô se ele quer pegar o Bolt. E aí, Bolt, pega ou corre? Tá pego toda hora. Mas aí ele tem que sair de lá e vir pra São Paulo, né? Porque eu já joguei na casa dele. Olha! Olha! Gostei do Bolt já. Ok, Sozinha... E a gente vai acompanhar em loco, viu, Souza? O que é em loco? Gostou dessa? O que é isso? No local. Ah, no local. Não é melhor falar no local, no pô? No local lá, ao vivo. É, pô, em loco é fogo, pô. Você vai lá, vai ficar bonito pra caramba. E saúde de novo! Churaut? Churaut, pegou fora da área, né? Pegou fora.
Pegou fora então esse Essaú. Ele se livrou disso na primeira etapa. Churau de estratégico também, né? Pra ganhar um tempo pro Bololô respirar. Agora que o Bololô caiu fisicamente, hein, gente? Sim. Vai caindo no mesmo balanço, hein? Pegou fora da área. Mais uma vez. Ó, é o mesmo drible que ele fez anteriormente. Três vezes o mesmo drible e as três vezes entrou. A marcar, ó. Era que ele deveria ter feito no começo do jogo, né? Ele tava muito previsível. Ele já vinha e já queria já sair com a perna boa. O goleirão Essaú pegou fora da área ou não? A arbitragem tá esperando ali. É pra ver se foi fora da área, né? Que... Sim. Foi, né? Pela primeira repetição já deu pra ver que tava um pouquinho fora. É aquele em cima da linha, mas que tá pra fora, né? É, foi na hora do avanço do pé, né? Sim. VAR em ação. Ei, volta a jogada pra mim, por favor. O começo da jogada. Vamos ouvir. O começo da jogada. Renato, tá me ouvindo? Não, Renato. Acho que o Renato não tava ouvindo, hein? É, não tem mais VAR. Renatão! Renato! Agora ele tá ouvindo, ó. Ajeitando ali o Renato Milton. Pedindo um pouco de calma também pro Paquetá. Teve uma pessoa, o Thiago mandou aqui no chat, que é vizinho do nosso querido árbitro Shortinho Gostoso. Ah. E segue o jogo, hein? Segue o jogo. É bola então com o Matheus Paquetá. Paquetá vai pra cima, agora corta pro lado esquerdo, ajeitou, não bateu com a canhota, deu tempo do Bololô tirar. O Bololô tem que começar a fazer isso, deixar ele vir pra esquerda, as duas bolas, todas as bolas que ele tá deixando pra direita, tá levando vantagem. Então começa a jogar ele pra esquerda agora, dá o lado esquerdo pra ele. Deu certo na marcação pro Bololô, Paquetá mais uma vez, vai passando o pé em cima da bola, encurta a marcação ali o Bololô, chega o Paquetá de novo. Traz para o lado direito, ficou sem espaço, segura a bola mais uma vez. 6:40 restando para o final do segundo tempo. Paquetá de novo, foi para cima, Bololô no bote para tirar. É, e o que eu estava falando no primeiro tempo, o Paquetá pediu o VAR, uma bola que não tinha porquê que ele estava perto do lance, agora que ele ia ser beneficiado, Não pôde pedir o VAR. Perdeu. Diga, Babá! Aqui direto no gramado, dá pra perceber que o Bololô tá muito cansado. Agora há pouco ele pediu pro goleiro dele, Essaú, cair. O Essaú caiu fingindo lesão. E a comissão técnica mandou o goleiro levantar. Detalhes do jogo. Babá Marcos traz pra gente. Paquetá por baixo, Bololô! O segundo, hein? Parado, segundo amarelo, shootout. Segundo amarelo, shootout agora. Olha a questão física impactando no jogo, sendo um problema para Bololô. Se jogou para fazer a falta, segundo cartão amarelo para ele, olha só. Por baixo, opa, indiscutível, hein, Chouza? Falta. Bololô tem que deixar, a bola quando for para a esquerda dele ali tem que deixar. Deixa correr. Esse carrinho ele tinha que dar quando ele cortasse para a direita, mas para a esquerda ele não tem tanta qualidade, a gente já viu isso. Só que daqui de fora é muito mais fácil, o cara está com pouca oxigenação no cérebro, não consegue raciocinar direito. Cansado. Então é muito mais... É difícil. Muito barulho mais difícil. Da torcida, pressão. Sim. É difícil. Só que olha... o Bolt falou uma coisa essencial, que no X1 nunca tem... vantagem, a gente tá vendo, se fizer o gol ali diminui para 3 gols, faltando o tempo que tá faltando ali, dá tempo ainda pelo que a gente tá vendo de cansaço do Bolt ali, dá tempo do Bololô. E pensando que toda falta agora aí, cartãozinho e tal, pode vir shootout atrás de shootout. É a quarta falta ou a quinta? Eu acho que é a quarta. Acho que é a quarta falta, hein? Quarta, né? Isso mesmo. Shootout, Matheus Paquetá, é uma bolaça importante para ele agora. Vai colocá-lo muito no jogo. Eu conto Coringa, faltando 40 segundos, eu fiz 2 gols. Aí. 40 então, segundos. Então, levei pro shootout e ganhei. Matheus Paquetá, com o shootout agora. Essaú no gol. 5 minutos, mais prorrogação. É. Mais acréscimos. Boa. Shootout.
Matheus Paquetá! É sal, sensacional! E olha o Bololô, a grande chance de fazer mais um. Ameaçou, parou, pensou, conduziu, parou pra canhota! Pra fora! Dois gols que não pode perder, né? Nem o shootout e nem esse contra-ataque. Eu achei que o Paquetá adiantou bastante a bola ali, né? Adiantou. Isso é o X1! É na Gazeta TV. Se ele corta o cara, ele fazia o gol. Se ele dá um corte ali, caía até... A gente caía aqui, todo mundo caía aqui. Até do estúdio aqui a gente caía. Verdade. Agora é você que vai chamar. X1 é na Gazeta TV. X1 é na Gazeta TV. Vocês estão cansados de saber. Gostou? Esportes da Sorte. É muito mais que bet. E agora a falta marcada. Que chamada sensacional. Gostou? Gostei, cara. Boa, Chousa. Aí a falta. Aí o Bololô acelerou um pouco. Nas costas do Bololô. É, valorizou um pouquinho. O juiz tá dando direto, né? Cartão amarelo zero também? Não, o cartão então é o continua. Do Paquetá? Acho que é o segundo do Paquetá. Então é shootout. Se for o segundo, seria o shootout então pro Bololô. Que tem vantagem no placar, vai vencendo. E a galera, eu vou com a galera no chat aqui só olhando, né? O pessoal falando. Poxa, o Matheus Paquetá errou muito as finalizações. Teve boas oportunidades. Perdeu demais as oportunidades que teve. O Bololô aproveitou mais. Um rendimento melhor nas finalizações, mesmo com o Bololô cansado. Só as análises da galera do chat aqui, né? Sim. Todo mundo tem um pouquinho de treinador também. Essa é a verdade. Todo mundo vai opinando aqui. Mas o pessoal vai falando, é isso, que o aproveitamento do Matheus Paquetá poderia ter sido muito melhor com as oportunidades que teve. Bolt. E ele sai muito bem nessa bola de meia distância, né? No jogo anterior dele, ele fez muito gol de meia distância. E no alto, né? Não sei porque hoje ele tá chutando rasteiro, mas deve ser a estratégia dele ali. E o Bololô tá sendo muito feliz nas finalizações, tá acertando todas. Cansado o Bololô ou não, foi? Quase nada. Cara... O Bololô tá parecendo eu depois de subir uma escada, irmão. Tá morrendo. Uma, né? Escada? Uma. Rapaz. Um lance. Não, tudo bem. Pessoal esgotado mesmo, né? Um jogo intenso na parte física. Tá maluco, tem que marcar, ataca. Você não tem um segundo de paz. E aí com essa regra dos 30 segundos, é muito legal pra quem tá assistindo. Deixa o jogo muito mais dinâmico, você não pode Sim. voltar. Você tem que ir pra cima. Você não consegue ficar ganhando tempo, né? Mas pro atleta é... Tem que estar com o preparo físico em dia e muito em dia, né, Bolt? Muito em dia. Tem que estar se alimentando bem, treinando 200%, porque esse jogo aí, se for meia boca, não ganha. Não dá não certo. Não tem como. Não tem como. Bololô mais uma vez. Restando 3 pro final do jogo, Bololô. Foi pra cima. Olha que corte. Tentou escapar a arbitragem. Deixa seguir. Agora Paquetá. Não acompanha. Matheus Paquetá. Balança bem. Trouxe pro lado esquerdo. Ajeita o corpo. Bateu com a direita. Essa um pegou. Contra-ataque do Bololô. Bololô vem de frente pro gol. Na trave. Agora é contra-ataque do Paquetá. É Laika. Bate pro gol. Pega essa um. Uma parede chamada essa um. Que goleiraço, cara. Impressionante. Agora eu sei porque o Bolt falou sobre a grande vantagem de você ter um grande goleiro, Sim. né? Não, só que o Bololô tá cansado. Ele chutou a bola pra lá? Chutou. Só deu um bico indo na bola pra lá, né? E pro outro lado. Agora foi lá e cá, literalmente. Assim, olha o tempo que se perde. Perde virar o tempo, corpo, né? Virar o corpo ainda. É, o que o Bololô tem de gás, ele tá guardando pro contra-ataque. Essa bola explode no travessão, gente. E é um jogo... Ingrato, porque você tem a finalização, pega no travessão, proporciona já o contra-ataque e depois o Esaú faz mais uma grande defesa, um personagem zaço do confronto. Aí de novo o Paquetá. Pra fora! Essa foi no capricho, passou muito perto. Tirou do goleiro e a bola saiu! Para mais de 70 mil aparelhos que estão ligados conosco, a mais tarde, sabe o que tem? A final da Copa Sérgio Folha, Gazeta TV na grande final, meu amigo. É, valendo primeiro título aí, pode ser logo no primeiro campeonato, na estreia da equipe, time muito bem, o professor mandando bem. Quem mais que a gente tem que elogiar para manter o emprego?
todo mundo. Tá todo mundo de parabéns, especialmente o Souza. Muito bem. Olha o Souza vibrando. Transmissão já no ar, viu? A galera pode fazer o seguinte, acompanha o nosso jogo pelo celular, pelo notebook. A final da Copa Sergi. Várias opções, joga na TV também. Você acompanha os dois eventos conosco aqui na Cazé TV. Um show pra você. Paquetá! Pra diminuir e faz o seu segundo gol no jogo. Olha, tem que lembrar que tem os acréscimos, hein? Sim. O Bololô já começou a largar o jogo, né? Cansado, exausto. Deixa o cara cortar pra direita, olha lá. Muito mais facilidade. Muito mais facilidade. E outras, todas as vezes que ele deixou o Paquetá cortar para a esquerda, o Paquetá não fez o gol. Então, fecha a direita dele e deixa ele vir para a esquerda, porque ele perde muito tempo. Muito. Tava falando pro Bolt aqui que ele perde muito tempo para virar o corpo, para bater ajeitar, de direita, ajeitar sim. O corpo, o goleiro diminui. E o goleiro do Bololô diminui bem o espaço. E já tá com a bola de novo. Tem a bola de novo, hein? Paquetá vai pra cima, escapa com facilidade, falta! Tem um grande amigo meu que em 40 segundos fez 2 gols já, tá? É verdade. É, e mais um shootout para Paquetá. E o Bololô, meu jogo contra ele, ele empatou no finalzinho também. Tava ganhando de 1 gol de diferença e desse mesmo jeito aí, ó. Mas eu não fiz a falta e ele conseguiu fazer o gol. Isso. Essa aí foi sensacional, hein? Sim. Bacana. Essa aí passou. Shootout agora, Matheus Paquetá. Vai pra cobrança, shootout importantíssimo pra colocar ainda mais fogo no jogo. Matheus Paquetá. Se fizesse aí, acho que dá tempo de empatar, hein? Olha, esquenta, hein? O juiz, a arbitragem tem dado aí 5 minutos de tempo de acréscimo. Pô, em 5 minutos, irmão. Pô. Paquetá consegue fazer 38 gols. E o que pesa é o estado físico do Bololô. É, e não dá pra, agora o Paquetá não dá pra dar o tapa que ele deu na saída aqui. Ele tapa muito longe, é. Né? Limita muito, né? É, limita muito. Cê, aí cê não, cê sa, o goleiro sabe que você não vai dar puxada. Você vai bater. Paquetá, shootout pra ele, pode diminuir, colocar mais emoção no combate. Matheus Paquetá, à espera da autorização agora no shootout. Pode fazer o seu terceiro gol. Já autorizado, Paquetá, bateu e o gol! Gol de Matheus Paquetá! Olha o jogo, olha a emoção, Paquetá! Diminui, marca o seu terceiro, foi tranquilaço, deu o tapa na saída do goleirão mesmo. E a bola vai pro fundo da rede, diminui, Matheus Paquetá! Agora, tem um cara que fala assim, né, Fur? Temos um jogo. Temos um jogo, enquanto tem bambu, tem flecha. Isso. Temos um jogo, Bolt. E agora ele foi bem na finalização, né? Tava batendo rasteiro, agora ele começou, bateu meia altura, aí foi feliz e fez o gol aí. Tem pressa o Paquetá. Vai buscar, hein? Vai buscar diminuir, vai buscar o empate, vem Paquetá. Bololô mais cansado, Bololô faz o corte. E tem contra-ataque, bola importante com Bololô. O goleiro saiu, ele bateu. Gol! É dele! É de Bololô! Superando o cansaço. Vai na raça, na vontade. Foi caminhando com a bola, o goleirão saiu, parou, e ele só deu o tapa! Gol de Bololô, Chouza! Cirúrgico. Poucas oportunidades teve no segundo tempo, se abdicou só de marcar, chutando a bola pra frente pra tentar descansar. Mas assim, quando pegou a bola, acertou uma na trave e agora fez o gol. Cirúrgico. As duas reações, né? Um falando que acabou, o outro falando que acabou também. Cada um do seu jeito, né? A sinceridade é tudo. E olha o Bololô em outro contra-ataque. Ele e o goleiro! Gol! Do Bololô!
fazer mais um, ampliando ainda mais a sua vantagem, colocando, quem sabe, aquele pé na vitória maravilhoso, né? Com dois gols proporcionados por contra-ataques. Inteligente o Bololô no toquinho, goleiro na reposição rápida. E olha o Bololô para finalizar. Bola morre no canto direito do gol. Bololô, senhoras e senhores, quando precisou, ele marcou, Bolt. E o Paquetá voltou a fazer o que ele estava fazendo no primeiro tempo, né? Atacando no centro do campo e perdendo as oportunidades. De novo, no centro do campo, perdeu a oportunidade e o Bololô quase fez mais um gol. E o Bololô novamente. E aí vem também aquela análise que a gente fazia no primeiro tempo, das oportunidades aproveitadas, Folha. Porque o Bololô, dentro do scout que nós temos aqui, aproveitou muito mais para essa vitória, Folha. Todos que saiu fez o gol. Foi preciso, aproveitou a maioria, sai vencedor, mas sai com uma lição importante, né? Tem que ficar de olho nessa parte física, porque sofreu e quase se assustou num jogo que estava resolvido, mas sai vitorioso. O Bololô ganha, jogou muito bem. O Paquetá brigou no gás, no físico. Tentou levar ali, mas já era tarde. O Bololô muito preciso. E menção honrosa demais para o Esaú, que fechou o gol. Pegou e pegou muito o goleirão. Briga direto aí pelo melhor da partida, tá? E chama o povo que daqui a pouco tem cinturão. Ah, meu amigo, e daqui a pouquinho tem disputa de cinturão. Tem disputa entre Etinho e Paçoca, Paçoca e Etinho, sem favoritismos. Um jogo equilibradíssimo. O Bolt já deu a letra, né? Falou quem ele acha que leva vantagem. Mas é duro, né, não, Bolt? É duro. Dois atletas bem pareável e os dois. Mas vai dar certo, eu acho que o Paçoca vai levar essa vitória, hein? Paçoca e Etinho, daqui a pouquinho pra você, valendo cinturão! Fica ligado com a gente, melhores momentos. Pra análise dele sempre, Chousa. Chousa, Bololô venceu, Bololô fez mais gols no jogo. Bololô aproveitou mais as oportunidades. O Paquetá errou muito gol, principalmente no começo do jogo. No começo do jogo, perdeu muito tempo quando a bola ia na esquerda. E esse cara aí só tem que rever esse negócio mesmo. Concordo com Folha que ele tem que rever. Principalmente ele fez isso com o próprio Bolt, né? O Bolt até falou pra gente aqui que ele perdia muito. E assim, e ele perdeu sem atacar muito. Porque ele fez os gols, principalmente alguns gols em contra-ataque. Depois foi se defender, mas precisa ver. Principalmente essa parte física pro segundo tempo. Porque se o Paquetá tivesse feito os gols que errou aí, seria um placar mais apertado. E você pega um confronto mais tecnicamente igual, isso é o ponto para diferenciar, né? Exato. Sim, porque sim. Se o Paquetá tivesse aproveitado, como bem disse o Souza, o Folha, as finalizações teve, o jogo tava parelho e fisicamente achei o Bololô no final mais esgotado. Sim. Se ele continua com a estratégia que ele tava vindo da lateral da quadra pro meio, eu acho que ele até conseguiria ganhar o jogo, porque fica mais fácil. Você dibra pro meio, você tá de frente pro gol. Sim. Então você tem como você chutar cruzado, você chutar aberto. Então você tem dibrar o goleiro, mas centralizado fica muito difícil. É isso, tem que abrir. Vamos na escolinha do Bolt. Tá maluco. Fazer um dia lá na escolinha. Impressionante, tem que abrir lá um dia. Vamos lá, eu, Souza, Folha. Eu vou na hora. O Caio, que trabalha aqui com abrir a gente um projeto também. Aí. O Rodrigão também, todo mundo treinar. Todo mundo pra ficar tranquilaço pra um próximo desafio, entendeu? Caio Castilho, nosso coordenador aqui, joga muito. Joga? Videogame, joga muito. É um cara extremamente técnico, mas tudo bem. E aí é o seguinte, o Bala tinha falado de um desafio aí, vamos ver quem... Já, pode falar. Já sopraram aqui no meu ouvido que ele me desafiou, né? Quero ver se ele vem pra São Paulo. Te desafiou, o Bololô? Me desafiou. Cadê o Baba Marques? Baba Marques, cadê você? Raulinho, eu tô aqui diretamente do Morro do Vidigal com os vencedores da partida. Antes de qualquer coisa, quero parabenizar você, irmão. Acho que você escutou quando eu tava falando. Você ganhou em casa, lá tava todo mundo contigo. Te chamei pro inferno e tu brincou de ser diabo, irmão. Ficou à vontade aqui. Veio na casa do cara e ganhou com todo respeito, com o pé no chão. Você é o vencedor. Parabéns, Adriano Bololô. Boa noite, Baba. Como eu falei, né? A gente já vem treinando, a gente já é acostumado com esses jogos grandes, como lá no CFO, 13 mil pessoas, e agora no RJ aí, um grande público, assim, pro Paquetá, mas todos sabem aí do meu talento, e fiz o que pude fazer o mês todinho, né?
É, agora é continuar nesse foco, que ainda tem mais duas ou três batalhas pela frente, se Deus permitir. E se Deus quiser, vou conseguir esse cinturão, que eu tô sonhado pra tropa do DG e pra 085. O Paquetá falou que era o pai da tropa do DG, e agora? Eu falei, né? Ganhar de um atleta, beleza, mas quando ganhar de um lá, tem que passar primeiro, depois por mim. E eu falei que eu ia vingar meu irmão e vinguei. E estamos levando o dinheiro lá que a gente perdeu aqui. Tamo junto. Tamo junto, Bololô. Deixa eu falar com esse cara aqui, meu amigo. O que você defendeu hoje não é brincadeira, irmão. A galera da Casa TV tá maluca com você. Que partidaça do goleiro Esaú. Meu velho, parabéns pela vitória, parabéns pela participação. Boa noite, Baba. Boa noite, Casa TV. É, isso é fruto de muito trabalho, né? Viemos destacando lá dentro do estado, cada vez mais dentro do X1, dentro da modalidade que vem crescendo cada vez mais aqui dentro do Brasil e mundialmente. Só tenho a agradecer a Deus, né, por todo o desempenho, né? Agradeço também a Bololô e toda a comissão lá que me ajuda, que nós podemos cada vez mais sonhar e um dia chegar no topo, que é conquistar o cinturão. É isso aí, irmão. Deixa eu entregar aqui, ó, o prêmio craque da partida por Esporte da Sorte ao cara que fez 7 gols na partida. Bololô, você é o craque da partida por Esporte da Sorte. É, mais uma vez, né, Babo? Só agradecer. E eu vou dar um recado. Eu iria jogar com o DVD, mas a partir de hoje eu não quero mais, porque eu não quero jogar jogo de ego. Eu quero mudar minha vida. X1 veio pra mudar a vida. Então, eu vou continuar batalhando, treinando, e se Deus permitir, vou chegar onde eu quero chegar. E não desejo mal a nenhum atleta. Mas, se lesionou, chama Bololô, tô pro jogo. Bolt, eu vou treinar, pode pegar, pode vir. Ih, rapaz, ao vivo na Casa TV. Eita! Ele quer a tua cabeça, irmão. Vem pra cima, Bolt. Fala, Bolt. Ei, bora, bora. Aí mesmo, conta minha música de novo, viu? Bololô, haha. Ei, Baba, ei, Baba. Bololô, haha, meu filho. Coloca o microfone nele aí, Baba. Oi. Coloca o microfone nele aí, o Baba. O fone. Vou botar, vem cá, Bolt. É o fone, né? Pra ele ouvir. Fone, é. Aí, agora fone, vai, hein? Colocar o fone nele. Olha lá. Põe o fone aqui. Agora eu quero ver, hein? É o recado pra tu, irmão. Diretamente agora de São Paulo. Vai, Bolt. Aí, Bololô. Tá pega esse jogo aí. Já vamos começar com uma apostinha, 100 de cada lado. Mas aí, você tem que vir pra São Paulo. Primeiro aqui em São Paulo. Essa revanche, bora? É, quem decide aí é o Hugo, né? Vou continuar batalhando e se onde eles botar, a gente vai pro jogo. Estamos preparados. Pode vir que tu perdeu a primeira e vai perder a segunda. É duvido. Isso aí, X1 Brasil! Bora! Ratinho! Ah, que maravilha! Foi ainda bem que não joga, né? Jogo. Alô, minha comunidade! Ai, que maravilha, hein? É, gente, desafio. Não, não pode desafiar meu amigo aqui não, irmão. Não pode, malandro. Que história não. É essa? Aqui não. Aqui não, história irmão. É. E aí, Chousa, responde também, mano. Não, aqui eu sou time Bolt agora, irmão. Bololô, você é Nordeste, irmão, mas hoje eu sou Bolt. O cara tá do meu lado aqui e o bicho vai pegar pro seu lado, irmão. Vem pra São Paulo. Galera, viu? Gostou do desafio aqui também no chat. Boa, Bolt. Foi bem, o desafio é isso mesmo, já falou, né, Folha? Chamou a resposta. Não, sem medo, tô sem confiante. Medo. Tá pego. E tá vendo, né? Ele tá aqui sentadinho hoje só analisando. Sim. O dia que for jogar já sabe o que fazer. Porra, tirar ele em cima que no segundo tempo ele cansa, no tempo pulmão. Olha aí, as Bora. Estratégias na mesa. Você gosta, né, Ele diretor? Tem que treinar bastante. E sem zi de cada lado, tá, Souza? Eu vou ficar só olhando essa, Eu tô, enquanto tiver espaço pra comentar, eu tô ousado. Não, eu vou nesse jogo. Se tivesse jogo aqui em São Paulo, eu vou. A gente vai, pode colocar que a gente vai. Nós vamos acompanhar. Pra assistir, pra comentar, isso, o que precisar. Cornetar, qualquer coisa. Qualquer coisa, tamo lá. Qualquer coisa, essa foi demais, agitou o chat aqui. Rapaz. A galera ficou daquele jeito. Desafio mesmo. Isso é o legal do X1 também, né? Também. Você tem essa oportunidade. A gente sabe que são atletas brigando pelo objetivo, como ele falou. Mas tem também a rivalidade, tem a revanche. São dois atletas, né? Não é porque você tá aqui não, mas são dois atletas espetaculares. O Bolt, pra quem acompanha, sabe que tem uma história incrível, uma trajetória fantástica no esporte. Então tem as revanches, tem essas peculiaridades, as brigas pessoais. Dentro de quadra. Sim. Briga ali dentro e tal. E fora, resenha, né? Resenha. Tem que ter a resenha, né? O X1 foi feito da resenha. Sem dúvida. Antigamente a gente não era muito da resenha. Aí agora o patrão já liberou a resenha aí pra gente brincar, né? Também descontrair. Não só ser o futebol, só o trabalho, mas descontrair também. Fazer aquela zoada. Ah, é boa, demais, né? Mas isso é bom demais. Quando tiver alguém da minha idade, irmão...
Tem que botar o Souza no Master. Souza. Topa, vamos partir de um forte bet, treina com nós e pega o Carlinhos Paraíba. Não dá pra ele, irmão. Aí, ó. Ai, não, não dá. Liga pro Carlinhos Paraíba. Liga de quem? Ele é campeão no 2-2. Ele pode ser campeão do 2, do 3, do 4, do 5, do 1 pra 1, do 2 pra 2. Aí, ó. Do menos... Sério mesmo, Souza? Ô, irmão. Não, não, tô falando sério agora. Não, tô falando sério também. Eu também, eu tô te olhando. Não, não, fica tranquilo. Fica tranquilo mesmo? Pode cortar isso aí, clipe isso aí. Pode clipar. Marcelinho Paraíba, não vem que você sabe que o bagulho aqui é louco, irmão. Que isso, é, cara. E, pô, vou treinar com o Bolt lá, já era. Depois que eu entrar em forma, depois que eu melhorar o joelho, esquece. Pode ver Marcelinho Paraíba, Marcelinho Carioca, Marcelinho Gaúcho. Irmão. Todos os Marcelinhos. Todo Marcelinho. Escolhe, não, então, ó, agora é o seguinte. Olha, temos aqui, então, aquele momento para tudo. Desafio do Souza agora. Vai, Souza. Marcelinho Paraíba, você é o campeão até você me encontrar, irmão. Ah! Se você me encontrar, é cinturão que ganha? Cinturão. É cinturão. Certeza que se der de frente comigo, ele vai perder o cinturão. É mesmo? Ô, irmão. Ô, aí, ó, cravou, né? Corta, é, já posta nas redes sociais o desafio do show. Marca ele comigo. Marca ele. Marca ele. Marca ele. E ele, nunca perdeu, hein? Ó, tá ligando aqui. Quantas vezes ele jogou com o Aloysio Chulapa. É? Fala, quantas vezes ele já jogou com o Souza? Falou que você tá maluco. Irmão, nenhuma, tem né? conversa. Nenhuma. É, por isso que nunca perdeu. Irmão, peraí. Se eu tô chamando, é porque eu me garanto, irmão. Pode ter certeza disso. Não, você foi bem demais. Pode ter certeza disso. Seria sensacional. A gente ia preparar uma mega transmissão. Um mesinho de treino, você tá bala. Não, você tá louco. Um mesinho assistindo o Fortebet, tá bala. Um mesinho treinando. Um impressionante. Eu sou Tim Souza. Não, se você... Tô nem, não. Se vier contra, vai ter que ficar chorando, entendeu? Não, porque eu não perco, irmão. Não, eu confio em você, cara. Eu não perco. Eu confio em você. O Zé Roberto perdeu. O Zé Roberto agora tá nesse negócio de academia, tal, malhando. Sim, mas tá bem, né, fisicamente. É, mas, pô, não é tá bem, entendeu? Tem que ter habilidade. Tem que tá bola, tem né? Tem que tá bola. Tem que botar a bola dentro do gol. É, meus amigos, vários desafios aqui. E o povo gosta da emoção, né? O povo chama da emoção. E todo mundo fica aqui. O Folha olha pra mim e fala, vai, Raoni. Agora eu e você, Raoni, também? Não, agora... Ó, o pessoal no chat falou que é mais o Marcelinho, dá 2 gols de vantagem. É, pode dar... Se der 2, é pior pra quem fizer isso, entendeu? Tudo bem. Mais um desafio. Acho que o Souza tá aqui, ele já tá saindo aqui, daqui a pouco vai se preparar. Não tem problema. Nós vamos transmitir também esse desafio aqui na Gazeta TV. Faremos uma mega transmissão, mas a gente vai mostrar o dia a dia do Souza. Vai ser quase que um reality show. Nós vamos mostrar aqui na Gazeta TV, na preparação. Fechou. O foco, o dia a dia com vocês lá, Bolt. Está fechado. A gente vai mostrar aqui na Gazeta TV este desafio, por que não? Ainda o Marcelinho não respondeu, então a gente tem que aguentar e esperar um pouquinho para ver se o Marcelinho responde. Daqui a pouquinho tem o cinturão, hein, gente? Valendo o cinturão, Etinho e Paçoca, tudo para você aqui na Gazeta TV. Então é hora de você pegar o link mais uma vez e mandar para os amigos, espalhar para todos, para todo mundo compartilhar e curtir a nossa transmissão. Baba Marcos, é cinturão, meu garoto! Exatamente, Raulinho. Chegou a hora da gente conhecer quem vai levar o objeto mais disputado da modalidade. Por enquanto, alguns atletas já conseguiram esse momento de apoteose. O Bolt, que está do teu lado, foi um desses. E eu tenho certeza que é um dos momentos mais marcantes da vida dele. Com certeza da carreira é o mais importante. Etinho possui ele. O Paçoca quer muito, sonha muito com ele. Todo mundo quer esse objeto. E eu vou apresentar ele agora para a Caser TV e para o Morro do Vidigal. Então recebam agora o objeto mais importante da modalidade do X1. Vem para cá o cinturão da X1 Brasil! O tão cobiçado cinturão entrando e ficando em destaque para essa grande batalha que teremos, Paçoca e Etinho. Cinturão aí do X1 Brasil. Quem leva? Paçoca, 22 anos. Etinho, 22 anos também. Paçoca, 1,80 de altura. Etinho, 1,78. Quem leva esse cinturão? O cavalo de aço, Etinho. Diante do Paçoca, habilidade total. Quem leva este cinturão? Façam suas apostas.
para ver quem leva esse cinturão para casa. Paçoca versus Etinho, Etinho versus Paçoca. E você vai acompanhar aqui na Cazé TV esse belíssimo desafio, esse belíssimo combate do X1 Brasil em todos os detalhes. Que maravilha! Agora para tudo e vem com a gente! 17 mil likes já na nossa transmissão, dá para chegar a 20, dá para chegar a 30. Quanto mais likes, mais pessoas vão ter acesso a esse conteúdo para você prestigiar o X1 Brasil nessa grande disputa. Paçoca versus Etinho. Estavam todos à espera. Todo mundo à espera desse enfrentamento sensacional que acontece no Vidigal, Rio de Janeiro. E você acompanhando aqui na Cazé TV com a gente. Obrigado, enorme audiência e as mensagens de todo mundo aqui no chat, agradecendo pela transmissão. A gente fica feliz demais de trazer mais uma vez o X1 Brasil para você. Então vai lá, dá tempo ainda de mandar para aquele amigo, para aquela amiga que tá todo mundo acompanhando. Segundona, 22 horas agora, horário de Brasília. E vamos nessa. Para tudo, para tudo, para tudo e para tudo para acompanhar. Que emoção, hein? Que espetáculo legal essa entrada do cinturão também, pra entrar no clima já. É verdade. Bonita festa, né, Souza? Teve um cara, tava com uma mulher ali do lado, acho que era a namorada dele, ficou só olhando pro cinturão. Fixou legal, levantou a cabeça aqui, né? Você que falou. A mulher olhou pra ele assim. Mas o cinturão Raulinho, bonito. Agora é a hora que tá todo mundo esperando. Alô, tropa do Paçoca! Eu quero sentir a energia de vocês, porque o menino maluquinho saiu diretamente do Texas, todo becado, querendo voltar para casa com o cinturão do lado. Ele veio aqui pro Morro do Vidigal e eu tenho certeza que ele vai fazer de tudo para voltar com esse objeto para casa. O Paçoca é um menino extremamente sonhador, é um menino extremamente irrelevante, um menino que gosta da brincadeira, ele gosta de tirar onda, ele fala um bocado, ele falou até que foi ele que fundou a equipe que ele vai jogar contra hoje. Pense no menino que não tem medo de nada. Ele é rebelde. E eu tenho certeza que ele subiu o morro hoje pra descer com isso aqui. Mas aí já não é mais comigo. Aí é com ele. É com ele e a galera da Regmix. Então vem pra cá, diretamente do Texas. Paçoca! Paçoca! Primeira disputa de cinturão. O cara é maluco mesmo. Tem total habilidade. Um dos grandes nomes para o futuro do X1 Brasil. Paçoca! Tá aí o Paçoca, irreverente, habilidoso, esse é o Paçoca. Já gostei do número, já gostei dele pelo número da camisa dele, entendeu? É, né? Já gostei. É homenagem. Ah, eu sabia disso, ele ligou pra mim. Ligou, né? Ligou, ele falou, ó, Souza, você... vou contar pra todo mundo agora, eu botei o nome do meu cachorro de Paçoca. Ah, em homenagem a ele, entendeu? E aí, como agradecimento, ele falou, vou jogar com a 21, em homenagem a você. Sem crise. O goleirão é o Gleidson, que vai ajudar o Paçoca nesse combate. E os goleiros têm feito diferença até agora, hein? Total diferença em todos os combates. O Paçoca vai encontrar qualquer coisa, menos um amigo. O Edil me confidencializou que esse é o jogo da vida dele. Ele vai enfrentar do outro lado um cara que dorme e acorda todos os dias, desde que ganhou o cinturão, pensando nesse jogo. Não tem brincadeira. Acabou a amizade. Aqui vocês vão enfrentar um X1 de verdade. Raiz, com o dono do cinturão. O cavalo de aço, direto da Paraíba, direto da Bet 22. Vem pra cá! Edinho! O cavalo de aço! É
Vitinho, também conhecido como o Brabo. Características? Muitas, mas a principal, fazer muitos gols, Folha. É um cara que joga muito ofensivo, vai pra cima, tenta, não é um cara que a gente vai ver com aquela marcação espetacular, claro que é um grande marcador, não é à toa, tem o cinturão, mas é um cara fazedor de gols, realmente. Vai ser um jogaço, e como disse o Bala, né, é um dois jogadores que querem se enfrentar, que estão aí nessa disputa, e o Edinho brigando para manter o cinturão. Edinho, o cavalo de aço, está em campo. E você aguardando esse jogaço, esse enfrentamento aqui na Cazé TV, tudo para você em todos os detalhes. Nossa audiência crescendo a cada segundo agora para esse jogo valendo. E o bandeirão? O cinturão. Eu gosto do bandeirão também, né? Fica a festa bonita com a galera no Vidigal. Alô, meu Rio de Janeiro, meu lugar maravilhoso. Ficha do jogo na tela para você aí. 22 anos, tanto para o Etinho quanto para o Paçoca. 1,78 de altura para o Etinho e 80 para o Paçoca. 80 quilos para o Etinho, 70 quilos para o Paçoca. E a estreia no X1 Brasil 2020 foi a estreia do Etinho, 2020 também a estreia do Paçoca. Vamos saber mais sobre esse confronto. Etinho, mas eu acho que você já me conhece. No último combate, eu saí vencedor. Trouxe o cinturão para minha Paraíba e mostrei para todo mundo que X1 se joga com muita raça, garra e vontade de vencer. Aquela defesa no final do jogo foi que garantiu nosso cinturão. E vamos continuar com a vitória, porque trabalhamos muito para isso e seguimos no caminho certo para continuar ganhando. Porque ganhar é muito bom. E ganhar de Paçoca é melhor ainda. Estão dizendo por aí que é difícil conseguir segurar o cinturão da X1 Brasil. Mas eu tô com ele aqui e vou dar tudo de mim para não entregar pro meu adversário. Tô em busca de melhorar, estudar meus adversários, treinar no dia a dia e ser o melhor da X1 Brasil, de todo o Brasil, de todo mundo de X1. Meu nome é Gemerson Matheus, Pereira dos Santos. Eu tô em busca do cinturão pra Rec Sport. Edinho, vou tomar o cinturão de tu. Cavalo Manco! Eu tô aqui no Texas, todo becado. Alô, Etinho e Rato, cinturão vai ser roubado. Cavalo Manco, eu vou te torar no meio e teu goleiro vai beber leite. O Rato, rapaz. Eu sabia que o nordestino era brabo assim, mas esses dois aí é absurdo. O outro é mais calminho, né? Sim. O Etinho é mais calminho. Mas o Paçoca, meu parceiro, camisa 21. Rapaz, que bicho bruto do infeliz, pô. Ele sempre foi assim, ô Bolt? Sempre essa resenha dele aí. Essa resenha aí, tipo, descontrola o adversário, né? Ah, é uma tática. É uma tática, sim. É uma tática. Mas você gostou, né, Folha? Pô, eu sou a favor, tá? Eu gosto. E o goleiro do Etinho falou que esfarelar o Paçoca. Sim. Então tá rolando aí as provocações, a resenha. Cara, se você consegue com alguma coisa assim, desequilibrar o adversário antes do jogo, legal, né? Não passando dos limites, sou a favor. Ok, né? Faz parte. Mas é legal que assim, cria o clima mesmo do desafio. Sim. Isso é importante a gente falar. E como várias vezes já frisou aqui o Bolt, fica lá dentro. Depois tem a resenha, mas é legal. Esses desafios e muito mais. Esse clima mesmo de combate. Essa tomada aérea pra você do Vidigal, Rio de Janeiro. E vamos lá, valendo o cinturão aqui na Cazé TV. Emoção pra você. O Etinho já tem a posse de bola. Vai na sua primeira tentativa, já fechando espaço, Paçoca. Curtando um pouquinho a distância agora na marcação. É um show de habilidades. O cavalo de aço tem a posse de bola. Trabalha firme, traz para a perna direita. Usa também o corpo, divide. Perdeu um pouco do ângulo. Esse jogo vale o cinturão. Vale a emoção para você aqui na Cazé TV. O jogo que estávamos esperando. O desafio que estávamos à espera o dia inteiro. Etinho. Foi pra cima mais uma vez, busca acelerar, fecha espaço, Paçoca. Ele muda de direção, vai o Etinho, bate pro gol! Gol do Cavalo de Aço! É gol
dele, Folha. É, gol dele, a gente falou, um cara acostumado, gosta, fede a gol o Etinho e já começa bem. Vai levando a bola pro lado esquerdo enquanto pode e aí, meu amigo, deixou o espaço. Ele não tá nem aí. Puxa pra direita, tira o goleiro, põe no fundo da rede, 1-0, logo no primeira ação ofensiva. E o cara é forte, hein, Bo? Oh! Sim, e ele já fez diferente do que o Paquetá, né? Exato. Ele é canhoto, de vez ele levar pra esquerda, ele já levou pra direita, já dificulta o Paçoca. E será assim, que ele vai levar pra direita de novo? E levou pra direita e finalizou, sim, né? Sim, finalizou. Teve medo, arriscou. Você perde muito tempo, é muito forte. Muito forte. A gente viu ali nos números deles ali, dele, né? Ele é menor que o Paçoca, 2 centímetros. Só que ele tem 10 quilos a mais. Sim. Isso faz diferença. Forte demais, e agora é o Paçoca que tem a resposta, é mais rápido! Gol de Paçoca! Pra deixar tudo igual, o cara que é maluco por gols, Paçoca! Rapidez, finalização certeira de novo pra você na Cazé TV. Traz pra direita e bate cruzado, bem demais. Tá tudo igual, Chouza! É, vai ter dificuldade porque aonde ele corta aí a perna direita, né? Do Etinho, o Etinho não tem tanta agilidade pra esse lado. Não, ele cortou para a esquerda, né? Isso, para a esquerda, mas muito rápido. Tirou muito rápido, bateu, pegou o goleiro andando no contrapé do goleiro e fez o gol, empatou o jogo. Já começa lindo, hein? Tá tudo igual, que jogo é esse? Olha a disputa pelo espaço, quem fica com a bola, usou o corpo ali, o Paçoca ficou sentindo na sequência. Fica parado o jogo, é do jeito que o povo gosta, Folha! É, lá e cá, cada um no seu primeiro ataque, balançando a rede. Impressionante, com o Paçoca ele vem, Souza. É, você sabe muito bem, né? Ele vem conduzindo a bola com o pé direito, mas dando toda a impressão de que ele vai puxar para a esquerda. E aí, muito rapidamente, troca de direção, bate cruzado muito bem, empata o jogo. Aí ele sentiu ali algum toque na orelha esquerda, né? É, pegou. O Etinho, o braço dele pega na orelha, tomou um telefone ali sem fio. Boa, ali ó, já se recuperou. Abraço pro nosso querido Michel Santana e o filhão Nicolas que estão acompanhando com a gente. Michelzinho, que narrou jogos aqui também na Copa do Mundo, aqui na Cazé TV, tá acompanhando conosco, mandou aqui um abraço pra gente, valeu Michelzinho. E vem o chute de longe, a bola vai pra fora. Outra tentativa do Paçoca. O jogo começa a 1000 por hora, Bote. É, o Paçoca, ele é um cara que finaliza muito rápido, né? Ele não dá ação pro marcador. Ele tira e chuta. Vem então, o cavalo de aço, ó. Levou pro fundo, perdeu um pouco do espaço. Ação do goleirão agora, Gleidson já fica com ela. 11 restando pro final da primeira etapa, que começa legal demais, valendo o cinturão. Todo mundo participando com a gente. Quero saber de onde você está acompanhando. Manda o nome da sua cidade aí para nós. Quero saber de onde você está acompanhando esse jogo para mais de 82 mil aparelhos ligados com a gente. Etinho na recuperação, usou o corpo, é forte demais. Tenta o espaço, Paçoca, tira. Que jogo é esse? Que confronto na Cazé TV. 83 mil aparelhos ligados com a gente, Folha. Dá pra chegar em 90? Dá. Chegar em 100, irmão. É isso, Souza. 100. Ô, Bolt, chama o pessoal de casa. Rapaziada, X1 Brasil é aqui na Cazé TV. Boa, garoto. Bora. Bom demais. Etinho. Parou praticamente no centro da quadra ainda. Escapa do bote do Paçoca. Fez aquela finta curtinha. Foi pra cima, balança. Pisa, dá o breque, fica de frente, Paçoca, estica a perna e dá o toquinho nela. É, meus amigos. Pessoal aqui falando que tá ligando pro Marcelinho Paraíba. Pode ligar pra ele, pode ligar pra quem quiser, rapaz. Não tá pra torar nele. O pessoal do chat não tá pondo muita fé em você, não. Vixe, não, eu gosto assim, quando não tem, eu não gosto. Eu sempre fui o azarão. Fica tranquilo, eu sei lidar com isso. Tem problema, né? Não tem problema. Mas é só o pessoal do chat, tá? Do estúdio. Não, eu tô ligado, Todo mas eu sei lidar bem com todo isso. Todo mundo é Tim Souza. Todo mundo. Eu sei lidar bem com isso, entendeu? Coloca a senzão aí no Marcelinho Paraíba. Aí é bola pro Etinho. Os caras são traíras demais. Etinho. Com ela, já migra agora pra quadra ofensiva, foi pra cima. Apostou na velocidade corpo a corpo com o Paçoca. A bola pega na rede pelo lado de fora. Estratégia defensiva do Paçoca interessante, né, Souza? Porque é muito forte o Etinho. É.
E eu vou te falar, o primeiro gol dele, ele bateu de direita, mas ele levou um pouco de sorte, porque ele bateu, a bola passou embaixo das pernas do goleiro do Paçoca. Então o Paçoca vai usar essa estratégia de deixar ele para a direita. Claro, não vai deixar tão fácil como foi o primeiro, dele ajeitar o corpo, bater. Mas a estratégia é essa. Você pode ver, o Etinho também está deixando ele vir para o lado direito. Onde ele está levando o Etinho? Marca em cima o Etinho, Bolt, ó. Tem Sim. que lembrar dos 30 segundos, hein? Ah, não, agora não mas, mais. Mas aí... Já cortou, né? Sim, já corta, porque tá próximo, tá os dois no mesmo campo. Escapou, foi puxado aí do Paçoca, deu sequência no lance! Cartão para o Etinho. Aí tem o ônus e o bônus. Você sobe e aproxima. Se você leva a fita, você dá campo pro adversário também, Bolt. Sim. Tem que estar rápido na recuperação, né? O Alan tá com o cartão na mão desde o começo da jogada, tá? Se tivesse parado ali, já tinha economizado ali muito tempo, né? Ele quis prosseguir na jogada. Deixou rolar. Cartão pro Etinho. Amarelinho pra ele. 1-1 esse confronto valendo o cinturão. 87 mil aparelhos ligados conosco. A audiência sensacional. 21 mil likes na nossa transmissão. A galera se inscrevendo também na Cazé TV. 7h54 restando pro final da primeira etapa. Vai o Paçoca. Controlando a jogada, bem próximo da sua perna direita, que é muito rápido. Ele é extremamente habilidoso, raciocínio rápido com a posse de bola. Entre as pernas do Etinho, sensacional, Etinho na recuperação. Bem demais. O que é isso? E tinha que tomar cuidado com a falta agora, Etinho. Se toma o segundo amarelo, já é shootout. E olha como o Paçoca realmente deixa o espaço da direita aberto ali pro Etinho. E aí o Etinho conduziu, escapou. Alongou muito essa bola, evitou a saída, fica com a jogada. Etinho, o cavalo de aço agora fica de frente. O Paçoca fecha o espaço, é bola que vai saindo. Que jogo é esse, gente? Babá, Marcos, você tá aí do lado. O Paçoca meteu entre as pernas do Etinho, Babá. Só que é um show mesmo, é um cara que entra em campo e a torcida vem mesmo assistir, que é um cara que é um fenômeno. Mas eu queria falar sobre o Etinho. Muitos jogadores não gostaram, não é nem os jogadores assim, né? A gente viu um apelo da galera falando sobre a nova regra dos 30 segundos. O treinador Thiago China do Etinho me falou que o Etinho, ele ataca de 10 em 10 segundos. Então, fisicamente, é de fato um cavalo de aço. Vamos ver se o Paçoca vai aguentar no físico até o final do jogo. Que show mesmo, o Paçoca é. E muito! Que isso, estatística do homem. 10 em 10 segundos, misericórdia. Misericórdia. Que é isso? Etinho, conduzindo a jogada nessa tomada aérea pra você ver como fica a marcação, como fica a jogada do Etinho. Escapou, tenta a fita no goleiro. Gol do cavalo de aço. Como segurar esse cavalo, Folha? Aí já deu pra ver, né? Deixou puxar pra esquerda ali com condição. Tem muita habilidade, muita técnica. Calma também, né, Souza? É. Olha lá, sobrou no contra um. Podia finalizar. Não precisa, sabe que tá tranquilo. Tira o goleiro e faz o dele. Pode falar, Bolt. Tranquilidade, né? Tranquilidade na frente do gol ali. E o Paçoca pensou que ele ia levar totalmente pra direita. Ele levou... Deu o corpo, trouxe pra boa e fez um golaço. Etinho fazendo o gol. Você já pintou o cabelo dessa cor assim, né, Souza? Já. Na época da Portuguesa Santista. Já. Foi? Fiz um gol no Rogério. É verdade. Já por esse detalhe, eu tô começando a mudar a minha torcida, entendeu? Você me lembrou de algo importante, mas eu vou continuar mantendo no meu amigo, entendeu? Sim. No Paçoca, vou continuar mantendo. Fez um gol, fez um gol de falta. Fiz um gol de falta. Sim. Tava lá. Olha aí, a bola é do Paçoca. Foi pra cima agora. Etinho fechou o espaço. Jogaço valendo o cinturão. Vai o Paçoca. Pisa na jogada, foi pra cima. Abriu o espaço, bateu de muito longe. X1! Brasil é aqui na Cazé TV. Esportes da Sorte. É muito mais que bet. E agora o tempo solicitado. Agora, uma coisa foi que a gente estava analisando aqui, né? O jogo do Etinho tentando encurtar, o Paçoca finalizando de longa distância, né, Bolt? Tá
encurtando ali o Etinho, tentando tirar o espaço da proximidade do Paçoca com o gol. Por duas oportunidades já aconteceram chutes de longa distância, enquanto a gente revê o gol primeiro do Etinho Bolt. Sim, o Paçoca ele é muito, muito bem finalizando de longe, né? Ele tira a longa e já finaliza, ele não espera o contato do Etinho. Então o Etinho já está tentando tirar ele mais em cima para não ter esse chute de longe aí. Aproveitar aqui e fazer uma pergunta. A gente viu que numa partida anterior o físico fez muita diferença no segundo tempo. Cara, o Etinho é muito forte fisicamente. O Paçoca vai bem também no segundo tempo? Então, o Paçoca dá uma caída no físico no segundo tempo. É a mesma coisa do Bololô, né? Mas o Bololô ganhou o jogo porque as oportunidades que ele teve no começo, ele concluiu com gol. Então, a parte física não levou ele a perder o jogo, né? 4 restando agora para o final do primeiro tempo. 2-1 para o Etinho, a final valendo o cinturão. Você acompanhando aqui na Cazé TV a nossa transmissão. Quase 90 mil aparelhos já ligados com a gente. Está subindo cada vez mais a audiência, todo mundo ligado aqui conosco. Será que a gente chega a 90? A 100 mil aparelhos também ligados com a gente. Vamos nessa, galera mandando as análises aqui. Tem gente achando o Paçoca um pouco mais cansado, o Etinho um pouco mais inteiro. Olha o Paçoca agora, deu bote, retoma essa posse de bola. Vai o Paçoca pra cima agora, ele é muito ligeiro, ele vai encurtando, vai trazendo pertinho da perna direita, abriu o espaço, escapou! E vai ter o cartão amarelo ao segundo pro Etinho. Cedo, hein? Aí o Etinho deu o espaço que o Paçoca queria, toma o segundo cartão, Bolt! É, shootout, né? Poderia fazer essa falta aí agora, não. Vamos ver agora. Paçoca fazer o gol, empata. Aí vai ficar difícil pro Etinho, né? Porque o Etinho não vai poder fazer mais falta. Eu procuro sempre entender o raio de ação da marcação, né? Ele vai chegando, mas é muito rápido ali. Ele é muito rápido. O Paçoca faz esse movimento muito rápido. Você sabe que ele vai pra aquele lado, mas é na hora que ele tira, na hora que o... Igual o Felipe do Vasco. Você sabia que ele vinha pro lado, mas na hora que ele ia, não tinha como pegar. Era muito difícil. Shootout agora, Paçoca, pra deixar tudo igual, quem sabe, no jogo. Autorizado Paçoca, perdeu o espaço, ainda assim conseguiu o giro, bateu, grande defesa do goleiro. Rato foi muito bem agora, hein? Esperou até o finalzinho, ficou em pé, acompanhou a jogada. A diferença que defesa. Passado, a que defesa. Netinho, né? Sim. É, no jogo passado a gente não via o marcador chegando ali no shootout. Agora o Edinho, claro que tem a vantagem do Paçoca ali, mas chegou de... E o gol do Paçoca! Gol do Paçoca pra deixar tudo igual! 2-2, a gente vê o gol agora neste momento, enquanto estávamos acompanhando a repetição do shootout. Agora ele trouxe pra esquerda. É, e bateu bem, hein? Bateu extremamente bem, Chouza. É, bateu em cima, né? Quando acerta ali nessa região ali de cima, é difícil demais pro goleiro. O goleiro sempre espera essa bola no chão, né, Bolt? O goleiro tem a mania no X1 de sair no chão, né, achando que vai bater embaixo. Mas a gente já viu que ele finaliza bem. O Paçoca finaliza bem pra caramba, né? Sim, ele finaliza bem, finaliza bastante pro alto, né? E ele também não... Ele é destro, então... Quem é destro costuma de canhota bater rasteira, né? Mas ele foi bem na finalização, hein? Foi feliz, fez um golaço. Belíssima finalização, deixando tudo igual. 2-2. Etinho. Marca firme ali o Paçoca. Etinho tenta escapar, bote do Paçoca, deixou a bola escapar. Etinho fica de frente pro goleiro, bate! Não entra! E tem cartão. Paçoca puxou o Etinho, né? Puxou o Etinho. Arbitragem do Alan Jesus. Mas a bola ele deu. Mas a bola ele deu pro Paçoca. O Paçoca chutou a bola, né? É que ele finalizou, né? Finalizou. Isso. Lembra que eu falei que quando finaliza, perde o... Pegou na trave ainda. Trave, gente. Quando ele finaliza, ele perde essa questão ali da marcação da arbitragem, da sequência no lance. Etinho esticou, roubou, agora prende. Gira, fica com o domínio da bola, ficou de frente agora pro Paçoca. Quase perdeu um pouco do equilíbrio, agora sim o Etinho. Escapa bem, traz pra esquerda e bate! Que canudaço, e a bola vai pra fora! Forte. Que chutaço!
O Gleidson tá ali, comemora também porque a bola foi pra fora, que mas que pancada. Esse protetor na boca? Cada... Cara, não sei não. Eu acho que é... É. É estilo. Ah, acho que é. Bolada, mas deve ser porque os rapazes lá tem a marca, né? Também. Aí usa pra dar uma divulgada. Pode ser. Ah, tá vendo, Chico? De quê? Tem a marca do protetor aqui, ó. Aí, ah, entendi. O goleiro do Ombra tem a marca de luva lá e eles usam o protetor pra dar uma divulgada, né? Aí, ó, shows. É vivendo e aprendendo. É o marketing. É o marketing. Ah, entendi. É, entendeu? Pessoal. Sim. É verdade. Baba, diga! Um tempero especial desse jogo são os goleiros. Deixa eu te explicar. O goleiro rápido do Edinho é ex-companheiro do Paçoca. O Paçoca antes jogava pela equipe da Bet22. E eles juntos já fizeram vários jogos, ganharam várias coisas juntos e também já perderam algumas vezes. Então, eles têm essa rivalidade. Um falou muito do outro antes do jogo. Já o goleiro Gleidson é um cara que é um dos pioneiros na modalidade. É um cara que até já foi campeão mundial de X1. E o Edinho falou que o Gleidson hoje é um goleiro meia boca. Se chegasse 4 vezes cara a cara com o Gleidson, fazia 4 vezes o gol. Então tem esse tempero especial também entre os jogadores e os goleiros. Você tá doido, bicho. Olha os goleiros aí. Tá doido, mano. Os cara fala... Mas eu acho isso bacana. No futebol, as pessoas sentem falta, né? Dessa provocação. Já fazia tempo, né? Isso no X1 eu acho importante. É muito importante. Faz parte da resenha, né? Como o Bolt já falou pra gente. Fica ali no jogo. Olha o Paçoca tentou entre as pernas do Etinho. O Etinho recupera. E agora é o cavalo de aço que vem. Escapou. Acelerou. Usou o corpo, protegeu. Tá na cara do gol. Pega o goleiro. Gleidson fez a defesa. Trouxe da esquerda pra direita pra bater o Etinho. Não pegou tão firme na bola. E o goleiro faz a defesa. Folha. Ele tira. Opa. VAR. VAR em ação. Pra ver se tava fora da área ou amarelo. Amarelo, talvez. Bom, mas mais uma vez, né? O Etinho consegue tomar vantagem pro lado direito, põe o corpo na frente e puxa pra esquerda. Uhum. Tá usando muito bem o físico aí pra levar vantagem. Vamos ver. A repetição mais uma vez. Passou. Ali tem o puxão de camisa. Puxão de ombro. E aí, Bolt? Eu acho que ele vai dar a falta, porque ele deu a outra, né? Então, critério, acho que ele vai dar a falta. Manter o mesmo que, critério. É, se for por isso, né? E amarelo, shootout, né? Seria o segundo do Paçoca, olha só. Uhum. Mais uma vez, por vários ângulos, o lance. É, aqui não tem dúvida. Tem o puxão de camisa e depois o puxão no ombro. Duas faltas, tem que embaixo dar duas. Também, e na ó, cintura. Isso que eu ia falar, na cintura também. E vai vem o amarelo e shootout. Shootout. Amarelo para o Paçoca. A loucura da torcida do Paçoca, hein? Vamos então para o shootout. Fica indignado o Paçoca. Conversa ali com o seu goleiro. Agora fala, me ajuda aí. É. Me ajuda nessa. E a gente acabou de falar da resenha do goleiro, dos goleiros, né? Vamos mas ver. Mas o Etinho é muito forte fisicamente. Impressionante. E olha como ele sai da ponta. Ele é muito forte, o cavalo de aço. Shootout pra ele já autorizado. Ele contra o goleiro. Etinho, tenta o espaço. Passa o pé em cima da bola. Retardou toda a ação. Pegou o goleiro e agora é contra-ataque. Paçoca na velocidade. Cara a cara com o goleiro. Defende, Rato. Que jogaço. E agora? Souza faz um sinalzinho aqui. Era cavadinha, cavadinha. Que defesa, cavadinha. Hein? Cavadinha, cavadinha. Olha só como o Rato saiu, fez grande defesa. Mas a verdade é o seguinte, não hein? Pode. O Etinho vacilou, hein, Folha? Muita coisa. Não pode, ali no shootout. E olha, o Paçoca não acompanhou na marcação. O Etinho teve tempo, passou o pé de um lado pro outro, do outro pro um. Tinha que ter definido ali pra sair com a vantagem do primeiro tempo. É, mas o Rato foi bem. Faltou a cavada. Faltou ali a cavadinha, Paçoca, né? Mas... É, não faz e parece que tem VAR de o novo. O Paçoca tá atrás da linha ou à frente da linha? Eu preciso do posicionamento do Paçoca. Opa. Na hora do shootout.
Posicionamento do Paçoca. Volta o Xuraut? Volta, volta. Posicionamento do Paçoca agora. Se tocar antes também, antes do apito, aí anula. O cara não bate mais o Xuraut. É o seguinte, o Paçoca não veio nem rápido. Se tava à frente da linha, é a pior parte de todas, né? Ele nem foi na bola. Exato. Não, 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 eu preciso que abra. Não é nem que ele usou vantagem. Sim. Vamos ver. Olha aí o VAR em ação, hein? Quando a gente achou que já estava definido o lance, tudo pode mudar, hein? Tudo pode mudar. O Xuraut é aquele famoso pênalti, né? É. Então você tem que ir já definir rapidamente. Rápido, né? Aí com a decisão tomada. É. Quando muda no meio do caminho, quando muda, a tendência de erro é grande, né, Bolt? É melhor já finalizar já. Porque o... Sim, você viu ali que ele... Aí. Definiu um lado, né? Sim. Aí eu acho que era o lado que o Etinho ia chutar. E ele falou, vixe, não vou não, vou... tentar de braço. Olha, pelo lugar que o Betinho posicionou a bola, eu achei que ele ia vir na diagonal e bater cruzado. Mas deu pinta disso, né? É, pela forma como ele vai diagonal, vai bater cruzado. Mas até pra trazer pra esquerda direitinho. Mas isso não aconteceu. O Gleitz, ele induz muito. Tipo, vamos supor assim, se ele ia bater aberto, o Gleitz foi na aberta pra induzir ele bater a cruzada lá e ele... Tentou. A minha visão de trás, o pé dele tá sobre linha. Não consigo ver a outra. Se tivesse o contrário, uma invertida. É, mas parece que não. Cá, é, no detalhe, hein? É, mas parece que não, viu? Alan, a melhor imagem que eu tenho se é tiver essa câmera. Essa câmera perfeito, aí, mata. Perfeito. O outro não tenho. Eu não tenho. A informação, não tem a outra imagem. Tá? É. Perfeito, olha só. A gente não tem a melhor imagem, mantém decisão de campo. Perfeito? Justamente. Vamos, decisão de campo. Ok. Perfeito, vamos. Beleza, não dá pra ver. Vamos. Se não tem a melhor imagem, decisão de campo mantida. Tá o árbitro foi coerente. Coerente. Foi coerente. Aí, ó, decisão de campo mantida. A coerência do Alan Jesus. Então, nada muda. 92 mil aparelhos ligados conosco. Vamos chegar, fica tranquilo. Tem o pessoal de Maceió lá, o Diogo tá assistindo a gente. Já deu um toque nele, conhece bastante gente. 8 mil pessoas, rapidinho, fico olhando. Se cada um chama um... É, ele chamou uns 20 já, entendeu? Já? É. Se todo mundo chama der mais, o like aí, também, pede pra galera dar o like aí. Rapaziada, não adianta estar aqui se não der o like. Dá o like, vai, esse vídeo vai ser espalhado pra muito mais pessoas, boa, entendeu? Pra nos acompanhar, pra gente bater aqui o... O recorde total. Ih. Deu sorte ali, o Paçoca tocou pra fora! Mas aí... Outra oportunidade. É, Paçoca não pode errar num desafio desse cinturão. Perde uma chance o Paçoca. Etinho vem pra resposta, o Paçoca afasta. Cansou um pouco o Etinho também, hein? Tá sentindo isso, foi? Ah, eu tô sentindo. Acho que foram muitos vai e voltas ali nesse pelo seguido. Amor de Deus, cara. Normal esse cansaço isso, também, isso mas... não é pra ser humano, não, esse negócio não. Pô, tá não, doido, sim, bicho. Tá maluco. Os sprint Olha aí, ó, o Etinho de novo. Já perde um pouco da velocidade. Agora sim ele tenta ter essa velocidade. Escapou com a canhota. Defesaça do Gleitson. Grande defesa do Gleitson. Tá aí vibrando demais. Vibra muito. Conseguiu uma rara felicidade. Um raro espaço ali. O Etinho bateu. O Gleitson saiu fechando. Que defesaça, cara. Defesaça. É a outra oportunidade que o Paçoca perdeu. Ó a galera como vem junto aí, perde, o pessoal vai pro desespero. E aí vem o Paçoca novamente! Opa! Para do jogo, falta! Xuraut. O Etinho apelou! E aí não tem conversa, Bolt. Aí não tem conversa, carrinho de frente pro gol. O Paçoca tava bem pra finalizar. É, ele vai usar pra descansar um pouquinho, que ele tá cansado. Sim. Final do jogo também, né? Bestia Coco que dá oi pra furar, né? vai descansar um pouquinho agora. Dá uma descansadinha, dá né? Dá descansadinha. É tudo que eu precisava. Tudo que eu precisava era que ele ficasse aquela no chão respirada, ali. Né? Deixa eu ver aí. Olha aí, ó. Paçoca escapou. Ah, pegou. Pé direito dele ali. Pegou, ele pisa em cima do ele pé dele. E ele ia nem agora, finalizar, hein? Vai pisar em cima. Agora, pisa em cima. É, pegou, hein? Pegou. Acho que não torceu. Não torceu. Mas dói legal, né? Dói. E aí ele vai usar pra descansar um pouquinho também. Vai estar descansado. É que nós tivemos no início da nossa transmissão, pra quem não estava conosco,
no embate envolvendo o Kaká. O Kaká teve uma lesão, ele saiu. Mas ali torceu, né? Pegou mesmo. Teve uma Kaká ficou. Nesse lance não, né? Vai arrastando ali, mas não tem essa parada da torção. Muita gente pedindo vermelho aqui no chat, hein? Olha aí, que é isso. Etinho! Cartãozinho pra ele! E demora ali no atendimento o Paçoca. Paçoca tá demorando um pouco, tá sendo atendido. A galera com a gente aqui na Cazé TV, todo mundo acompanhando. Lembrando que a partir do dia 20 começa os Jogos Pan-Americanos. E você vai acompanhar tudo aqui na Cazé TV até o dia 5 de novembro. Ou seja, acabou, já estamos no final do ano também. O ano já tá quase acabando, gente. Essa é a verdade. Olha o lance. Seria? E aí, Bolt? Não passou nada pra mim. Tava congelada a imagem. Tava congelada a imagem pra ele. Essa daí é a melhor. Essa daí é a melhor que eu tenho. Não tem nada aqui pra mim. Tá ao vivo. Tá chegando pra ele lá. Mas aí seria pra ver o quê, Bolt? Um possível vermelho? Ah, eu acho que não. Pra vermelho não. Acho que é uma pegada, né? Machuca e tal. Mas acho que sem, não vem. Não vejo maldade. Ele não, vejo ele não chuta nem nada. Não. Ele tenta pelo menos colocar o pé pra retardar mesmo o chute do Paçoca. Eu acho que o Paçoca não ia nem finalizar aí. E o Paçoca tá sentindo ali, hein? Tá sendo atendido, o Paçoca tá sentindo. Olha, deu pro ver a arbitragem, não tem pisão na altura do tornozelo. Sim. Não tem, né? Deixa eu ver se eu consigo pegar a informação de quem tá lá. Opa! Baba Marcos, você tá me ouvindo, Baba? Como é que tá aí? Não tá chegando lá a imagem pra ele. Fala, Raoni, aqui o clima tenso, tá? O banco da equipe pode passar, do Paçoca está conversando muito, pode querendo influenciar ele, ali na decisão do árbitro, dizendo que está claro o lance. O banco da Bet22, o banco do Etinho, já está aqui com aquela convicção que não foi nada. Aquele clima de tensão aqui no Morro do Vidigal. Aí, arbitragem, o que foi, Souza? Já estão compartilhando o desafio? Já estão... Cadê onde que tava, cara? Eu me perdi aqui. Já estão compartilhando o desafio do cara, moço. Ele pisa no pé. A galera já tirou a imagem, já tá. E aí, aí, ó. Desafio ao vivo. É isso. Tá pego, irmão. Se quiser vir, venha. Quero ver o pau torar. Meu Deus do céu. Vamos gostar da emoção. Nada. Aí o árbitro conversa. Por lá também o Rato. Ainda segue caído o Paçoca. E deve estar doendo legal também, hein? Dói, dói. A intensidade, né? Que pega isso. E aí o Paçoca ainda segue no atendimento. Tem uma esfriadinha no jogo. Mas segue no atendimento ali o Paçoca. O que machucou mais o tornozelo dele não foi nem o pisão. Foi quando ele cai em cima do... Segunda queda em cima do tornozelo dele. E o Baba falou, né? Quem tá ali do lado é o Rato, né? Ele tá sem a chuteira, né? Tá sem a chuteira. Isso, tá sem a chuteira. Você vai ver agora que é quando ele cai pro segundo. Agora ele pisa, o pé dele ainda, e ele arracha agora. Ele cai por cima do tornozelo. E pra quem nunca torceu assim um tornozelo, a pior torção que tem é quando ele torce pra dentro. Pra dentro. Sim. Pra dentro é muito mais... Pra dentro é muito mais, né? Muito mais difícil de tratar. Estabilidade já não volta a mesma. Tanto que onde ele tá pegando lá é pra dentro mesmo, a torção. É mais complicado. Mais complicado. Aquela inchada. É. É, aí é um ponto a ser analisado. Ó. Ele tá sem a chuteira e é pra dentro mesmo. É pra dentro. Pelo movimento. Só vamos ver se ele vai aguentar voltar, né? A gente vê se tá inchado. Olha aí, no detalhe, hein? Parece que inchou um pouquinho. Parece lá pra que dentro. Inchou um pouquinho, hein? Tá com dor, hein? Só de colocar a meia. Olha lá. É, ele tá sentindo só de colocar a meia pro jogo. Eu já vi essa história aí já. Quer Diga, voltar de qualquer jeito, né? Hã? Quer voltar de qualquer jeito. Ou às vezes ele não sentiu nada. Deu uma valorizadinha, amor? Sim. Sério? Sempre bom, né? Raoni. Diga, Baba.
No lance que foi revisado o possível adiantamento do Paçoca no shootout, ele falou aqui pro banco de reserva dele: é bom que eu dou uma respirada. Talvez ele esteja aproveitando para dar uma oxigenada no coração aí. Falei? Aí, ó. As estratégias. As estratégias agora. Tá voltando. Caminhar parece que tá tudo certo, viu, Folha? Ele mancou os dois primeiros passos. Né? É. Só que ele também tem que entender que o Etinho também tá descansando, né? É isso que eu ia falar. É bom pros dois, né? É. Pra ele é melhor porque ele vai sair no shootout, ele pode fazer o gol, ele sai mais descansado, né? E outra, pode ampliar o placar, né? E outra, às vezes ele tava sentindo mais o cansaço do Etinho, né? É. Uhum. Tem essa várias ainda, análises. Né? Ah, mas a gente é analista, né? Se for pra vir aqui pra ficar em silêncio. Várias análises. Podemos eu já analisei, falar tudo errado, mas tamo. Sim. E agora? Aí o shootout, Paçoca! Gol! De Paçoca! Marcando mais um no jogo. Uma comemoração mais contida. Tá ali no canto do gramado. Paçoca! Na batida, tirou do goleiro. Mais uma vez pra você aqui na Cazé TV. A batida chapada bonita. Pro fundo da rede. Paçoca! Olha o Etinho como veio na velocidade. Mas não deu tempo. Paçoca consegue o gol. Essa câmera dentro do gol pra você. Mostrando a qualidade na finalização e como se esticou o rato. Quase conseguiu fazer a defesa. Paçoca! Fazendo o gol! Agora tá mancando mais. Se isso é um miguezaço, eu não sei, mas... É, mas ninguém volta. Torção do tornozelo assim, ninguém volta. Não, né? Torção do tornozelo quando ela é... Quando torceu mesmo, é igual a do... Como é que chama ele, o menino que machucou Cacá, primeiro? Cacá. Cacá. Igual do Cacá. Fica difícil. É. Fica difícil colocar o pé no chão, né? Olha aí, agora o Etinho. Tem o domínio da bola, tenta a jogada. Paçoca dá o bote, sai na velocidade. Tá tudo bem com ele, tá de frente pro goleiro. Perdeu o espaço pra finalizar. Paçoca gira bem demais com a canhota. Grande defesa do Rato. Já repõe essa bola em jogo rapidamente. Jogo de corpo agora total. Etinho pega o Gleidson. O jogo é lá e cá. É espetáculo, vale o cinturão. Essa é a verdade, vale toda a raça de ambos para buscar essa vitória. O Gleidson vibrando demais. E agora o Paçoca cai no gramado. Cai o Paçoca. Que jogo de alta intensidade, Souza. É, você vai ver, o Etinho tá tranquilão ali, né? Só que o Etinho usa muita força, o Etinho não tem muita habilidade. Quando fecha a perna esquerda dele, tem mais dificuldade que o Paçoca. O Paçoca já chuta de esquerda, já tenta tirar... O Etinho tem mais dificuldade. E assim, todo canhoto tem essa dificuldade, né? Você vai ver um Dé chutando de esquerda, com a perna esquerda, mas dificilmente você vai ver um canhoto chutando de direita. É muito raro isso, entendeu? Direita, é, né? Muito raro. Vamos pro intervalinho, rápido? Bora, sim, bora. Podemos tomar uma água? Por favor. Então chama X1 é na Cazé TV. X1 é na Cazé TV. Vocês já repararam que tem aparecido uma bet todo dia? Vai dizer que você não faria uma bet? Porque a bet faria. Mas só Bebeto Bet e a bet do Bebeto! E a bet Jamaica tem um tchan mais! Ih, se todo mundo tem uma bet, tá na hora de conhecer a bet de todo mundo. Esportes da sorte, o melhor de cada bet e muito mais. É entretenimento puro! Então não esquece, Esportes da Sorte é muito mais que bet. E com a líder no 5G, ela faz fit com infinitas possibilidades. Faz a gente compartilhar todos os momentos. Conecta todo mundo ao mesmo tempo. E cria experiências únicas. Com 5G da TIM, a música não para. TIM, imagine as possibilidades.
Chegando em casa, moto e acabada, que vontade dá. Pede iFood já. Eu estudando no vestibular, ou na TV pra maratonar. Se a geladeira não tem nada lá, que vontade dá. Pede iFood já, pede iFood já. iFood. De volta, coisa rápida mesmo, para você pegar uma água rapidinho e se preparar para a emoção também que estamos trazendo para você aqui na Cazé TV. Tá bom demais saber que você está acompanhando conosco. Melhores momentos, e aí, Bolt? Começa com você a sua análise aí do que de melhor aconteceu na primeira etapa. Muitos gols, muita parte física também. Muitos gols, né? O Etinho ali perdeu um shootout, era para estar. O jogo era para estar empatado. Passou com a. Muito bem na finalização. E o shootout ali é igual um pênalti, né, cara? Se você mudar não na pode. Hora ali, você perde. Mas meu palpite ainda tá certo, graças a Deus. E aí, Folita? É, um jogo muito equilibrado. Acho que o Paçoca é melhor. O Etinho, apesar de fisicamente sobrar em relação ao Paçoca, não tá conseguindo encontrar com facilidade os espaços para jogar. O Paçoca tá sendo muito firme na defesa, se protegendo muito bem e mais efetivo no ataque, né? Um pouco mais rápido, um pouco mais ligeiro, mas o Bolt já falou pra gente que o Paçoca cai um pouco de rendimento no segundo tempo e o Etinho é muito forte, o físico é muito forte. E aí, Souzinha, a gente viu a diferença que isso fez no jogo passado e pode fazer mais uma vez. Pode fazer e tá fazendo. A gente viu que no final do primeiro tempo aqui, o Paçoca desabou, né? E o Etinho saiu bem tranquilo, parecia Sim. que tinha iniciado o jogo, né? Essa parte física faz muita diferença. Mas o Paçoca, ele tá usando bem a estratégia dele, deixar o Etinho levar a bola para a perna direita dele. Ele tem que tomar cuidado, porque toda vez que o Etinho, ele tá achando que o Etinho vai dar o tapa pro lado, o Etinho tá dando tapa pro meio, mas pro meio e usando o corpo, entrando na frente dele. E aí quando bota o corpo, né? Você imagina um cavalo desse botando o corpo na sua frente, não tem como pegar não. Sim, não tem como não. Então ele precisa tomar esse cuidado. É difícil demais, ó, informação aqui, o placar da Cazé TV informa, o Cazé TV tá perdendo o jogo, hein, tá na quanto? Final da Copa Sérgio, 1-0, oh, 1-0, Casimiro, eu acredito, Miguel. Pelo amor de Deus, estão perdendo lá, meu, começo de segunda etapa, né, diretor? Na arbitragem deve estar roubando. É, certeza disso. Ó lá. Começo de segundo aí, tempo, Souza. Tá perdendo por 1-0. Vamos arranjar uma desculpa aí. É. Não é possível. Casimiro, Miguel, balança no cargo, hein? Não, que isso. Balança. Vamos trazer um treinador estrangeiro. Não é possível. Tem um muito bom. Casemiro ou Miguel? Casemiro. É argentino. Miguel. Sim. Faz um trabalho excelente. Vamos pra segunda etapa. No Encha Boca Juniors. É, você gosta também, né? A gente não volta mais, você não sabe por quê. Ah, mas tá tudo bem. Tá tudo bem. O importante, né? É se divertir enquanto tem oportunidade. Com certeza. Aproveitou quando era não jogador de futebol? Não sou eu que tô falando, tá, Cazé? Não, eu também Souza não. Souza que falou pra eu falar. Não. O que foi, Souza? O que é essa outra piada? Você falou do Luizinho? Não, o Luizinho é craque, pô. É bom. Vamos lá, vamos pro segundo tempo. X1 Brasil pra você. Olha o Paçoca, que linda jogada. Opa! Que isso? Deu mais um lado e perdeu. Etinho na velocidade, põe o corpo, vai bater pro gol. Pega o Gleidson. Agora, se o Etinho falou do Gleidson, o Gleidson tá levando a melhor, hein? Quatro gols em quatro oportunidades não rolou, né? Mas o Paçoca precisa... Tá mais difícil de você fazer o gol, né? A do Paçoca tava mais fácil. Tava. Muito na frente. Tava. Né? Estou pra cima. É isso que eu ia falar. E a bola subiu muito. Etinho. Vai pro domínio, vai pro X1 mesmo, foi pra cima. Perdeu um pouco de espaço, retarda um pouco a sua jogada, marcando ali o Paçoca. Fica de olho. E aí o Etinho aposta na velocidade e sai pro lado esquerdo. Paçoca estica a perna. Etinho mais uma vez. Jogo de calma e técnica do cavalo de aço. Etinho, chega o Paçoca, estica a perna, dá um chute na bola, afastando o perigo. Começo de segunda etapa, tá aí o Etinho pra você na tela. Força total dele, hein? O Etinho fica com a posse de bola. 13 restando pro final. Jogaço, Etinho, escapou, põe na frente, pode bater pro gol, pra fora! Apostando muito nesse tipo de jogada também, só. E sempre pra esquerda, né?
já que o Paçoca fechou bem, está fechando bem a perna esquerda dele. Ele tá forçando para lá, para tentar o chute, mas assim, o Paçoca tá marcando bem. Tá marcando bem. Só precisa finalizar melhor. Ui! O Etinho tirando em cima, hein? Chegou para buscar a recuperação, Bolt. Sim, sim. Ele, é o que eu falei para você, marcar em cima é bom porque só tem a corrida, né? Então, como o Etinho tá melhor fisicamente que o Paçoca, é bom ele marcar em cima que vai levar mais vantagem. Marcou em cima, teve êxito, roubou a bola rapidamente, vai o Etinho. Marcando ali o Paçoca, Etinho. Praticamente no centro de quadra, vai ganhando um pouco mais de espaço, curtinho na perna esquerda. Linda finta, abriu espaço para fora a finalização. É uma finalização mais próxima do gol do que a gente viu a outra do Paçoca, mas ainda assim, né, uma oportunidade rara, uma oportunidade boa. Acaba subindo um pouquinho a bola. É o que você falou, né, Souza? Focou tanto em não precisa matar encher o goleiro, o pé, entendeu? Que acabou jogando para fora. Não precisa querer furar o goleiro, entendeu? Olha o Paçoca, deu velocidade no lance, bate pra fora! Agora tá mais aberto, a impressão minha, senhor. Tá mais aberto. Tá mais lá e cá, né? O Etinho tá subindo a marcação. Então quando ele rouba a bola, ele tá muito próximo, mas ele também dá mais espaço pro Paçoca. É. Tem que apostar, né? Agora é hora de apostar mesmo. Tem aí 12, um pouco mais de 12 minutos pra tentar manter o cinturão. E pra você que tá no chat, e o juizão aí, pedindo pra todo mundo levantar, hein? Pra quem vai, é só a torcida aí, manda pra gente no chat, o duelo das torcidas, duelo super saudável também. Manda pra gente aqui no nosso chat na Cazé TV. Etinho, vai pra cima o Etinho, pote ali do Paçoca, dá um toquinho na bola, a bola sai. Tá aí o Paçoca respirando, parece que tá tudo certo com ele. Fala, cidadão, ó. Ah, você viu ali? Ah, tá certo, tá legal. É bola com o Etinho. Ultrapassa ali a linha que divide a quadra entre as pernas do Paçoca. O Paçoca fechou bem. Contra-ataque do Paçoca na velocidade. Ele, o goleiro! Pra fora! Que chance perdeu o Paçoca agora. Inacreditável, Bolt! Sim, sim. Uma chance boa, né? Sozinho, cara a cara. Chutou ali, finalizou mal, né? Deveria ter batido essa bola cruzada. Aí ele fazer não o pegou gol. A curva, ela não fez não pegou, assim, né? Não fez. Ela quicou bem, quando ele foi bater na bola, ela quicou bem um próximo. Pouquinho. Tirou demais. Aconteceu com o Etinho agora, quase agora também. Ela deu uma quicadinha. E o Etinho caiu, hein? Aham. Físico ali, você vê que ele já, na hora que o Paçoca esticou, ele já não conseguiu acompanhar como ele tava conseguindo no primeiro tempo. Jogo aberto lá e cá, galera aqui no chat, ó, Paçoca, Etinho. O duelo das torcidas tá legal demais também. Vai o Etinho. Agora inverte, muda o lado, né? Sai pela direita. Tentou prender. Perdeu pro Paçoca. Roubo na bola. Legal. Aí o Paçoca que faz, ó. Joga essa bola mais à frente. Cansadérrimo. Aí é pra dar aquela respirada. 10:40 restando pro final. Aí o Etinho fica com a posse de bola. Quem vai levar o cinturão? O pessoal falando que tá estranho agora o jogo do Paçoca no chat. É, eu vi também. Não sei se o pé do primeiro tempo sentiu alguma... tá com alguma dor, né? Torção não teve, né? Aquela torção que te tira do jogo. Mas às vezes tá sentindo algum desconforto, algum incômodo ali. Olha o Etinho saindo pra esquerda de novo. O Paçoca consegue o toque. Tem feito boas leituras o Paçoca nesse tipo de lance também, né, Bolt? A gente tem que ressaltar quando acerta na marcação. Sim, sim. É, quando o cara cansa, é melhor ele abaixar a marcação e marcar e sair no contra-ataque do que ele se expor, né? Ele cansado, ele vai tirar lá em cima, ele vai tomar um contra-ataque normal. Aí cara o Etinho. Passa dele com facilidade. Etinho na condução da jogada. A bola correu um pouquinho. Fica com ela agora o Etinho. Foi pra cima nessa câmera pra deixar você dentro do jogo mesmo, ó. Ele escapa ainda no corredor esquerdo. Prende de novo a jogada. Paçoca fechou espaço, ele levou, bateu! Pra fora! Cansaço faz às vezes também errar as finalizações. É. Falta oxigenação no cérebro ali. O cérebro não obedece mais. O goleirão caiu já. Estratégia. Hã? Estratégia, né? Oh, muita coisa. Muita, estratégia? Estratégia, estratégia. Do grego? Estratégia. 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 Aí todo mundo respira. É. Tá caído o Gleidson.
engana, Gleice. Vai enganar mas, o... Mas eu pergunto, seria um bom momento pra ele fazer isso? Acho que o Paçoca sentiu muito, né? Deve ter rolado uma conversa ali. O Paçoca deve ter dado o toque. Falou, Gleice. Cai, miséria. Que eu não tô aguentando mais. Já fez isso, Bolt? Cara, eu... Não vou falar aqui. Olha lá, olha lá. Não, olha, já, olha, vi, olha, já vi, já vi. Já vi, já vi. Olha lá, ele falou. Apareceu ali. Sim. Ele cai, olhando aí, pro Gleice ali. Cai, infeliz. Deve ter até um código, né? É. Olhou ele pro Gleitson e falou, maracujá, o Gleitson. Ah! Uhum. Cai feliz o Souza. Mas tem que fazer, né, Bo? Faz parte também. Sim, sim. Um dos meus primeiros jogos grandes, assim, que foi contra o Marivânio, eu dei uma miguezinha. Ah, é, sim. É, tem que... Gostei da sinceridade. Não, mas tem, é, que tem que ter, tem que ter. Tem que ter. Tem. Mas, assim, o Paçoca deveria ter... começar a fazer isso, tivesse dois gols de vantagem. Sim. Um gol é muito cedo, né, pra você começar. É muito cedo, porque aí o cara faz um gol, aí ele tem que sair. É, tem que sair. Aí é pior pra ele. Com certeza. Tá aí o Gleidson sendo atendido, deu aquela alongada. O Gleidson alongou tudo certinho, né, foi? Tudo certinho. Cara, é, muito raramente você vai ver jogador machucar o quadríceps, né? E ele põe a mão ali na frente da coxa. Raro, né? Difícil. E ele nem chuta, né? E ele nem chuta. É, exato. É isso que eu ia falar. Ele nem chuta. Tá tudo certo com ele. Tudo é. Certo. Tudo certinho. Paçoca. Aí, ó. Escapa, já tenta fazer a fita ali o Paçoca. Chegou pra dar o bote o Etinho. Paçoca de novo. Tenta escapar o Etinho. Usa o corpo. Retoma a posse de bola o Etinho. E agora vai pra cima. Encarou o Paçoca, vai o Etinho, balança, traz pra esquerda, passa o pé em cima dela, perde espaço pra finalizar, Paçoca retoma, não sai no contra-ataque, fica parado o jogo, cartão para o Etinho. E é shootout. Shootout. Cartão para o Etinho. É. O amarelo não zera. Ele tomou dois no primeiro tempo, tomou três, né? Tomou mais um, agora é outro shootout. E é a chance do Paçoca. Chance do Paçoca agora. Se precipitou o Etinho, hein? É. O Etinho tá cansou também. Cansou. Apesar de ele ser um cara muito forte fisicamente, tem a parte psicológica também, né? E enfrentou um cara do outro lado difícil. É. O Paçoca corre muito nos dois sentidos da bola, né? Vai, ataca, leva pro lado, leva pro outro. E na defesa não dá espaço pro Etinho. Precisa fazer o gol agora. Precisa. Pra... Não vou falar matar o jogo, porque tem muito mas tempo dá, ainda. Dá mais tranquilidade, né? É. Olha aí o Paçoca no shootout! O toque, Etinho evita! Nossa. Seria um gol contra, no caso. Seria. O Etinho tocou nela. Boa recuperação agora do Etinho. Aposta na jogada de velocidade. Paçoca tira! Shootouts perdidos pelos dois lados. Isso pesa. Cara, e assim, pra quem já jogou futsal, site, estatisticamente o shootout é mais perdido do que convertido. A gente fala que é o pênalti, é como se fosse um pênalti, mas a taxa de conversão é diferente. Assim. Sim, sim. É uma chance muito boa, mas não é aquela coisa como é o pênalti. É. Como ele busca descansar um pouquinho. Mas o Paçoca errou dois shootouts da mesma forma, ameaçando o goleiro e batendo. Gosta de chegar batendo, entendeu? Sim. Porque o goleiro do X1, geralmente, eles não caem, né? Não faz a defesa. Eles esperam o atleta definir, né? Espera definir mesmo. Etinho tentou entre as pernas agora do Paçoca. O Paçoca ganhou. Conseguiu a finta, acelerou, bateu! E que golaço! Agora... Eu achei que foi, né? O pessoal não tá comemorando pela nossa câmera. Eu acho que não foi gol, não. Entrou na gaveta. Acho que não, hein? Acho que não foi gol, não. Ou será que a fumaça nos enganou de novo? De novo. Vamos ver. Fora. Fora, ufa. Mas, rapaz, o... Passou perto. Ô, produção, tira o botão da fumaça da tira mão do Raoni aqui, por favor. Do Raoni, não. Que é a segunda vez que o Raoni aperta aqui o botão da fumaça. Fiquei sabendo que é o Bolt. Eu não, tô fora. A fumaça engana até a galera de lá. Até quem tá lá ao vivo. Fora. E olha o pessoal no chat aqui, ó. Que golaço. Não foi, ó. Não foi. Calma aí, ô Paçoco. Calma, Borboleta. Calma aí, ô. Tá certo. Bola foi pra fora.
enganou todo mundo a tal da fumaça. Fica de boa. O pessoal não foi gol, o pessoal no chat aqui. O pessoal tá maluco. Comemorando. Bola foi pra fora, hein? Ó, o pessoal, miséria de fumaça. Fumaça enganou todo mundo. É, não enganou nós aqui, entendeu? Enganou todo mundo. Souzinha foi bem, Souzinha falou, não foi gol, não. Pela cara do Paçoca, se fizer um gol e fica a cara daquele jeito ali, pô. Isso é verdade também, né? Etinho com ela. Restando 7:20 pro final. 3-2 para o Paçoca. Etinho. Foi pra cima. Escapou legal. Bateu. Subiu. A perna tá pesada, tá, já. Tá. Tá nítido, não? Tá. Tá nítido. E o Paçoca não desiste. Não tá desistindo também. Quando ele dribla ali, ele vai em cima ainda. Tá nítido demais. Na verdade, o Paçoca só tá atrapalhando ele, né? Pra ele errar o chute. Como sobe ali na marcação, o Etinho curtando um pouco mais. Paçoca com a bola. Ao chutar, se entrega essa bola pro Etinho. Ele tá exausto. Exausto demais. 6:32 pro final. Tem pressa ali, repõe essa bola em jogo rapidamente o Rato. Etinho, um duelo físico agora dos jogadores. Etinho foi pra cima. Escapa. Paçoca para na marcação. Etinho mais uma vez controla a jogada. Girou, ficou de frente o Etinho. Apostou na jogada à frente. Chegou o Paçoca tirando. Abração da equipe ali no banco também. Na lateral. O Alan quer jogo, hein? Quer muito jogo. Olha o Paçoca esgotadíssimo. Esfarelou a Paçoca? Cara, no mínimo desgastou. Sim. Etinho. Foi pra cima mais uma vez, o Paçoca acompanha, tenta fechar o espaço. Etinho não toma a decisão do drible, ainda passa o pé em cima da bola. Os dois também muito cansados, essa é a verdade num jogo como esse. E o Etinho ainda controla a jogada. O Paçoca como vai acompanhando, vai cercando. Etinho pisa nela, se atrapalha um pouco no domínio. O tempo vai passando, é um olho lá e um olho no relógio também. É a emoção valendo o cinturão, Bolt! É, aí é emoção na ponta da chuteira. Eu acho que esse jogo do Etinho aí, pra mim, não é viável não, porque é melhor você atacar em velocidade. Como o Paçoca tá cansado, ele atacando em velocidade, o Paçoca não vai pegar ele na corrida. Eu acho que seria mais vantagem pra ele atacar em velocidade. Não sei a estratégia dele, né? Não sei se ele tem caixa também pra atacar em velocidade uma hora dessa, né? Ali. Mas eu acho que o Paçoca tá muito mais cansado do que ele, cara. É uma bela discussão agora. Pra ver quem tá mais cansado. Eu acho que o Paçoca tá um pouquinho mais, realmente. Não. Também acho. Concordo. Mas entre ele tá mais cansado e o Etinho ter caixa pra dar uma esticada. Ah, difícil. Entendeu? É. Aí é um jogo que até o Bo explicou muito bem pra gente. Evitar os vacilos, né? Sim. Porque você vê que o Paçoca evita o vacilo de dar um contra-ataque pro Etinho. A mesma coisa ali, o Etinho. Prefere esse jogo mais aí, ó. Concentrado nessa ação mesmo. Olha o Etinho como vai pra cima de novo. Paçoca consegue tirar. Bola sai devagarinho, Souza. É, enquanto quem tá com a bola atacando, vai cansar mais, vai entendeu? Cansar mais. Vai cansar mais. Porque o Paçoca, ele tem um... Olha aí o Etinho de novo. O Paçoca, ele tem uma vantagem. Ele tem as pernas longas. Então toda vez que o Etinho dá o tapa, ele consegue com o biquinho da chuteira tirar a bola dele um pouquinho, entendeu? Só que eu acho muito cedo pro Etinho tá chutando a bola pra frente. Mas ele tá cansado, né? Paçoca, né? O Paçoca tá cansado, Paçoca né? Tá cansado. Tem como, se o cara der um tapa assim, o cara ficar vacilando, ele pode vir pegar sim, a bola? Sim, pode. Alguém já fez isso ou não? Já. Se vacilar... Ó, tem gol, hein? Gol da Cazé TV. Vai perdendo o jogo por 2-1, mas diminui a Cazé TV lá, hein? Gol de quem? Quem fez o gol, diretor? Temos o autor do gol. Não tem o gol, diretor. Daqui a pouco o diretor informa pra gente. 3:21. E aí chegou o Paçoca tirando. E o jogo, Folha! É, o jogo segue complicado pros dois lados. Agora muito disputado, né? Muito na questão física. E agora é bola do Paçoca. E olha aí, ó. O vacilo que a gente tava falando. Quase que o Paçoca deixou escapar. A câmera vai no drone mesmo. É
Betinho, bateu, pega o Gleidson. Em dois tempos agora faz a defesa e vibra. E joga lá pra frente. Ó, joga pra frente mesmo. O Paçoca, ele não tá procurando... O goleiro não pode pegar, né? É, não pode. É, tem que esperar a bola sair, ó. O Gleidson pega a bola, o Paçoca vira as costas e sai andando. Quer nem olhar pra ele, acabou a amizade. E o Paçoca, ele não tá disputando mais força. Ele tira o espaço do Zetinho, tira o chute e dá um toquinho na bola pra fora. Aí o cara mata o ataque do adversário. E tenta de novo o Etinho. Restando 2:24 pro final. Etinho com a posse de bola. Vale o cinturão. Vale a sua mensagem no chat aí. Você acredita no empate do Etinho? Ou você acha que o Paçoca faz mais um gol? Manda pra gente. Agora. Agora no chat, 92 mil aparelhos ligados com a gente, Etinho. Na velocidade no sprint mesmo. Paçoca fechou o espaço. A briga pela bola. É bola com o Etinho nos últimos 2 minutos. Prepare-se para a emoção do jogo. Os últimos 2 minutinhos, cansados os dois. Eu tô cansado aqui, imagina os dois lá. Nossa. Extremamente esgotados. E aí o Etinho com a bola. Olho nele, olho no relógio que vai passando. Segundo a segundo, segundo a segundo. Etinho agora com a posse de bola. Opa. Passou do meio de campo e voltou. Aí foi. Mas ele fez isso porque quis. Ele fez isso porque quis. Pra talvez subir a marcação. É, subir a marcação. Olha aí, na tática. É, mas é que aí o Paçoca vai fazer isso. O Paçoca vai segurar 30 segundos se precisar e se não for vai dar um biquinho pra frente. Ó, foi o que ele fez. Agora. Ele correu pra frente e correu pra trás. É melhor ele pegar um ataque e dar um ataque... É. Bem melhor mesmo. Etinho. Foi pra cima de novo. Trouxe pra perna direita, mas ainda corre. Pisa nela com a esquerda. Perde o ângulo. Fica com a posse de bola. Traz mais por dentro agora na quadra. Etinho. Trouxe pra esquerda. Tenta o espaço pra finalizar. Escapou. E o gol de Etinho. Pra deixar tudo igual, faltando poucos segundos. Tá tudo igual no jogo, 3-3. Edinho, ele consegue o empate, Souza. É, gol na raça, né? Na raça, porque nenhum dos dois tem condições mais, né? Gol totalmente na raça, embaixo das pernas do goleiro do Paçoca. Paçoca ainda deixou lá, ó. Aí no chute despretensioso, ainda ele escorrega na hora do chute, né? Ele escorrega um pouquinho na hora do chute, a bola passa embaixo da perna. O goleiro fica bravo, mas não adianta. Os dois estão... Nossa, a gente tá daqui, tão sem fôlego, não imagina os dois. Agora... Não tem nem força pra comemorar, não, né? Não. E agora o que o Paçoca vai fazer, hein? E agora? E mas o que faz o Paçoca? O semblante do Etinho tá bem melhor, hein? Então, o Etinho parece que cansado, mas que guardou uma reservinha ali pra esse final. Sim. Shootout, ô Bolt? Será? Aí eu acho que o Etinho faz mais um gol, hein? Ajeitou, bateu! Faz a defesa! O goleiro Rato! Paçoca finaliza muito bem de longe, cara. O único que tá com gás é o Alan? Sim. Aí de novo. E falaram que o gol lá foi do Alan também. Do Alan. Foi dele? Ah, deve ter sido, né? Paçoca. Foi pra cima. Bate pro gol. Espalma, Rato, mais uma vez. Se ele fizesse isso, tinha ganho o jogo. Ah. Ficou chutando a bola pra frente. Ficou chutando de qualquer maneira. E o Rato fez várias defesas agora. É, meus amigos, prepare-se para a emoção. Olha o chute. E a defesa do Rato, que defesa também. E a diferença do goleiro, né? Não, o Gleidson faz uma bela partida, mas o Rato, não só hoje, né? Quando ganhou o cinturão, foi decisivo no último momento. E aqui, mais uma vez, na disputa pelo cinturão, duas vezes na reta final, você tem um goleiro que você confia. Você sabe que o cara pode estar, finaliza muito bem, mas de longe você tem um goleiro que passa muita segurança. E aí essa segurança vai ser necessária. Diga! Nem
nenhum roteirista teria escrito um roteiro tão bom para essa partida como esse. Aquele tempero que eu falei dos goleiros vem à tona agora. E é legal a gente falar sobre o Rato, porque o Edinho já venceu duas partidas na X1 Brasil, vencendo no shootout. E o Rato vem se destacando muito nisso. E o Rato, quando jogou com o Deco Pitbull, que é outro atleta da Bet22, contra o Paçoca, se deu bem quando foi hora de shootout. Vamos ver quem vai levar melhor. Leidson, Rato, Edinho ou Paçoca. Vamos então para o shootout para decidir esse cinturão. Alguém chega mais inteiro na sua opinião? Bolt. Eu acho que o Edinho tá mais inteiro pro jogo. Acho que tá mais centrado, né? Cabeça tá mais boa porque o cansaço, como o Souza falou, o oxigênio não chega no cérebro e às vezes a gente não consegue pensar direito. E agora ó, o cansaço que eu tô falando aí. Não consegue nem ficar em pé. Sim. Não. E leva vantagem, né? O Edinho leva vantagem, como o próprio menino falou, que ele veio de duas decisões, assim, sim, por pena, por shootout, né? Então você leva vantagem. Já o Paçoca leva um pouco de desvantagem, porque ele já teve nessa situação e perdeu. E nessa hora passa o filme na cabeça do cara, não tem como. Por mais concentração que você esteja, passa o filme. E Souza, né? E aí você pode falar também, né? É, o momento, o Paçoca tava com o jogo ganho, era o campeão até um minuto e meio atrás. Eu acho, até pelo que aconteceu no final do jogo, eu tô torcendo pro Paçoca, mas vai dar. Eu tenho quase certeza que vai dar o time. O chute que ele deu, a bola passou embaixo da perna do goleiro. O último lance do sorte jogo. De campeão. Sorte dois, de né? campeão. Dois debaixo das pernas, né? É, duas bolas, né? Quase do mesmo jeito, uma de perna esquerda, outra na perna direita. O Paçoca teve o jogo na mão. Se ele fizesse isso que ele fez no final, de cortar e chutar e fazer o goleiro estar defendendo a bola, seria muito melhor para ele, descansaria mais. Mas quando ele foi fazer, já estava 3-3, aí agora vai para quem tiver mais tranquilidade nessa hora, né? Sem sombra de dúvida, vamos ver o que a galera tá achando aí, Folha, a galera tá achando quem vence no chat, agora o povo fala com a gente, na Cazé TV, vamos... Pro shootout, ó, informação que chega pra gente aqui, é a Cazé TV empata o jogo. Tem que acreditar. Empata o jogo na final da Copa Sergi. 2-2, tem que informar pra gente quem fez o gol. O primeiro, temos a informação do chat. Sim. Fontes confia, né? Sim. E vamos ver se daqui a pouco sai a informação. Muita gente torcendo pro Paçoca, hein? Torcida maior pro Paçoca? Torcida no nosso maior chat? Pro Paçoca no chat. Então... Pessoal, tiver aí, manda mensagem pra gente, pra quem vai a sua torcida agora, hein? Manda aí pra gente nesse shootout. Quanto tempinho pra dar uma descansada até alinhar tudo pro shootout, hein, Bolt? Geralmente... Uns 2 minutinhos ali pra dar uma respirada pra ir bem pro shootout. Muito bem. Explicando a regra, são 2 shootouts, é isso? 2 shootouts. E frisando aqui, o Paçoca perdeu 2, né? Isso é verdade também, né? Tem essa ainda, o psicológico no jogo já fica meio abalado, né? Levou pro shootout, perdeu 2. É. E aí a gente tá vendo imagens pra você. Esse foi o primeiro gol do jogo, o Etinho conseguindo o gol, comemorando bastante. O Paçoca foi muito bem no jogo também, ó. Esse foi o chute cruzado que ele acertou, que chute. Chutasse, chutasse. Pegou o goleiro andando, como o Bolt falou, ele não espera o goleiro posicionar. Quando o goleiro tá andando, ele bate. Aí pega o goleiro desprevenido. Pegou o goleiro desprevenido. Aí a gente tá vendo lances entre as pernas. O Paçoca é muito rápido, é muito habilidoso, chamou a galera. Depois ficou caído um tempinho, teve um pequeno problema no jogo. Tá aí o Etinho com muita força, perdeu muita chance também. Fez esse belíssimo gol tirando do goleiro, comemorando. Tá aí a força do cavalo de aço. E o homem é forte, barbaridade. E esse foi um golaço também, foi, né? Mudou a opção da batida, Souza. Bateu em cima, né? Bateu de esquerda. Tem aquele negócio de posicionar o corpo pra você bater de direita. Foi lá, ó. Então vamos lá, vamos. E agora, hein? Pro shootout. Primeiro shootout agora para Etinho. E o gol! Eu achei estranha a ação do Gleison. Ah, ele falou que não ouviu. O Gleison tá reclamando que não ouviu o apito, hein? Olha aí o que acontece. Gleison, pelo amor de Deus, vai na bola, irmão. Não ouviu, a bola saiu, pega, depois resolve o que vai fazer. Oh. Ficou com o vacilômetro ligado. É, eu entendo que se ele não ouviu, ele fica ali. Mas o cara tá correndo na sua direção com a bola, irmão. Mas vai na bola. Mas ele induziu o Etinho ainda.
Você viu que ele foi para um lado e já tinha um bateu aberto. Fica a discussão do Gleidson com o árbitro. Que ele não teria escutado o apito do Alan Jesus. Eu acho que quem apitou foi a menina que tá ali na linha de shootout ali. Acho que não foi nem o Alan. O Alan tá pra ver o goleiro na linha. Que discussão agora, hein? Pra deixar o clima ainda mais nervoso. Pra ficar ainda mais tenso o jogo. E aí? O juiz... Tá aguardando a definição. É. Eu tô tentando ouvir o que o pessoal de lá tá falando. Tá falando a mesma coisa que a gente. É. Porque quem apita não é o árbitro que apita a saída ali? Não, é a menina que fica de costas. A menina que fica de costas fica na linha do shootout. E o Alan tá vendo o goleiro, porque se ele pegar fora da linha, aí é pênalti, né? Ou ele deve ficar de olho pra ver se se o goleiro... o batedor não sai antes, né? É. E depois ele olha pra ver se o goleiro não sai. É, na verdade ele fica olhando pra ver se o goleiro tá com o pé em cima da linha, né? Tá. O Paçoca tá chegando agora. O Paçoca tava onde? Tava lá no fundo, tava lá descansando. E ele vai pro seu shootout então, pelo visto. Vamos lá. Seguimos então. Tá lá. Então, concluiu o primeiro. O rato foi ali, né? Falar boa sorte, amigo. É. Espero que você consiga converter, fazer o seu melhor. E vamos então para o primeiro shootout agora do Paçoca. Vamos para o shootout agora. Paçoca o primeiro dele. O Etinho converteu o dele. E temos shootouts na Copa Sérgio também, hein? Que isso. Vai o Paçoca! Belíssima ação ali do Rato! Pede o VAR. O Rato na interceptação certíssima! Eu acho que foi dentro da área, hein? Foi dentro da área. Dentro da área. Eu achei que foi dentro da área. Tô achando que ele tava... A bola tava fora ainda. Dentro da área. A bola dentro tava da área, fora. Em cima da linha. Em cima da linha, né? Em cima da linha. Olha lá. Em cima da linha. É a belíssima ação agora do goleiro. Foi o que eu falei. Rato. Ele perdeu dois shootout do mesmo jeito. Do mesmo e perdeu o terceiro. Definição. Do mesmo jeito. Exato. Mais uma vez. Agora, a repetição aqui na Cazé TV. Olha só. Em cima da linha. Em cima da linha, hein? Pra mim legal, Alan. Alan, pra mim legal. Se fizer, já era, né? Se fizer, acabou. Etinho. Pode ser o gol do cinturão. Etinho agora sim autorizado pra bola. Na trave. Tem um rebote. Pegou. Perde a chance o Etinho! Agora é o seguinte, o Paçoca precisa fazer! Olha só o Etinho, buscava o ângulo direito e a bola pega na trave! E ligado no lance o Gleidson, né? Muito ligado, ó. Ficou à espera, a bola volta, o Gleidson dá um tapa. Reflexo, ainda né? Corre pra ficar com ela! Precisa fazer o Paçoca! Precisa converter o Paçoca. Agora sim, autorizado. Paçoca pra bola. Defendeu o Rato. O cinturão vai para Edinho. O goleiro Rato sai de maneira brilhante. Faz grande defesa. Vitória no shootout, vitória de Etinho no duelo contra a Paçoca. O cinturão é de Etinho Bolt. Bela defesa o Rato aí. O Rato tá vindo numa crescente muito grande aí. Pegando bastante shootout em vários jogos, né? Hoje pegou 4 shootouts do Paçoca. Falei ainda que o Paçoca foi com a
com a cabeça meio conturbada ali pro shootout, porque já tinha perdido dois, né? Aí vai pro shootout, decisão de shootout. Era óbvio que ele não ia fazer o gol no shootout ali. O goleirão cresceu na hora certa, Chouza! O cara que perde quatro shootouts, ele não quer ser campeão e toma um gol no final do jogo. Infelizmente, teve melhor no jogo, foi melhor, mais habilidoso, criou mais oportunidades, teve mais chance de ganhar o jogo, mas eu falei, quando foi pros pênaltis ali, o cara foi campeão duas vezes, o goleiro já conhece ele, então o goleirão lá ficou esperando, tudo contribuiu para que o Edinho fosse campeão, né? Então ficou na mão do melhor goleiro, do cara que fez a diferença no jogo todo, conseguiu entrar na mente do Paçoca e defender quatro shootouts, três da mesma forma. Sim. E um ele acertou em cima do goleiro. Às vezes você tem que tirar um pouquinho, né? Mas assim, é aquilo que eu falei, o atleta quando ele passa em algumas situações, que ele chega naquela situação, volta o filme lá atrás. Você pode ver, ele todos os três ele tentou fazer a mesma coisa e o outro ele acertou em cima do goleiro. Bama tá falando, diga! Raoni, emoções à flor da pele. O primeiro e, por enquanto, único a defender o cinturão chama-se Edinho da Paraíba. Tem que respeitar. A gente trabalhou muito a semana todinha. A semana não, o ano todinho. E tem que respeitar a data de 22, pô, 12 jogos, 12 vitórias. Falaram muita merda aí, dizendo que a gente não ia conseguir, mas tem que respeitar. E outro, tô mandando um recadinho pra geral aí, da X1 Brasil aí, ó. Todos os jogadores, tem que ralar muito pra ganhar, mano. É chegar aqui, vou gritar e vou ganhar. Tem que ralar, tem que respeitar. Beto 22, Paraíba no topo. É isso aí, o vencedor da partida é o Edinho. Tem um cara, Raulinho, que eu tenho certeza que quer falar um bocado de coisa aqui nessa câmera. Alexandre Alcântara, o rato, o microfone e a câmera da Cazé TV são seus. Você é o dono do cinturão. De novo! Primeiramente, boa noite. Queria agradecer a todos aí da favela do Vidigal pelo belo evento. E glória a Deus, a gente saiu vitorioso. Agora vamos falar um pouquinho sobre o jogo. Ouvi falar que goleiro não era importante na modalidade desse mesmo jogador. E hoje eu mostrei. E foi eu que peguei o chulado dele. Não uma, mas duas, três vezes no jogo. Pra mostrar que quem manda é a gente. Paçoca, eu disse a tu que tu é meu goleiro, não é jogador. Tem uma dancinha pra tu aqui, ó. E tome dancinha. E tome dancinha de TikTok. Joga docinho, boneca. Esse é o rato. Vem cá, rato. Vem cá, filho. Que tem uma palavra. Essa pra é a resenha. Chegou a hora da entrega do prêmio craque do jogo por Esportes da Sorte. E se goleiro não é tão importante, você é o craque do cinturão, papai! Somente! Agora corre a caixa, quem quiser aí. Vai pegar um muro de Berlim agora. Deixa eu falar com um cara que é extremamente importante, que é Mikael, presidente da equipe da Bet22. Mikael! Falaram muito, o Paçoca falou que fundou a tua equipe. O Paçoca basicamente disse que era teu sócio, que se ele não tivesse jogado na Bet22, a Bet22 estaria esquecida, ninguém ia lembrar. Agora é tua vez. Se Paçoca é meu sócio, eu tenho que dar o resto da empresa Edinho, né? Acho que a partir de hoje, ninguém vai mais chegar no Instagram e tá falando nada, quer cavalo manco, porque todo mundo viu que foi por mérito. Foram 13 minutos faltando e o jogador não aguentava mais jogar. Então é mérito do nosso atleta, é mérito de China, é mérito de nossa equipe. Então a partir de hoje, vão todos pro Instagram e parabenizo nossa equipe. E eu tenho um recadinho, viu? Gosta do TikTok, né? Aí tem uma musiquinha que diz assim, ó. Eu tô no Vidigal, no Rio de Janeiro. Paçoca, tu é muito pipoqueiro! Recado tá dado. Tá na hora do Ney Silva, nosso pioneiro, entregar o que é seu, irmão. O cinturão é dele. É Tio da Paraíba. Ele é o dono. É o 01 da parada da X1 Brasil. É isso aí, Raul. Obrigado por tudo, galera da Cazé TV. Mais uma transmissão maravilhosa. Mais de 100 mil aparelhos conectados simultaneamente aqui. X1 Brasil, bora! Que festa maravilhosa!
maravilhosa festa. E é isso. Legal no Vidigal, no Rio de Janeiro. X1 Brasil brilhando. Mais uma final de cinturão espetacular, merecida. E também a premiação ao Rato, que foi sensacional, né? Premiando uma grande figura dessa decisão, goleiro importantíssimo. Importantíssimo. E ó, seguinte, hein? Acabou lá, a Cazé TV ganhou no Shootout. A festa é emocionante pra você curtir, tem invasão de campo e tudo mais. E a gente daqui a pouquinho volta mostrando essa festa também pra você. X1 é na Cazé TV. Vocês já repararam que tem aparecido uma bet nova todo dia? Vai dizer que você não faria uma bet? Porque a bet faria. Mas só Bebeto Bet e a bet do Bebeto! E a bet Jamaica tem um jamais! E se todo mundo tem uma bet, tá na hora de conhecer a bet de todo mundo. Esportes da Sorte, o melhor de cada bet e muito mais. É entretenimento puro! Então não esquece, Esportes da Sorte é muito mais que bet. E com a líder no 5G, ela faz fit com infinitas possibilidades. Faz a gente compartilhar todos os momentos. Conecta todo mundo ao mesmo tempo. E cria experiências únicas. Com 5G da TIM, a música não para. TIM, imagine as possibilidades. Madrugada no plantão, depois da balada, chegando em casa morta e acabada, que vontade dá. Pede fuja. Eu estudando no vestibular ou na TV pra maratonar, se a geladeira não tem nada lá, que vontade dá. Pede fuja, pede fuja. Ai, fuja. Cazé TV, uma festa maravilhosa do X1, festa do futebol, sempre uma maravilha, com sempre também uma transmissão de extrema qualidade aqui da Cazé TV. Bom demais, né? Você curtiu grandes jogos do X1 Brasil. Bolt, valeu meu brother, até a próxima. Valeu. Até a próxima, obrigado aí pelo convite, tá com vocês aqui, uma honra. Souza aí, ídolo aí, com o Paulino Rocha aqui. Ei, que é isso, então... Tá em casa, irmão. Tá em casa total. A gente vai mostrar a festa, hein? A festa da Cazé TV. O Casimiro Miguel vai falar pra gente. Tá falando nesse momento. Tchau, Showza. Tchau, irmãozão. Tchau, meu brother. Tchau, Folha. Valeu demais. Fica com a festa da Cazé TV agora. Bora. Pra você. Valeu, valeu. Cazé TV é campeã da Copa Sérgio. Mostre o melhor da Leste. Vambora. Quem não se emocionar agora é maluco, beleza? Cara, lágrimas correm sem você querer. Tá todo mundo emocionado, eu sou apaixonado por um homem. Esse homem é Casimiro Miguel. O homem tá todo molhado, mas ele tá feliz, porra. É, cara, a Cazé TV é um projeto de amigos, cara, como eu tava falando, foi mal, é ali. É onde? Foda-se. A Cazé TV é um projeto de amigos, cara. E a gente transmitiu uma Copa do Mundo com amigos, a gente transmitiu o Campeonato Carioca com amigos, a gente transmite o Campeonato Brasileiro com amigos, a gente faz a porra toda com amigos, pro bem e pro mal. E hoje a gente ganha uma Copa Sérgio com os amigos. Eu acho que isso que é mais especial. E é isso que nos diferencia dos outros. Não que os outros não tenham amizade também, mas a gente olha no olho um do outro e a gente chegou aqui junto. E a gente vai continuar junto. Então, pô, pelo Marquinho que tá aqui, com a família dele que veio ver, com o Alanzinho que joga pra caralho, que é meu irmão desde sempre, com o Pandinha que, porra, vida inteira comigo, o Beltrão que tá em casa, Belt, te amo, irmão, Matola, família de todo mundo tá aqui e a gente tem esse diferencial, então eu tô feliz pra caralho, foi, não entendi ainda o que aconteceu direito, mas tô muito feliz, muito obrigado, obrigado a galera que tá vendo a gente também,
que também são amigos, que também fizeram a gente chegar onde a gente chegou hoje aqui. E é isso, tamo junto e é nóis. É foda pra caralho fazer parte dessa família, tamo junto. Muito obrigada. E olha, daqui a pouquinho eu volto com o craque, com ele. Presidente, sou eu pra falar aí. Ah, é? Tá bom, mas eu não vou falar com ele. Vou chamar daqui a pouquinho o